Hoje, pessoal, estamos aqui com o filme de Sentinels Dragon Block Deuses. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, peço pipoca, seu refrigerante, já digita um aí embaixo, fechou? Então, bora pro vídeo. Essa é a Terra. Para moradores de outros planetas, esse lugar é bem pacífico. Mas para quem mora nele, sabe que existem guerreiros com poderes inimagináveis. Os deuses, sabendo disso, mandaram seus substitutos para a Terra, na intenção deles treinarem e se tornarem os guerreiros mais fortes do planeta. Assim, eles poderiam virar deuses! Gente, tranquilo, é o seguinte, hoje estamos aqui para iniciar uma nova série. E hoje estamos aqui com a nova série que é Dragon Block Deuses. Então, gente, vocês viram o trailerzinho maravilhoso juntamente com a intro bala, zica do baile do Jay Jones, né? Então, já vai deixando o like aí e comenta aí embaixo o que, é que vocês acharam da intro, na verdade, né? Então, vai lá e comenta, tá bom? Gente, é o seguinte... A série é Dragon Block Deuses, porque somos deuses enviados aqui na Terra pra aumentar nossos status e ser dignos de, como é que eu posso dizer, ocupar o cargo dos nossos chefes, né? No caso, os deuses lá de cima, entendeu? Então somos projetos de deuses, a gente veio pra Terra pra treinar, pra ser deuses melhores. Para de tirar esse rabo na minha cara, menino! Ficando esse rabo na minha cara aqui, ó. Eu tô querendo falar com os esquisitos, deu até vontade de espirrar, misericórdia. Ó, gente, é o seguinte, hoje pra iniciar essa série, tô aqui com o Fenex, Renan e BK, porque, meu queridão, o negócio vai ser zica do baile. Somos quatro deuses, né? Somos quatro deuses, e nós quatro iremos disputar pra ver qual vai ser o melhor deus, né? Então, vamos selecionar aqui, ó. Eu serei Super Saiyajin, galera. Eu serei Super Saiyajin, mas vou me criar aqui, ó. Como, deixa eu ver. Vou me criar aqui com outra... Tenshinhan. Outra coisa. Que Tenshinhan, mano? Fecha a cara. Eu quero ser Saiyajin também, Johnny. Deixa eu ser Saiyajin. Não, você não vai ser Saiyajin. Não, você vai ser humano. Você vai ser... Esse humano. Ah, vamos fazer o seguinte, ó. Eu quero fazer... Não. Ó, eu quero fazer um negócio mais pra frente, né? Então, eu vou fazer o seguinte. Renan vai de Ralph Saiyan. Ralph Saiyan. BK vai de Arcosiano. BK vai de Arcosiano. O quê? Pode reclamar, bichinho. Johnny, se você não me der Ralph Saiyan... BK, se reclamar é pior. Não. O seu microfone Renan, vai explodir. Renan vai de Ralph Saiyan. BK vai de Arcosiano. E Fenex vai de... Namekoseidin. Pronto. Beleza, então tá bom. Pronto, virei o meu já. Tadinho do coisa aqui. Calma aí, vó. Oxi. Como eu sou um deus, Deus tem olhos dignos de deuses, né? Não, peraí. Arcosiano sou eu. Brabo. É, tu fica arcosiano, besta. Eu, como aqui, né, estou representando como se fosse o Goku, já estou pronto, galera. Já estou pronto. Sou Saiyajin. Ah, Renan, uma pergunta. Você sendo Ralph Saiyan. Eita, Pet, quase me crava de humano aqui. O quê? É, você sendo Ralph Saiyan, você pode fazer uma fusão com o Saiyajin? Acho que sim, se eu não me engano, não tenho certeza. Você tem que ter certeza. Não é bem conseguido, de humano. Para de zoar o menino. Para de zoar. Eu sou mais forte que você. Oh. Nossa. Desafiou. Mas, ó, vamos concordar aqui. Vamos concordar aqui, gente. Combinou, né? Temos aqui ele de vermelho, né? Um arcosiano brabo com a roupa dele, brava também de Deus, né? Temos aqui o Renan, que é um Ralph Saiyan com carinha de bobo, né? Azulzinho. Temos aqui ele de roxinho. Arcosiano, brabo. Eu tô parecendo uma Duma, né? Olha aqui, Johnny, ó. Olha o tamanho das orelhas, parece as orelhas do Renan. E eu tô aqui brabo, como líder de vocês aqui, ó. Triste não, tô furioso. Ô, Johnny, eu tô me sentindo aqui fazendo cosplay de Renan, olha aqui do meu lado aqui, ó. Para de me bater, Pet. Por quê? Puxa, rapaz, olha aqui, nossa, BK! BK! O que foi? Cosplay de Renan mesmo, olha aqui do lado. Tá! Não! Caramba. É uma lapa de orelha. Mano do céu. Tá, mas gente, é o seguinte, nosso objetivo aqui, meus amigos, é virar deuses, né? Então a gente vai ter que fazer tudo pra se fortificar e virar um deus supremo aqui nessa Badarosca, né? Vamos aproveitar o negócio aqui, ó. Vamos embora, me segue aqui. Johnny, a gente tem que achar o Kami-sama. Ah, já achei, meu filho, vem comigo. Ô, Johnny, já sei aqui, ó, Johnny.
Ok. Não, esquece. Já sei o quê. Já tenho aqui, ó. Esquece. Não, não, esquece. Tá bom. Então esqueci já, esqueci já. Segue aqui, gente. Segue aqui, ó. Por enquanto, a gente não vai poder se enfrentar, né? Pra fazer um teste de poder e tudo mais. Eu porque... me trouxe mais no gorila pra dar uma tunda nesses dois, hein? Nem que falou isso aí. Gorila agora não. Não tem como. Não tem como. Tá, mas é o seguinte. Aqui a gente achou a torre do Kami, né? Eu tava pensando a gente se enfrentar, né? Só que, tipo assim, acho que não é bom não, porque assim que morre, vai lá pro céu, né? Lá no... Ema. Nossa, verdade. Lá tem que esperar muito tempo. É, o Ema, ele demora pra caramba e tudo mais. Então é meio complicado a situação, né? Então vamos subir aqui pra gente pegar uma sem zumbi e uma nuvem voadora, galera. Sem zumbi. Sem zumbi. É o quê? É um zumbi? Não é sem zumbi, não. É sem zumbi. É sem Ju. Não. Oxi! Oxi! É sem zumbi, né não? É sem zumbi, isso. Então, mas foi o que eu falei, gente. Semente dos deuses. Sem zumbi. É a mesma coisa pra mim, vai cagar. É um sem zumbi. Falou, eu fui subir a torre, eu caí. Falou, cara, que não sabe nem falar. Ó, BK, assim, em breve a gente vai enfrentar um negocinho que parece você aqui. Ô, Renan, fala comigo, meu querido. Não parece o Saiba Minha Criança? Pior que parece mesmo. Mano, como é que sobe aqui? Vocês estão falando? Você. O Goblin. Saiba bem. Ah, passei. Ah, o Saiba bem. Renan já tá transformado em bicho aqui, ó, aqui, Johnny, ó. Ele olhou pra lua, aqui, ó, do tamanho das orelhas. Como assim? Não é possível. Ah, nossa, como é que ele foi parar ali o BK, gente? Nossa, o bicho tá lagado, hein, velho. Meu Deus, já peguei aqui mais coisas já, gente. Meu filho, agora que ele percebeu que ele tava caindo. Mano, é possível. Meu Deus. Johnny, vem comigo. Lagado pouco. Pula, não, Johnny. Oxe, eu levei dano? Levou, né? Mas por que eu levei dano? É porque vocês não têm o fly ainda, rapaziada. Ah. Ué? Quando vocês têm o fly, daí vocês não tomam banho. Ó, o novo bioma ali, ó. Gente, esse mod aqui do Dragon Ball atualizou, galera. Tá muito zica. Tem umas coisas da hora, não tem, Renan? Que a gente tava dando olhada aqui no negócio. O negócio ficou zica aqui, hein, galera. Só que meu, digamos assim, Johnny, meu chakra tá acabando. Não é chakra, não é kibu. Tô zoando. E ele disse que é fã de Dragon Ball. Eu tô zoando, rapaziada. Chakra. Não, falou chakra. Nossa, o ruim de Dragon Ball C e de Naruto C também, que gasta... Muito ki ou chakra no início, velho. Porque chakra. Você aperta R. É, porque eu tô falando. Chakra. Eu me referi aos dois, não sei se vocês ouviram, não, né, bando de burrão. Usa o chakra e vai, Johnny. Não lança o Rasengan. É, eu vou usar pra dar um tapa na sua cara com potência. Como é que é? É isso mesmo. Eu também não vou deixar aqui o. Menino Jeff, imagina com um tapão na cara. Ah, BK, por que o BK vai entrando na frente pra pegar os negócios, mano? Só tinha uma maçã. E isso aqui, ó. Só. Pode ficar pra você. Vai ficar pra você, porque aqui, ó. Ah, então me dê. Aqui de início, vou fazer logo minha primeira missão, galera. Não sei vocês, eu quero pegar. Eu quero pegar. Poxa, mas nem aqui eu tenho mais. Como é que eu vou fazer a missão? Aí já é um problema seu, né? Ô, Johnny! Olha aqui o que tem na frente. Tem vários BK aqui, filho. Tô enfrentando vários BK. Calma aí. Ah, engraçadão ele, hein? Calma, BK. Calma, fica tristão. Faz essa missão de Johnny, vocês sabe logo aí. Que eu achei? Oi, fala. Sabe o que eu achei? A nave. Nossa, eu tô vendo! Você achou a nave? A nave não. É a do Bob G. Isso daí é a nave do Bob G. Meu Deus. Deixa aí que depois a gente vê isso aí. Calma aí. Calma, matei aqui. Nossa, misericórdia. Mano, é muito ruim, velho. É muito ruim quando você tá no início, velho. É muito ruim, velho. Ô, Johnny, a gente tem que ir atrás, né, daquele bioma de dinossauro logo. Sai. O Durstorn. É esse mesmo. É o Durstorn. Vai, filho, morre, Pet. Mal elemento. Morreu. Completei a missão. Vamos ver. Tu protege. Tem muito bicho atrás de mim, eu não consigo completar. Tá bem cozidinho. Galera, cala a boca aí, Lagartixa. Galera, temos um problema aqui, fi. Qual é o problema? Eu acho que eu vou ter que colocar uma config, por quê? Porque eu enfrentei aqui e eu não ganhei nada.
Mas nada de TP, galera. Depois eu configuro pra ti, John. Eu sei configurar essas coisas aí. Mano, eu não ganhei nada. Não. Mano, eu ganhei 21 de training points, velho. Mano, isso é horrível, galera. O que a gente faz com isso? Vocês estão muito fracos, gente. Vocês estão muito fracos. É, parece que é a primeira missão também, né, John? Tu quer o quê? Mas mesmo assim, as outras missões não dá tanto, dá? Vocês são fracos. E isso é a verdade. Eita! Ai, John, socorro! Nossa! Você tá enfrentando o Raditz aqui? Eu que tô enfrentando. Ah! Meu Deus, o pessoal já tá direto com o Raditz, rapaziada. Claro, somos deuses, né? A gente não pode hesitar, não, meu filho. Não, mas aí você... Tô morrendo. Vocês são deuses, mas estão morrendo pro Raditz. Eu tô morrendo pra saibamento. Ele nem tocou em mim ainda. Por sorte. Ai. Pera. Eu vou morrer. Eu tô quase morrendo pra ele também, mano. Pera aí. Mano, eu vou derrotar ele nesse primeiro episódio, eu tô nem vendo. Ah, mas boa sorte. Toma. Matei! bravo demais, galera. E eu tenho um Scouter agora, como é que usa o Scouter? Deixa eu ver, controles... Cadê? Bota na cara. F4? Ah, tu não disse isso. Mas é, tem que botar na cara. Aí, ó, tô usando o Scouter, galera, que massa. Deixa eu ver seu nível de poder, vem cá. Não, eu tô matando meu Cyberman. Vem cá, Fenex, vem cá, deixa eu ver se você é mais forte. Nível de poder do Fenex é... Quanto que é o nível de poder dele? Fica parado, Fenex, fica parado. Calma. Meu Scout quebrou, é mais de 8 mil, André. Engraçado. Mas o meu quebrou, olhando pro Fenex. Não, oxi. Fenex, é meu Cyberman, sai. Ó, eu matei o Raditz aqui, galera, deixa eu ver. Mano, 29! Renan, não tem como. Depois eu configuro pra ti. Como é que a gente vai fazer isso, galera? É muito fraco, mano. Eu fiquei muito fraco com isso, velho. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. O BK, você matou meus bichinhos. Faltou um só pra eu completar. Eu quero fazer um teste aqui. Caramba. Deixa eu ver se eu consigo. Apareça. Poder supremo. Oxi. Ah, não. Pera. Uou! Oxi, é pra ser mesmo? Uhul! Virei vem, Johnny, macaco, vem, Johnny, briga de macaco. Pega! Ozaro! Ai, eu vou morrer! Vem. Calma, vou morrer. Para. Pega! Vem. Tom. Vem, Johnny, vem, caramba, Johnny. Ali, vem, Johnny, vem, Johnny. Bichão. Vem, Johnny. Oxi. Vem. Toma. Parou. Eita, nossa! Parou. Muito poder. Cadê? Eu não viro nada, não é? Oi? Ah, você vira. Você é fraco. Eu viro é peste. Você vira jacalé, que nem o Renan. Jacalé. O jacalé. E o Johnny vira até um rato. Impossível, eu sou um saiyajin, eu sou um deus, meu filho. Como é que é? Eu sou um deus. Olha lá, me transformei. Olha lá, Renan, eu tô com a cara de mal aqui, fi, ó. Já tenho cara de tipo essa. Ó, vamos pelo rosto, ó. Ó, vamos lá. Renan, tira esse R. Ó. Renan é o deus bobo. É o deus idiota. Não, eu sou o deus alegre. Eu sou aquele deus que é feliz. Deus bobo alegre. Deus bobo alegre idiota. Toma, mata aqui... e sabe também, vai. Sai, caramba! Brotou sangue. Temos aqui o Fenex. Temos aqui o Fenex. Que o Fenex, ele é. O deus. Ele é o deus Piccolo, tá ligado? O Piccolo é sério, só que o Piccolo é fraco também comparado às outras pessoas. Então você. Então você é o deus Piccolo, o deus sério, né? O BK, ele é o deus pilantra, porque ele tem cara de pilantra. Deus pilantra. Eu sou forte. Que forte, meu. Você é mó fraco. Deus pilantra. E você é o quê, Johnny? Meu filho, eu sou Deus poderoso. Cara de sério, eu sou tipo o Vegeta, mano. Olha a cara dele. Eu sou tipo o Goku quando tá no instinto superior, meu filho. Olha lá. Olha lá, eu sou o mais forte aqui da parada, filho. Do nada saiba bem aqui, minha gente. Meu Deus! Do nada saiba bem aqui. Quem foi que colocou essa peste aqui? Do nada. Ó, gente, vou dar uma olhada ali. Eu vou dar uma olhada ali naquela casa lá que vocês encontraram. Eu vou lá ver. Pois vá lá. Tô indo mesmo. Pois vá. Ah, eu tô indo, meu filho. Eu tô indo já. Cala a boca, oxi. Saiba bem. Saiba bem. Tá, gente, eu tô aqui já. Tô aqui, deixa eu dar uma olhada.
Ah, tô descendo aqui. Mas antes de descer ali, eu vou pegar um. Tu não vai conseguir nada, menino. Um pouquinho de madeira. Eu quero ver o que tem lá, meu filho. Quero ver eu jogou o Dragon Block. Eu acho que tem um Babidi só. Já joguei sim, menino. Joguei muito antes de você, meu filho. Na época que eu joguei, você nem tinha. Você nem tinha computador, meu filho. Você nem tinha na época que eu joguei. O que? Sem Jubim? Sem Jubim. Ah, sem Jubim, vai, Hashirama. O cara saiu de falar. Vai lá, Lau, vai lá, Lau. E qual é o nome daquele lá, o inútil lá, o Renan? Tenshinhan, né, Tony? Não, é o Yantia. Yantia. É o Kuririn. O BK parece o Yantia, fi. BK é o Yantia daqui, rapaz. BK é o Yantia, o BK é o que mais? O BK é o. É o Cyberman. O BK é... É o Babidi. Nossa, Babidi. Johnny é o Daburá. Fênix chamou. O Fênix chamou. Não, BK. Não, BK. BK, o Daburá é o Renan. Nossa, Renan, o Fênix chamou. Daburá, doidinha. Sou aqui, ó. Ralph Sainz. Tu vai ver, eu mato um que eu vou te dar quando eu conseguir, meu Deus. Ó, galera, desci. Minha forma digna. Tô vendo que eu na moral, sabe. Agora que eu vi, eu não vou pegar Espírito Superior, não vou pegar Super Saiyajin Blue. Mas oxe, BK, tu vai ter dourada. Você tem o dourado, o Freeza dourado. Ó o Babidi aqui, ó o Babidi aqui, igualzinho você. Então, Arcosiana, eu acho bom que tu... Eu acho que tu vai te dar um pouquinho mal, porque a única forma que tu tem é gigante, ela é horrível. Para, a gente vai descobrir uma forma nova pra ele ficar forte, cara. Ai, Johnny! Galera! Aqui na frente tem o Deus Johnny. Galera, não tem como colocar bloco aqui embaixo? Não, não. Putz, desceu aí, Johnny! Vou dar TP. Coitado! DTP. Ai, cuidado pra eu cair no buraco. Ele caiu no buraco de novo. Cheguei. Tô aqui de volta. Aí. Olha aqui, Johnny, ó. Ah. Aqui, menino. Pra cá atrás. Ali, lá atrás, lá voando, lá, ó, na nuvem. Cadê, aqui, gente? Ó. Pra você. Cadê, aqui, gente? Menino. Nossa, eu comecei com um pack de pão, mano. Comecei um pack Johnny, de pão. É pra cá, menino. Não tô ali, ah, ó. Tô vendo. Ah, Dearthstone já? Ó, é ali, ó. Tá. Mas eu vou fazer isso agora não, fi. É a próxima missão. Se o Raditz foi difícil pra Pest, imagina os outros, que a gente não tem nem poder pra isso. Ô, Pest, mau elemento. A gente mata um dinossauro. Ah, pra pegar carne, né? É. Verdade. Tu acha, John? Gente, faz um, dois anos já que eu não jogo essa Pest aqui, gente. Não, que eu jogo antes de você nascer. Eu jogo mesmo, só que eu fiquei um tempinho aí sem jogar, meu filho. Coisa assim, bora logo. Mas acho que o Piccolo, hein? Seu Piccolo vermelho aí. Ah, é o seguinte, BK. Pra falar pra você, o Fênix não foi o zoado do último vídeo, viu? O zoado nos comentários foi você, meu querido. Todo mundo tava comentando. Hashtag Saibamen, meu filho. Ah, Saibamen. O Fênix tá aqui, ó. Ó, vacilou demais, ó. Tu, rabada. Ah, nem machucou, meu querido. Nem machucou. Mano, o pior é que no último vídeo, eu tava começando... E o BK ficou balançando o rabo na minha cara, velho. Que merda. Eu fiquei bravo na hora. Tamo aqui, Renan, tomei essa carnezinha pra você. Vem aqui, Fênix. Tamo aqui também, ó. Pega aí ele pra você. Pulou pro Fênix. Tamo aqui, BK. Tamo aí pra você. Oxe, me respeita. Eu quero três. Oxe, que negócio que é essa? E só um, Johnny? A proteção. Que um? Eu te dei 16, fi. Ah, é. Ué! É de 16. Mas, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês o que aconteceu, né? O Renan, ele mexeu na config, a gente ficou confuso sem status. Eu não sei porquê, mas eu acho que é porque ele mexeu na config lá e tudo mais. E agora, aqui, ó, super forma, já tá ali 10 mil de TP pra gente pegar. E se eu vir aqui, ó, concentration, a gente pode clicar aqui e conseguir bastante TP. Então, essa concentração tá muito boa, Johnny. Eu concordo, hein? Gente, vocês estão com 10 mil? 10 mil? Oxi. Como assim? O meu tá 40 mil. O que que onde? Tá 40 mil, menino? Oxi, não, na hora pra pegar a transformação. Ah, o meu tá 10 mil. Ah, o meu tá 10 mil. É porque a Corsiana fica mais fácil. Ou mais fácil. A sua é mais fácil. A sua é mais difícil, mais forte também. Ô, BK, não adianta nem se reclamar. E eu que não tenho transformação. Relaxa, Fênix, você é um deus. Fênix, olha pra mim, Fênix, você é um deus. Você vai conseguir Fênix, tu tem uma transformação forte. Você vai conseguir uma transformação forte. Você é ruim, você vai não vai conseguir. Vai conseguir. Para de ficar zoando. Eu vou matar esse menino. Calma, não vamos brigar, não vamos precipitar.
Olha, é o seguinte, eu peguei aqui 40 mil de TP, né? Então eu vou dar uma upada aqui nas minhas coisas, né, gente? Pega. Não sei o que vocês vão fazer, mas eu acabei pegando aqui. E eu vou upar minhas coisas sim, porque eu preciso, entendeu? Eu preciso upar minhas coisas. Vou me também D também, né? Porque eu sou desse. Ô, gente, precisa achar como é que é o tempo lá pra gente sair lá voando e pegar, como é que é, o potential unlock pra gente ficar mais... Mais forte, né? É. É, então eu tava pensando em fazer isso aí também, mano. Mas é o seguinte, eu preciso aqui fazer umas missões antes, umas missão. Ó, vamos fazer o seguinte nesse episódio aqui, ó. Vamos lá na torre do Kaiô, né? Do Kaiô não, do Karin, né? E a gente vai pegar, a nuvem voadora vai voar e vai chegar lá em cima e vai comprar o Fly, fechou? Porque eu não aguento mais ficar andando com essa nuvem voadora. Então, vai lá no Concentration e já pega aí os Potential Luck pra gente subir lá e pegar... o Potential Unluck e o Fly. Já pega aí o Concentration, galera. Consegui aqui pegar 45 mil. O que você tá rindo aí, o Cyberman? Potential Unluck! O que foi? Doido. Unluck é azar, mino. É Potential Unluck. Unluck. Ah, tá bom. Oxi, então. Quem fez o do Cyberman? Muita diferença. Oh, foi sem querer, John. Ai, Cyberman me deu uma surra aqui, Pert. Nossa, eu levei um dano da Pert aqui. Que o menino tá apanhando é pro Cyberman. Não, porque veio três de uma vez só e você me bateu, aí o Cyberman me bateu também e ele levou. Não mata nenhum. Vocês estão muito fracos, gente. Ah, mataram, velho. Agora vou ter que refazer a missão. Foi eu que matei, desculpa. Eu tô achando que esse Concentration tá muito roubado, acabei de pegar 200k de TP. Aí você já exagerou na situação, né, filho? Não, você se concentrou demais. Tá, aí, pega, essa concentração aí tá tendo. Esse aí se concentrou demais, esse aí já tá roubando. Espera, maneira no negócio, né, filho? Maneira tá um pouquinho no negócio, estamos aqui trabalhando em conjunto. Aí você sai muito na frente, como é que fica seus amigos, hein? Como é que fica? Ah, o pilantra! Cara, espera, não, é que na real, John, pode deixar, por causa que ele, tipo, ele é... Na minha cozedinha. Ó, vamos fazer o seguinte aqui, meus queridos, ó. É, Renan, vou precisar que você fique do bem, né? Você vai ficar... Já tô do bem, já. Você vai ficar do bem, porque assim, aqui temos aqui, ó. Temos o Golden, que no caso é aquele ali, né? O Golden Retriever, tô brincando. Tem aqui o Golden, né? Que é o BK, que ele vai virar o Golden. Temos aqui o Blue, que vai virar o Blue. Eu vou virar o Rosé. E esse daqui... Fenex, os deuses vai te trazer uma forma nova, entendeu? Pare de rir dele, porque os deuses, como a gente é, ele tem uma forma nova, ele não é o simples da Meiko Sendi, ele é um deus. Então ele vai ter uma forma nova aqui na nossa série, entendeu? Ele vai ser forte também, você tem que parar de zoar seus amigos. Ô, BK, fica aí, BK, zoando ele. Eu vou fazer você ser o mais bosta daqui na nossa série. Ô, Johnny, eu tô achando que no nível que eu tô, eu sou mais forte que ele. Nossa, venha, você vê se. Pelo menos eu tenho transformação. Ele tem também. Deve ser trouxa, ele tem também. Ele faz cuzão, né? Ah, mas eu também faço, oxe. Não, mas aí é... Mas aí você precisaria de outro Nameko sem... Ou Nameko não, é Arcosiano, né? E ele também precisaria também de outro Nameko sem ainda, não? É, mas aí eu acho que os únicos que vão poder fazer fusão aqui é eu e o... É eu e o Renan. Tá, mas gente, vamos lá na Torre do Carim. Vamos lá, que a gente vai precisar... Onde é que fica? Pra esse lado aqui, ó. Ixi, peraí, calma aí. Deixa eu só pegar minha nuvem voadora, porque eu não vou pra lugar nenhum sem minha nuvem voadora, galera. Calma aí. Eu vou marcar o waypoint aqui nesse lugar, porque eu não quero perder esse lugar aqui, não. Casa. Aqui é a nossa casa por enquanto. Aqui é a nossa casa por enquanto. Vamos lá, gente. Deixa eu pegar aqui, ó. Tá, bora, vamos lá. Johnny. Vamos embora. Ó o outro lá na frente. Você vê, né? Vocês estão indo pro lugar errado, gente. Não, você que tá indo pro lugar errado, meu filho. Você que tá indo pro lugar errado. Vai lá, Cyberman. Vai lá, filho. Vai lá do outro lado. É porque o mapa tava virado errado pra mim, mas tô chegando já. Mas sabe que o Namekozedinho aí que... Ih, fraco demais. Oxe, eu só... Ah, eu tô vendo aqui o Johnny e o Renan do meu lado. Cara, oh, vocês viram que a nuvem voadora mudou nessa atualização, sim, mano? Sim, tá mais bonitinho. Agora tá bonitinho. Ela se mexe, sim, mano. Tá muito zica, velho. Pelo amor de Deus. Tá, ó, vamos lá, ó. Gente, não esquece, tem que comprar o Fly. Tá ouvindo? Tem que comprar o Fly. E o Potential Unluck pra gente ficar mais forte. Beleza. Unlock, como o outro fala. Unlock. Unlock. Pronto, falei certo, menino. Pronto, deixa em paz agora. Tá, ó, no Karim, vende ou a gente vai ter que subir tudo, galera?
Não, o Karin não. Não, o Karin não. Ele vai ter que subir. Não, não. O gatinho, ele vende. Ele vende o Fly. Então, eu acho que dá, é bom a gente comprar. E o Potentiola que a gente compra lá em cima, né? Johnny, aproveita e pega esse Anzubim. Mas a gente não passa. Ah, não! Ai, não, Johnny. Labuga, Johnny. Ah, mano, eu pensei que ia dar pra passar ali. Vou ter que. Eu perdi minha nuvem. É só olhar pra cima que ela vai cair uma hora. Ah, sei, só ruim. Não, eu perdi mesmo. Perdeu? Ela perdeu. No caso, ela dropou, Johnny. Ele meio que. Ai, perdi a nuvem. Gente, vocês estão derrotados, tá? Que eu já tô aqui em cima, entendeu? Já tô aqui falando com. Quem é que. Mas quem tá aqui também? Eu. Oxi, sou eu, né, rapaz? Ah, vocês já estão lá em cima? Ah, eles estão lá em cima. Nossa, galera, é 30 mil, fi. Derrotado. Eita, que. Cara, essas coisas aqui, filho. Ah, acho que o único, único que vai poder comprar aqui é o Fenex, que ele pegou pra caramba. Ô, John. Caramba, não é 30 mil não, Johnny. É 300 mil. Meu Deus! Tá, vamos vai fazer concentrante pra gente comprar aí. É o que eu vi de relance, só olhei e vi que não dava pra comprar. Caramba, e vi... mano. Pensei que era 30 mil mesmo. Tá, mas vamos lá, galera. Vou fazer aqui o negócio pra fazer 300 mil, filho. Concentration. Concentration neles, galera. Agora a questão é aqui no bagulho. A gente vai ter que fazer isso e depois a gente não vai poder comprar o Potential Unlock lá, né? Se não perder a sequência, Johnny, tu vai multiplicar os TP que tu vai ganhar a cada clique. Aí vai Não pode perder a sequência, então? Não pode perder a sequência, tu tem 10 segundos. Oxi. Eu deixei bem OP. Beleza. Então a gente faz... Ih, eu perdi já, cliquei fora. Não, se tu clicar fora não tem problema. Já tô com 200 mil aqui, galera. Tô aqui com 200 mil. Tá, pega. Vai. 3, 1, tum, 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 tum. Tô vendo que o Johnny tá levando a sério isso aqui, rapaz. É pra levar a sério? É pra levar a sério, meu filho. Estamos aqui. Então eu vou ficar forte. Estamos aqui, meu filho, pra gente virar deuses. Você não tá entendendo? Oxe, então, eu já sou. Todo poder. A gente já é, mas a gente não tem o poder do deus. Entendeu? Ah, é. Isso daí, ó, eu brinco de deus com vocês. Meu querido, nem esse poder você tem ainda, meu filho. O Fenex também que é muito poderoso, o Fenex aí. Para de zoar o Fenex. Eu vou matar esse menino. Gente, pronto, tá decidido. Gente, comenta aí embaixo se vocês querem que o Renan... O Renan não, o tadinho do Renan ia sobrar pra ele. Então, se vocês querem que o BK seja o mais fraco da série, porque a gente vai colocar ele de um nível tão atômico que ele vai se arrepender. Ele vai se arrepender. Ah, mas eu vou fazer concentração. Vou fazer concentração até amanhã. Faça mesmo, porque a gente vai acabar com sua raça. Ah, tô voando! Se tu comprou o Fly, acho que sim, né? Nossa, Renan. Tá grosso assim, não? Quer outra? Tô voando, galerinha. Vou comprar aqui também. Caramba, eu não ganhei nada de TP, ganhei um. Oxe, você não fez com esse trecho? Não, é porque eu apertei no vermelho e meu TP caiu. Oxi. É sério? Aham. Uhum. Eu tava com 100k já, eu apertei no vermelho e ele caiu. Nossa, se tu clicar no vermelho, tu perde muito TP, muito mesmo. Sim. Nossa, é um tongão mesmo, hein, é um tongão. Cheguei, galerinha. Ei, Johnny, aqui ó, Johnny. Cheguei voando. Ah, moleque, ó, 3, 1. Pera. Mas que pet. Já toma. Tá difícil aí, PK. Nossa, 250 mil potential... Não, ô Johnny, o bom é que depois que a gente compra, Johnny, fica mais barato pra tu upar ele. É mesmo? Deixa eu ver quanto é que tá. Ah, 60 mil, 60 mil. Agora que eu tenho 47. 60 mil. Nossa, mas é 60 mil, hein, ô Renan. Você tá louco. Mas é melhor isso do que ser MND. Porque se fosse MND, tipo, sem de MND, ia ser muito OP. Ia ser muito, tipo. Ô Renan. E se eu passar do meu limite de concentration? Não posso Como mais assim? Fazer? Não, se tu passar do teu limite, daí é só te esperar o. Trocar de dia, tu virar, tipo, ficar de dia aqui no Minecraft. Ah, é por dia? É, por dia. Ah, entendi. Então vou ter que juntar aqui 250 mil, meu filho, porque eu quero, o meu potential unlock, né? Porque agora o BK fez eu falar assim agora. Vou ter que falar assim toda hora, galera. Ele tá falando é certo também. Borboleta agora não é mais borboleta também, é butterfly pra ti, tá? Fiscal de inglês. Aí você já tá de sacanagem com a minha cara, né?
Ô, Johnny. Ah. Fiscal. Sabe o que, que é pior do que vermelho na concentração? O pretinho ali, né? Aham. Uh-huh. Ele perde muito se clicar nele? Não é que ele perde. Ele simplesmente tira do bagulho. É, eu percebi se, isso. Se tu tá... Se tu tá com 600 mil acumulado ali, tu clica no preto, ele vai tirar e tu vai perder tudo. Nossa! Não, eu coisa aqui, eu ganhei, foi... Eu ganhei mais. Não, tô preto. Aí, ó, Johnny, clica aí, Johnny, vai. Eu não vou clicar, não, eu consegui. Eu consegui um monte aqui agora. Eu consegui um monte. Ah, não consigo mais pegar TP. Acabou o dia. Ah, agora é só no outro dia, Johnny. É, fim da mãe, hein? Fim da mãe. Mas eu coloquei aqui, ó. O bom é que eu ganhei um negócio aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Dá uma olhada aqui. Não. Calma. Dá uma olhada aqui. Calma aí, tô te vendo. Isso aqui é transparente, só pra te avisar. É mesmo? É, tô te vendo. Deixa eu tirar a chuva aqui, porque ninguém merece, né? Olha aqui. Tô sabendo. Quer ver? Ah, não. Fi, quando eu quero ficar OP, eu vou ficar OP, meu filho. Olha aqui, ó. Super Saiyajin já, meu filho. Super Saiyajin bravo. Vai morrer rapidinho aqui, tu não meu, você é fraco, menino. Você é fraco, não fale comigo. Fracos não tem. Posso até ser fraco, mas mais do que o Namekusei Zedin, não. Ah! Ô Johnny, eu descobri uma transformação nova que eu tenho aqui. Qual é a transformação nova, meu filho? Para! Tem um negócio aqui que para eu posso ficar gigante e eu posso ficar no poder máximo. Você pode ficar gigante, você pode ficar gigante. Johnny! Só que assim, a gente vai te dar um... a gente não, né? Você tem um poder oculto, né, em você mesmo. E você vai despertar ele mais pra frente na série. Depois eu te falo o que é, ô Fenex. Fica tranquilo. É o Potential Luck. Johnny, cadê você? Eu tô aqui na nossa casa de novo. Dá TP aqui, se você quiser. Eu vou matar aqui o Vegeta e o Nappa. Calma aí. Peguei o Super Saiyajin também. Pegou mesmo? Boa. Aham. Uhum. Ah, então você tá querendo competir comigo. Que patch é isso, mano? O Nappa e o Vegeta ficam me jogando pra longe. Qual é a necessidade de uma patch dessa, gente? Ué, tem que jogar pra longe. É, eles ficam, tipo, dando um tombo na pessoa, mano. Que mano. Tombou. É. Aí, galera. Minha próxima coisa que é ir pra Namek já, hein? Só que eu não vou hoje, não. Vou deixar pra depois. Não vou hoje, não. Mas o bug é já tem Saiyajin aqui, fi. Ó, virou o dia, Renan. Será que eu posso fazer agora? Dá pra pegar TP. Ah, dá mesmo, ô louco. Ô, fica aí na torre pra eu dar um TPzinho em você, porque... Dá TP em mim, vai. Eu não marquei o waypoint. Caramba, eu fui burro. Eu fiquei fazendo pela noite. Amanheceu e não resetou. Caramba. Ô, é muito lerdo, hein? Muito lerdo, mano. O BK supera às vezes, né, o BK? Supera, filho? Agora eu parecia até uma na Namekusei Zedin. Nossa senhora. Bem cá, eu quero ver muito o Fênix. Ai, que cara chato. Aqui é o quê? Aqui é quem mesmo? É o... Ah, aqui em cima é o mestre... Qual é o nome dele, gente? Esqueci agora. Karin. Oxi. Olha o outro. Ainda bem que eu nem falei nada, porque eu ia falar Kami também. Oxi, mas é Kami. Mas é Kami, doido. Ô, caramba, eu coloquei Karin, por quê? Oxi! Mas o Karin é o gatinho, né? O Karin é o gatinho. É, isso, rapaziada. É o gatinho. Nossa, é eu, né, o gato. Não. Pronto! Comprei o potential unlock. Pronto, galera. Unlock, né? Falei errado. Unlock. Pronto, galera. Estou bom aqui. Estou forte. Cadê? Me dá um TP aí, ô, Johnny, vai. Oh, que TP que eu vou dar pra você, Cefi? Você não toma vergonha na sua cara e vai pegar seu TP, não, Pet. Oxi. Olha lá. Ó, oh, Fenex, de Scouter. Ah, aí sim, Fenex. Agora você tá parecendo um deus. Para de bater no menino, Pet. Você não dá dano aqui, não. A gente tá na hora segura, menino. Oxi, eu sei, mas mesmo assim você tá... Tá vendo como o Johnny é pensante? Tá querendo humilhar ele, tá querendo humilhar. Ô, Renan, nessa config que você fez, você permitiu lá o modo Kaioken com isso aqui? Com o Super Saiyajin, sim. Você permitiu também a fusão? Sim. Então é isso, vai ter fusão. Ah, eu vou controlar seu corpo, viu, Renan? Eita. Ah, com certeza, primeiro tu precisa da minha permissão. Renan, eu sou o líder, você está permitido. Pronto, aí. Oxi, Johnny, olha, mas... O que foi? Hã? Seu cabelo é diferente? Qual elemento, ele ficou maior, Johnny. Ah, ele virou grade 2. Seu cabelo é diferente do meu? Destransforma aí pra ver o negócio, Renan. Aqui, ó. É porque, Johnny...
É que tu é meio tonto, Johnny. O que que tu fez? Tu pegou o cabelo normal do Goku. É. E tu esqueceu de pegar o que se movimenta quando vai se transformar. Tem que fazer a tesoura. Tem como fazer a tesoura, não tem? Tem. Acho que tem. A gente vai ter que fazer a tesoura depois pra mim, velho. Porque... Ah, o outro de grade 2. Supilanta. Tá querendo se achar? É. Tá querendo se achar? Ô, gente. Aqui, gente, ó. Me transformei também. Você cagou, né? Porque a força que você fez aí, meu filho. A força que você fez. Dá TP aqui, todo mundo. Eu quero que vocês, gente, completem a missão de vocês aí pra pegar logo a nave, porque o próximo episódio já vai lá pra Namek, fi. Aí já vai pra lá. E eu quero fazer um negócio. Me disseram que aqui nessa atualização tem um negócio chamado Espada de Ki, né? Eu quero ver se eu consigo fazer isso. Espada de Ki? É, eu quero ver se eu consigo fazer isso aí, a Espada de Ki. Mas eu quero fazer a Espada de Ki do Super Saiyajin, tá ligado? Que tem, que eu tô ligado. Eu vou ver se eu consigo fazer isso aí, mano. Então, gente, vai fazendo aí a missão de vocês, porque, assim, antes de ir pra Namek, né, lembrei aqui agora, a gente vai precisar fazer um treinamento entre a gente, né? Vai fazer um treinamento dos deuses aí, vai fazer o negócio certinho. Então se preparem, porque nesse treinamento... Quem morrer fica morto. Tô brincando, não vai quem ser assim. Será que quem será? Olha. Olha. Ai, meu Deus. Olha. Eu vou ficar caladinho. Eu vou falar um negócio aqui. E se o pessoal permitir, a gente vai fazer. Ó, gente, é o seguinte. Não. Comenta aí se vocês permitem, porque o BK tá com a asinha muito grande pra cima do Fenex. Somos amigos, somos deuses, precisamos trabalhar em conjunto e não falar que é mais forte que o outro. Não, não quero saber. Fenex, agora eu vou falar pro pessoal. Eu vou falar pro pessoal. Gente, ô, John. Comenta aí. Se vocês quiserem, digita um. A gente vai fazer o seguinte. O STR, todo o JRMC do Fenex, a gente vai diminuir... Por exemplo, a gente vai pegar... Ô, bichinho, para de soltar esses poderes em mim. Deixa eu cortar teu abo, hein? Se você cortar minha calça, você vai ver, perto! Vem, Johnny, vem! Ó, não! Nossa, se você cortasse minha calça... Nossa... Aconteceu isso aqui, ó, Johnny. Deixa eu contar direito o que aconteceu. Gente, é o seguinte... estávamos aqui no mapa, se preparando pra gravar. E esse retardado do Renan tava testando poder, né? Beleza, ele testou uns poderes aí, né? Que é só vir aqui e criar, né? Que é bem fácil. E aí, uma vez uma montanha. Aconteceu um negócio. Primeiramente, ele criou esse Kiesan aí do Kuririn, né? Mole, ele tacou no BK e o BK tá sem rabo agora. É, mas eu também devolvi na mesma dose. Olha lá, é lá, tá sem rabo também. Não, mano. É, ô Renan, eu acho que eu tenho a vantagem, porque eu posso me transformar em Super Saiyajin 4, você não, tá bom? Vamos cortar, vamos passar aqui, vem que eu vou passar a peixeira em você, vocês vão ver. E essa montanha aqui, galera, né, que o BK não... Se acerta! Eu juro que eu dou um barra aqui que te expulso da série. Nossa, eu faço isso. E aqui tinha uma montanha, né, galera? O Renan, o Mongol, foi tentar de pegar O poder dele? O poder lá e tacou aqui, destruiu tudo, destruiu o baú, destruiu tudo, véi. Quer que eu mostre o poder, John? Não, não mostra não, que ninguém quer ver. Tô indignado com esse poder seu. Ele não vai testar de se destruir esse baú aqui que eu criei de novo. Eu juro que a gente te mata, você vai parar lá no Kaiô. Ó, vou testar lá, ó, John. Lá onde, perto? Lá, ó. Tu vai esperar 5 minutos no Kami-sama, tô nem te... Olha lá, galera, é esse poder que ele usou, ó. Perto ruim desse. Criou um buraco no negócio ali, mano. Mano, é surreal. Surreal a parada aqui. Tá, mas é o seguinte, gente. Treinei bastante. Corre, mano! Johnny. Ah, dropou o item. Não fui eu, Johnny. Ele tava mirando em mim, Johnny. Mano, vocês estão brincando demais. Foi ele, Johnny. Renan, dropou. Cria o baú. Pegue isso e cria o baú agora. Bora. E coloque dentro do baú. Eu quero as fornalhas com os carvão que eu fiz vegetal. Eu quero tudo aí. Bora, gente. Bora. Vocês estão brincando demais. Tá, mas vamos lá. Deixa eu chegar aqui e evoluir minha super forma. Beleza, já evoluí aqui minha super forminha. Qual forma é essa aqui, Johnny? Esse aí. Agora, gente, eu posso virar o Super Saiyajin 2. E o Renan, ele tinha me dito que agora, nessa versão do mod, quando você vira o Super Saiyajin 2, você ganha uma espada. Não sei que espada é essa, eu acho que é uma espada de Ki, eu não faço ideia. Mas vamos aqui, ó. Vou me transformar no Super Saiyajin 2. Tá carregando. E... Foi. Foi? Virou o Super Saiyajin 2? Foi um, né? Você tem que se transformar primeiro no 1. Peraí, Johnny. Aperta R, Johnny. Eu tô segurando aqui ainda.
Foi o 2. Ah, você pegou o Great. Você pegou o Great. Ah, esse. Ah, é o Great ou é? Ixi, é. É, tá péssimo, mas ficou gordão, hein? Aperta X, João. Cala a boca, cala a boca. Peraí. Ah, pra mim não tá aparecendo nada aqui. Tá aparecendo um friend. Peraí, tu comprou. O teu super performance tá em que nível? 4, né? 4 que é? Tem que ser no 5. Peraí, deixa eu fazer mais concentration aqui. Peraí, deixa eu fazer mais concentration aqui. Eu preciso pegar mais alguns TP aqui, galera. Calma aí, misericórdia. Enquanto você está aí, eu tenho que mostrar a minha, né, papai? Porque o Frieza também tem, né? Ligado, né? Sua transformação. E tufo. Oxi, mas que. Eu virei o. Demônio, você ficou grandão. É não, ó. Essa é a forma do irmão do Frieza. É. Como é que é o nome dele? Cold? É. Como é que Cold, é? É Gula. Gula. É isso aí mesmo. Gula. Cooler. É isso aí mesmo, esse mesmo. Nossa, eu errei tudo também, né? É Freezer, é Cooler. Né, cê... daqui a pouco é processor. Só que o resto é tudo inútil, velho. O Trunks matou um rapidinho, velho. Foi o pai do Freezer, matou o pai do Freezer, Trunks. É. Só que o Trunks também tava OP. É, mas aí ele levou um pau pro Freezer depois. Que adianta? Ah. Pai. É. O Freezer ficou bravo, né? Situação. Fiquei derrotado. Ó, gente, cadê, ó. Cadê, Renan? Tá rindo de quê? Vem aqui, eu vou esperar 30 mil. Você aumentou muito seus status, BK? Deixa eu ver. Tô com 216 de STR, 156 de Dexterity. A gente quer saber quanto de dano você tá dando lá em damage, vai lá ver. Onde é que eu vejo isso aqui? Não sei. Aí, ó, Super Saiyajin 4. Agora, galera. Peraí, deixa eu ver. Tô dando 270. É o que, Johnny? Super Saiyajin 4? Não. Eu vou virar aqui Super Saiyajin 2. Aí, galera, vó. Ó, Super Saiyajin 1. Agora, 3, 2, 1 e Super Saiyajin 2. Foi? Não ganhei nada. Aperta R. Não ganhei nada. Aperta X, John. Eu tô um Super Saiyajin 2, mano. Ganhei a espada que você disse que ganha. Não deu em nada. Vou destransformar e vou fazer isso de novo, velho. Ó, vamos lá. Super Saiyajin 1 e Super Saiyajin 2. Não ganhei nada. Eu ganhei uma Fly Nimbus. Você ganhou uma Fly Nimbus? Ganhei sim. De que essa peste aqui Cadê? Deu pra mim? Aqui. Oxi, vem aqui. Pra mim. Aqui. Oxi. Mas que peste é isso? É uma espada de Ki. Oxi, eu tenho uma dessa também. Ah, Johnny, aqui ó, eu ganhei também quando eu me transformei em Super Saiyajin 2. Cara, você me falou, burro. Eu só me transformei em Super Saiyajin hoje aqui porque você me falou. Ó, mãe, mano. Que eu ganhei aqui, ó. O que você ganhou? Fly Nimbus. Tá quase aí, tá perto, hein? Tá ganhou perto. Ganhou a Fly Nimbus. Já é da mesma cor. Ah, pelo menos que ela dá um dano de uma espada de diamante. Vou começar a usar ela. Certeza. Mas, gente, vou fazer o seguinte. Nossa, Johnny. O Bega não consegue voar por causa que tá sem cauda. Não, ele tá com cauda pra mim. A cauda dele voltou? A cauda dele cresceu de novo. Olha, ela cresceu branca agora, Johnny, olha. Ela tava aqui com antes. Ah, não, é porque eu tô transformado. Destransforma, vamos ver, vou destransformar. Deixa eu ver. Oh, para de... mano, Renan. O quê? Renan, você tem algum tipo de problema, mano? Para de tentar cortar o rabo dos outros. Maluco, se dá perto. A gente faz o seguinte. Vamos pra Namek. Nossa, eu mas com ruim. Que nada? Oxi, vocês não fez a missão do Vegeta, não? Mão elemento. Ah, eu também, agora eu tô indo. Tô aqui já também. Gente, é o seguinte. O que acontece? Vocês quebraram a fornalha e a fornalha tava cheia de item. De comida. Os carvão já tá lá, as comidas também. Tá tudo. É porque dropou, Johnny, que explodiu. Dropou. Ai, nossa, deixa de ser cínico, velho. Oxi. Na moral, vocês ficam inventando arte, brincadeirinha aí, por isso que deu. Pois isso. Vai lá. Pois veja lá pra você ver. Como tá lá bonitinho. Bonitinho. Eu vi lá, não vi nada na fornalha. Eram 3 fornalhas. Tem uma lá só. E aí? Johnny, cadê você ainda mesmo? Tô aqui atrás de você. Tá aqui, a peste. Ai, o dinossauro miserável. Deixa eu entrar aqui na casa. Elemento de nave. Johnny, como é que eu vou voar? Você não voa? Se transforma lá. Eu não vou. Você não comprou Fly ou você realmente não tem? Eu não comprei o Fly. Ai, muito lerdo, mano. Ah, mano. E aí, Johnny, como é que fica agora a minha situação? Agora como é que fica? Você tá ferrado aí pra fazer as suas paradas aí, meu filho. Como é que é? Se eu fosse tu, BK, ia lá.
comprava o Fly e depois tentava vir pra cá. Tu calava a boca que tu tá sem rabo. Só fala com gente que tem rabinho. Ah, mas eu vou spawnar o meu de novo. Quer ver? Spawnar o seu de novo. Vai cheatar? Olha lá, gente, o Renan querendo roubar. Olha lá, que situação é essa. Tu sabe que tem como, né, Johnny? Tem não. Tem. Só se for na sua vida que tem. É sério, tem. Deixa eu aumentar aqui meus status. Como é que tu acha que o Gohan recuperou o rabo dele? Quem recuperou? O Gohan. Ele colocou força. Você é o Gohan? Você não é o Gohan. Você é o Goku também, que fez lá Dragon GT? Você não é o Goku não também, fez. Que fez lá no Dragon GT. E olha que o Goku lá, ele colocou força ainda, né? Nem. Então, foi uma pinça gigante. Nossa, que dor. Que dor. Tá, vamos fazer o seguinte, gente. Eu vou começar a fazer a missão aqui já, viu? E cadê o Sergio? Pera aí, deixa eu dar um... Tamo aqui, não me consigo. Matei aqui. Opa! Já. Opa! Foi. Ele tá pertinho. Ah, é? Filho da mãe, venha. Venha pra você ver o seu. Já tá botando esse zumbi no planeta? Venha. Não, tô brincando. Não. Ah. Pô, vem assim embora. Se você corta meu rabo, você tá ferrado, meu filho. Você tá ferrado. Só um susto. Ah, não, eu tava brincando. Eu vou mandar. Você continua com a brincadeira. Sabe, frente, que eu vou fazer minhas missões aqui na Mega. Se eu fosse você, eu fazia a mesma coisa. Nossa, tá tão fácil esses bichos. Tão fácil. Cadê? Ô, Johnny, fiz a limpa aqui, ó, só com um ataque aqui, Johnny. E tu sabe qual é? Quem? Eu fiz a limpa na minha missão aqui. Te perguntou, exatamente. Ah. Quem? Ai, mano, é muito chato pra fazer um bug desse, né, velho? Tá, mano, a espada de Kyo achei legal, galera. Ela dá dano, pelo menos. Ela aumentou meu dano aqui, ó. É, deixa eu testar ela também aí, Johnny, pra ver se. Não, se você é bom, não, né? É digno, você não tem o poder. Qual é, velho? A culpa é aí o Renan por ter cortado a sua cauda. Se você tivesse a cauda aí, ó, você poderia estar mais forte. Eu não sei se interfere alguma coisa. O Freeza já ficou sem cauda no anime? Não, já. Acho que já. Ah, o Goku cortou, não foi? Acho que se eu não me engano, Goku, assim. Cortou. Ué. Foi o Goku ou o Kuririn? Não lembro. Foi Goku no final da saga dele. Ah, foi mesmo. Da saga Freeza lá. Foi mesmo. Tá, deixa eu ver aqui. Ah, o Freeza aqui, galera, ó. Nossa, já cheguei no Freeza. Como é que é, meu irmão? Deixa meu irmão, viu? Olha lá. Agora tu pediu pra voltar pra dimensão da Terra. Agora eu já fiz isso aqui na Mac. Tá muito fácil. Gente, cadê as missões na Mac? Não tinha que matar os três Freeza lá? Que três Freeza, menino? Tem as transformações dele, gente. Não tinha? Ah, é porque tem que esperar chegar, Johnny. Tu derrotou ele antes dele se transformar, né? Não, mas ele era assim. Matava um e ia pro outro. Matava um e ia pro outro. Não. Era um tempo. Era tempo? Não sabia disso, uhum. Não. Mas pra mim era um em um. Eu lembro assim, da última série que eu fiz foi desse jeito também. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou aproveitar que a gente tá aí na Mac e vou pegar mais carne. Porque essa carne aqui é, nossa, é uma graça, filho. Uma benção. Ô, Johnny, e se a gente fosse atrás das esferas do dragão? Dá pra gente tentar. Dá pra gente tentar ir atrás. Johnny, sabe o negócio que tem aqui também? O quê? Uma planta medicinal. Ah, que quando coloca na água, coloca no chão, regenera a vida, certo? É, dá pra gente treinar. Tá ligado. Vamos ver isso aí certinho. Calma aí, eu tô dando uma olhada aqui. E eu tô pegando... Eu não sei se eu tô pegando card, nossa, porque eu já matei uns aqui. Ah, tá vindo sim. O dinossauro deveria dropar pelo menos duas, né, de cada carne? Ou de cada... Tipo, o grandão deveria dropar uns três. Olha o tamanho da carne, né, Johnny? É também, né, a carne era pra pet. Aqui as plantinhas que eu achei, uma já. Vou pegar. Ah, não consegui pegar. Carne de qualidade. Peguei. Cadê o Renan, gente? Eu tô tentando matar aqui. Ixi, não vai conseguir. Só que os bichinhos tá invisível pra mim aí, não vai ter como. Como você tem invisível pra você? É por causa que eu buguei a missão. Daí, tipo, como eu fiquei muito longe, eles meio que saíram da minha render. Então vai pra longe, vai mais pra longe, vai mais pra longe que volta. Fracão. Oxi, vem aqui. Como é que é? Como é que é? Esse como é que é do BK eu não tanco, mano. Não tem como, mano.
Ó, vou fazer o seguinte. Eu vou aproveitar que eu já fiz essas missões do Freeza. Vou fazer um pouco mais de concentration pra pegar mais TP. Porque eu quero já aumentar aqui minhas coisas, meu potente holônico, pra ficar um pouco mais forte, velho. E voar mais rápido também, Johnny. Que também é melhor na velocidade. É mesmo? Não sabia dessa aí, não. Uhum. Então vamos lá. Eu quero pegar pelo menos uns 100k de TP aqui de novo, só nesse curso. Johnny! Ah. Eu tô Freeza Super Saiyajin 2. Como assim Freeza Super Saiyajin 2? Eu sei que o Cell tem esse poder, porque ele absorve lá os Saiyajins. Tá vendo os raios inside de eu? Ó. Mas, eu sabia que eu nunca entendi o sistema do raio? Tipo assim, o Super Saiyajin 1 não tem, mas o 2 e o 3 tem, tá ligado? É, será que é, né? Tipo questão de força? Eu não lembro agora. Eu acho que é. Será que é vazamento de ki? Eu acho que é tanto ki, tipo, entrando em colapso que fica o raio, tá ligado? Como então. Se eles estivessem disputando com eles mesmo. Não sei explicar. É. Ó, mas peguei bastante TP aqui, gente. Não quero mentir pra vocês. Cadê, não, Johnny? Quero ser do mal. Peguei 200k de TP aqui, meu filho. Quer ser do mal? Eu sou do mal, sabia? Não, então quero ser do bem, então. Filho da mãe. Eu sou do bem, rapaziada. Cara do Renan. Oh, mas é mó roubo pra aumentar as coisas, né, mano? 100k, 50 mil. Eu prefiro aumentar meus status aqui, meu filho. Então. Tô aumentando meus status aqui, quero ficar forte. Esse último aqui eu vou aumentar no com. Pronto, galera, eu tô com 3 mil de vida. Vocês estão com quantas? Quantas de vida? 2.000. Eu tô com 3.030. Eu tô com 3.400 aqui. Ah, eu tô mais forte que o Quanto que tu tá de ataque, meu de ataque? Cadê? É melee damage. É 1.000. Quase 1.000. Eu tá, 1.171. Ah, você tá aumentando a STR. Eu não foco só na STR não, porque a estamina acaba muito rápido, aí fica ruim. O meu tá 431. Nossa, eu acho que até o Fenex é mais forte que ti. Mais forte que ti. Você fala mais errado que eu e tá falando o que aí, meu filho? Oi, tu tá certinho. Vai te levar pra rua, vai te levar. Oxi. Você que fala isso. Vem a X1, vem a ti embora. Aí, ó, vem a ti embora. Gente, quem que fala? Vocês falam isso na cidade de vocês? Vem a ti embora. Quem fala isso, gente? Vem a ti embora, filho. Ah. Oxi. Ai, tá pensando que é quem? Tá pensando que caroço. Caroço de mal é sabonete. Vem a ti embora. Olha lá. Eita. Ah, mas é um mau elemento, parceiro. Ah, o que o Renan fez agora, filho? Nem te conto. Cortou o rabo dele de novo. Imagina. Não, que não foi, não. Cortou? Não, é tu de bike. Ah, você não pediu X1? Vem X1 agora. Não. Calma-te. Sai, Johnny, vai matar, Johnny. Vai morrer. Ele nem me dá dano, mano. Ele nem me dá dano. Vamos, gente, vamos voltar lá pra terra. Como é que é? Isso não dá dano mesmo, não. Vamos voltar lá pra terra. Olha, tem um planeta Vegeta também, dá pra gente ir lá, véi. É, mas lá não tem nada, né, Ju? É, mas dá pra gente dar uma explorada lá, né, também. Cadê? Vou abrir o baú aqui, ó. Cadê minha fornalha que não tá aqui? Ó, oh, não tem. Nossa. Mas as pedras tá no baú. Que pedra? Tinha minério aqui, tinha carne. Cadê agora? Que coisa mais importante. Olha lá os minérios lá, ó. Tá, tem aí, ó. 14. 12 iron. Tem aqui os cocoal. Se você continuar falando, eu vou dar um tapa na sua cara. A vontade é grande. Mas aqui, olha aqui, Junior. Aqui o que, menino? Olha o baú aqui. Sim. Você colocou carne sua aí, Pert. Não vem falar que essa carne era do baú, não. Nossa, você é assim que nem dói. Ó, gente, eu vou criar um ataque de kick aqui. Vamos ver o que acontece. Fica tranquilo, Junior. Eu vou construir uma base pra gente daqui a um tempinho, tá? Ô, Renan, aquele lá que explode tudo lá, gigantão, é o quê? Large Blast? É isso? É, Large Blast. Quer que eu te mostre como é que é em prática? Não te pedi. Aqui, ó, lá naquela montanha pra ti. Ah, não faça isso. Calma, vai ser rapidinho. Eu vou criar um maligno porque eu sou do mal. Vai ser rápido. Eita. Vem cá. Só um peidinho. Que foi que tá vendo, vem cá? Ai, Johnny. Meu Deus do céu, destruiu mano, não. Aqui. Não. Agora quem foi se viu. Que fez isso? Não, foi o Renan. Foi o Renan. Foi o Renan. Foi. Ih, meu time no meio. Não, o Zito tá aqui, Johnny. Ah, não. Vai ter uma hora que eu vou desistir de vocês e eu juro pra vocês que eu vou querer matar muito vocês, velho.
Ô, Renan, eu fui só uma vez e eu botei tudo direitinho. Renan, fui duas vezes aí e ainda... Mano, vocês são terríveis, eu não gosto de vocês aí. Johnny, ó, calma, Johnny. O Zito tá contigo? Ah, não tenho TP pra comprar isso. Tá comigo! Mas o Zito ficou quebrando as coisas aqui, né? Eu não sei como é que vocês tiraram isso, eu Johnny, ainda... Johnny! Oi. Olha aqui o que eu achei aqui, ó. Olha aqui, bebê, ó. Olha aqui, vai lá, vai lá. Olha, uma esfera do dragão. Oxe, mas eu achei uma aí perto aqui, ó. Pega aqui, ó. Cadê? Ô, louco, aí sim. Licença. Oxe, Pet, tá pensando que tá falando com quem? Eu sou o Imperador Frieza. Eu sou o brabo de Las Trevas. Peraí que você vai ver o Imperador. Ai, tô brincando. Tô brincando. Fenex, é o seguinte, meu querido. Aconteceu um negócio e eu acho que você vai gostar, hein? Fenex tá fraco, Johnny. Tá muito fraco. Então, Fenex, a partir do próximo episódio, você vai ter que pegar os status do BK e juntar com o seu, entendeu? E aí, a gente vai ver aí se você vai ficar mais forte ou não que ele. Porque o pessoal comentou bastante aqui. Tira esse poder da mão, porque se você cortar alguma coisa aqui... Calma, Johnny, sai da frente. Olha, BK! Cortou o rabo do BK. Mal elemento! Cortou não. Meu Deus do céu. O outro ali só sabe ficar querendo cortar o rabo dos outros. Não entendo. Peste ruim desse. Ai, meu Deus do céu. Então, a gente é o seguinte. Hoje a gente vai tentar aprender um ataque que, tipo, é tipo a Genkidama que a gente pode destruir terras, né? Esse aqui? Que ódio de você. Que ódio de você. Mata ele, pode matar. Só que aí a gente precisa ir atrás da Genkidama, né? Mas pra eu ir lá pegar a Genkidama, eu preciso ficar do bem, porque eu tô do mal. Então, eu preciso fazer umas missões aqui primeiro, galera. Eu vou precisar fazer umas missões aqui primeiro. Pra depois, como é que eu posso dizer pra vocês? Ir lá na casa do Goku e comprar a Genkidama dele. Porque ele não vai me vender se eu estiver do mal, velho. Deixa eu matar esse tigre aqui. Vai, Johnny. Vai. Que esquerda do mal, agora tu aguenta. Que cheio do mal, agora tu aguenta. Agora aguenta. Porque, ó, eu tô bem aqui, eu vou conseguir facinho. Cadê o nome que eu sei de infeliz? Não se matou não, né, mano? Ai, que ódio, mano. Aqui, aqui e aqui. Pô. Que isso? Completei. Pro projeto, aí. Deixa eu ver se meu dano tá aumentando. Tá aumentando, boa. Eu tô fazendo missão. Tira, deixa eu ver alguém, pô. Boa. Com certeza, pai. Vai, deixa eu ver aqui. Com certeza, com certeza. Frieza e o pai dele. Tá pega! Toma. Tá pega, caramba! Toma, toma, toma. Nossa, fraquinho. O Frieza era mais forte. Tá, pro projeto. Ok. Agora eu tenho que fazer o quê? A Super Saiyajin. Ok. Tá pedindo pra... Quem é que tá aqui? Sai daqui, Fenex. Nossa, tá pedindo pra eu ter 10 mil anos, é isso? Que 10 mil anos, menino? Caramba, super... 10 mil anos é muito. Super Saiyan State. Ah, tu tem que ficar Super Saiyajin. Transforma em Super Saiyajin aí, mas vai. Mas eu já tô em Super Saiyajin. Não, tu tem que ficar Super Saiyajin. Transforma de novo. É. Tá, vou me transformar de novo aqui, vai. Vou transformar. É um só ou dois? É um. Rapaz, eu não sei não, foi, acho que é foi, um. Foi. Talk to Kami. Tem que ir lá falar com o Kami. Tem que falar com o Kami. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver se eu tenho um input lá. Kami. Oi, Kami. Ai, travou tudo. Tá, falei. Ah, ele me deixa do... Meu Deus, ele não resetou meus status não, né? Resetou. Não, misericórdia. Deixa eu ser louco. tu vai ter. Meu Deus, que susto, mano. Tá, preciso ir pra Dirtstone. Ah, tu tem um input lá, Johnny? Tenho, relaxa. Tem. Dirtstone, deixa eu ver. Start. É, eu apertei Start. Agora já vou estar contra Android. Ah, Android 19 e 18. Ah, não, Android 20. É isso aí mesmo. Tá, deixa eu me transformar no Super Saiyajin 2 aqui. Isso vai ser mais complicado ainda de matar eles. Tá, agora eu já tô pronto. Super Saiyajin 2. Vai, Johnny, vai, Johnny. Vai, Johnnyzinho. Véi, você nem tá aqui pra você ficar comemorando. Cadê você? Você tá onde? Poxa, eu tô aqui do teu lado aqui, menino. Quem tá do meu lado é o Enderman. Olha para cima. Esse aqui é o meu. Aqui, ó. Ah, eu tô vendo agora. O brabo. A largatinha. É o Imperador de Frieza. Como é que é, Johnny? Como é que é? Ah, eu vou sair pra sala do tempo agora. É, bora lá, Johnny. Bora lá, Johnny. Vamos lá. Vamos lá, quer treinar um pouquinho na sala do tempo? Vamos lá. É bom que a gente treina. Beleza, tô aqui. Cadê você, ô Renan? Tô aqui, ó. Vai, vamos entrar.
Só vai faltar essa. Ixi, não fui não. Ih, o Johnny ficou aqui, ele lagou. E como é que agora... Foi. Travou tudo. Tá. Calma, fi. Calma. Aí, foi. Johnny. Aí, ó. Fênix entrou. Ah, o Johnny bugou, Fênix, aqui, ó. Ah, pra mim vocês estão aqui de boa comigo, tá, mas tudo bem, deixa eu ver aqui. Não, é que pra mim tu tá muito longe. Adeus, pra mim o Johnny tá bem aqui, ó. Então. É só ir lá pra sala, é só ir lá pro Bioma Plains agora. Tô indo. Mas já é, é assim. É assim, VaptVupt, é? VaptVupt. Soubesse que era assim. É porque a missão tá indo mais fácil do que eu esperava, né? Tá bem mais fácil até. Mas também, né? Alguém upou o negócio aí que ficou apelão. Não sei quem, né? Não sei. Oxe, nós somos alguém. Deuses, BK. Ele ainda não entendeu isso. Ah, é, né? Ele ainda não entendeu isso. É, né? Ele ainda é um não entendeu. É que ele não tem capacidade pra ser um deus, Johnny. Ele ainda vem, X1. Oxi. Vem, X1. O que que tu disse? Vem, X1. Chamou pro X1. Eu não deixava. Johnny. Ah, agora eu ia, hein? Separar aí, vamos pra uma área aí. Quero ver só. Não, se resolve aí vocês. Eu quero ficar do bem pra gente, pra eu ver esse poder se realmente destrói planeta, meu filho. Tô indo aqui, ó, pro Plains. Vou completar essa missão. E agora cheguei no Plains. Quem deu TPM? Filha da mãe, hein? Poxa, eu também tô tentando fazer a missão. Ô, Johnny, como é que eu vou pra Namek? Eu tenho que fazer a missão lá. Você tem que matar o Vegeta e pegar a nave dele. Não, que mentira. Eu já tenho. Não, eu tenho aqui a nave. Então vai pra Namek. Foi, agora vá. Vá-se embora. Ai, tchau. Como? Clica o botão do meio do mouse, o scroll. Ah, e o que eu faço quando o scroll não tá funcionando? Aí você se ferrou um pouquinho assim, só de leves. Aí você se ferrou um pouquinho de leves assim, meu Johnny, filho. Johnny, cadê sua cauda? Ai, não. O quê? Agora eu já entrei meu, rapaziada. Tá neutral? Dá? Neutral dá, não dá? O que dá, que é isso? Não, não sei. É neutro é tipo... Mas, tipo, é tipo Vegeta, BK. Tipo, não é do bem nem do mal, tá ligado? Só que naquela hora ele tá bem. Mas se tem alguma coisa errada, ele tá mal. Não, não é skill, não, é Leer Technics. Aqui, Spirit... É Spirit Bomb, né? Aham. É. Peguei, galera, peguei. Peguei! Oi? Claro, né, papai? Já peguei aqui a minha... E eu vou criar um aqui, diferente também. Vamos ver aqui. É o Explosion. É Explosion ou é o Large Blast? Eu acho que é o Large Blast. Qual é o que você fez, o Renan? O quê? O pra ser aquele poder lá que destrói. Ela é... Large Blast. Acho que é Large Blast, deixa eu ver aqui. Acha não, tem que precisar dar certeza. Ah, é. Então tu que se vire. É, Large Égua. Blast. Égua. Large Blast. Que perto aí. Vou colocar ele, eu vou Johnny, colocar ele aqui assim, ó. Johnny, nossa. Eu vou te mostrar o poder do meu Large Blast. Ei, Johnny, e a fusão? E a fusão? Verdade, Johnny, vamos comprar a fusão ali, mas não. Que fusão? Fusão agora não precisa, não. Quem precisa de fusão agora? Ninguém. É, eu só posso fazer fusão com quem é forte. Você ainda não tá no. Oxi, Johnny! Meu filho, você é tão fraco. Você é muito fraco comparado a mim, velho. Quer ver essa casa do Goku se detonar? É, o negócio é detonar a casa do Goku. Outra coisa é tentar me detonar, né? Que aí você não consegue, você é fraco. Vou cortar esse rabo? Vai, corta pra você ver. Vou acabar com você aqui nesse vídeo. Né? Eu vou atrás de você e te mato. Você vai ficar lá, vai ter que esperar o tempo. Vai. Johnny. Poxa, pega. Do Onde nada ele mim? Me chama, Johnny. Que dan, isso? Dan. Olha, ele controla a transformação. Calma, Tê. Bichinho feio, vai tirar essa sua nova. Essa é sua nova transformação? Não, é agora. Se liga. Oxi! Que forma é essa? Eu não sei. Eu só peguei ali com o Goku. Qual é o nome dessa forma? Eu não sei, eu não sei. Mas e como é que você compra nós que não sabe, Pert? Ah, eu não sei não, menino. Mas eu tô aqui, ó. Tô bala, filho. Tô bala. Qual é o nome, BK? Quem vem? Qual é o nome desse negócio aí? Eu não sei. Qual é o nome desse negócio aí, BK? É minha Transformation. Oxi. Ah, comprou com o Goku sua cara que você comprou. ele só fez a gente abrir bom. O Goku ali pra ver. Mas ô BK, que transformação é essa? Horrível. Oxi, eu que sei, é. Eu tô só mato forte. Vem fora.
Johnny, eu acho que eu sei que transformação é essa. Que transformação é essa? É uma transformação do Cola, que tipo assim, ó, é cooler. Acho que é cooler ou Cola, não sei. Ah. Mas é uma transformação que ele fica mais colorido. Peraí, que a gente vai fazer uma disputa de poder. Eu e você? Eu e tu. Tu e eu? Tu e eu. Vem contra mim, BK. Que contra você, menino? Tá vendo que a gente tá tentando trabalhar. Você é fraco. Meu Deus, travou tudo. Alô? Travou tudo. O meu travou também. Travou tudo. Por que você soltou o poder, Benan? Agora vai destruir o Minecraft. Não fui eu. Travou. Foi BK, mano. Foi BK. Gente, fim da série. Acabou a série. Nossa, mano. Meu Deus. Beleza, gente. Voltamos aqui depois do que o BK fez, né? Eu pensei que ia perder o mapa, acabar a série. Vamos juntar nós três. Todo mundo foca no BK, vai. Não. Sai, Johnny. Ô, Johnny, isso é coisa feia. Eita, minha aura. Minha aura, menino. Ah, Pete. É o God do Freeza, doidinho. Que ah, God? É pior, né? Nossa, o cara evoluiu pro God aqui, já. Minha aura. Ah, não sei, eu fui transformando porque eu pensei que ia ter mais transformações. Escolheu a cor que tu queria, BK? É, tem como. Porque, ô, Johnny, lembra daquelas transformações que tem no clássico? Ah. No Z? Então, eu pensei que ia ser isso. E aí, transformou direto. Aí, BK, ter aquelas transformações, tu devia ter colocado lá no... Quando tu foi criar o teu personagem, em vez de tu colocar que ele tava já na forma final do Freeza aí, tu podia ter colocado que ele tava no início, daí tu ia poder voltar nas formas lá no comecinho. Tá, mas ok, tá. É, não quero saber do BK, não. Eu quero saber aqui agora da minha Geek Dama, que eu peguei e vou carregar ela só um pouco pra não crashar e voltar a cair no chão, galera. Foi, tá aqui. Galera, não adiantou nada, não saiu da minha mão, não. É porque a gente tá em safe zone. Não? Não, eu saí daí, meu filho. Então vou tacar o Lagou o mundo. Ai, lagou, mentira. Mundo. É sério? Lagou o mundo. Mas não saiu nada de mim, fei. Ainda. É porque lagou o mundo. É, caí. Caíram? Caí. Não caiu nada pra mim aqui ainda, mano. Que merda. O que acontece, mano? Realmente esse poder de Deus, mano. Destrói o Minecraft, essa merda desse poder, véi. É alguém que dorme invisível. É, galera, destrói o mundo do Minecraft isso aqui, véi. Tem que dano que destrói o mundo. Ah, mano. Normal. Mano, que absurdo, véi. Como é que o jogo para de esse poder assim do nada, mano? Olha lá. Johnny é literalmente uma Geek Dama dos deuses. É exato, mano. Exato. É terrível isso, velho. Meu Deus, e o pior é que... Eu não sei se deslagou. Não sei se tá lagado ainda. Não tem nem... É, Johnny, é o jeito de tu criar aquele poder que eu usei lá. Aquele lá não laga e é poderoso. Não, mas aquilo ali é tipo a Geek Dama também. Então, essa questão... Pra que Geek Dama se tem meu poder? Meu poder é incrível. É, eu dá pra ver isso aí, mas... Ixi, misericórdia, começou a travar aqui. Será que tá quebrando lá o lugar onde tá aqui? Tá fazendo efeito, tá quebrando. Tu vai voltar, vai ter uma cratera. Eu tô voltando lá pra ver se tem alguma coisa. É porque não tem nada. Será que bugou de tanto a gente tacar? Ou então o lugar que a gente tá não tá bugado pra gente tacar esses negócios? Olha, começou a travar, misericórdia. Não tinha isso. tá travando? Voltou, mas tava travando. Ah, gente, é o seguinte, eu vou fechar e vou abrir o mapa de novo e vou ver o que acontece. Porque, mano, essa é realmente a Geek Dama, tipo, que destrói tudo, véi. É realmente ela. É, rapaziada, não tá dando pra usar a Geek Dama, não. O negócio tá crashando, vou usar o outro poder. Renan, prepara seu outro poder aí, Posso preparar? Pode. Eu tô mirado em você aqui. Cadê já. Você? Tô aqui em cima, tô em cima de você. Ah, mas vai, deixa eu me transformar. Peraí. Vamos. Vai. E... Vai. Calma, não lança. Essa não é a Geek Dama ou é o seu poder normal? É meu poder normal. Vai, vamos lá. Eu tô segurando aqui também. Calma, tá podemos. Tá mirando em mim, né? Tô, vai. 3, 2, 1 e vai! Tacou! Tá, pega! Meu Deus! O do Johnny é mais forte. Oh, meu... Tá arrastando o dele. Porque ele carregou mais. Sai de perto, rapaziada! Eita! Mano, gente, se esse... já faz essa destruição, imagina a Geek Dama que a gente comprou, galera. Você estaca ela direto no chão. Mas eu quero uma também, peraí. Vai, vamos, Renan, vamos na mesma hora a gente carrega, vai.
3, 2... Corta o rabo do... Corta o rabo do PK! Perde mau elemento, velho! Foi o Renan. Ah, mano... Foi não, foi pois vem cá, pois vem cá. Agora, vai, Renan, carrega aí na memória, vai. 3... Calma aí, espera, tá carregando aqui, pera aí. Ah, tá 3, carregando? 3, 2, 1 vai. E... Vai, vamos lá, vamos ver qual é o mais forte, hein? Quando eu falar já, hein? 3, 2... Não sai da minha frente, não, senão... 2, 1 e... Vai! Meu Deus! Oxi! Por que que do Johnny tá brilhando? Ah, agora parou. O meu ainda ganhou, fi. Você tem um ataque aí qualquer... Você, você tem como alguma... Como é que lança poder? Eu vou criar tipo um Kamehameha aqui, deixa eu ver. Deixa eu tentar, eu vou criar um aqui também. Eu tenho poder é blast, aqui, né? É laser, eu acho, Johnny. Não, ele é blast só. Oi, o cadê? Que você falou? Tenho um poder, eu tenho um poder aqui, mas eu não sei como é que solta. Como assim? Ah, tem que configurar, meu filho. Solta. Como é que solta? Você tem que configurar, meu filho. E como é que configura? É, eu acho que é contra o botão de... Não, não lembro. Não sei. Vai, não, vou testar meu outro poder aqui, ó. Mira em mim, mira em mim. Cadê você? Aprendi! Vai. 3, 2, 1 e vai! Eita, eita, eita. É, eu dei empate. Ah, mano, não é possível. Não, ah. Tá jogando, tô jogando o seu pra longe. Olha lá, olha lá. Que isso? Eita, tá... Pet. Eita. Eita, explodiu tudo. Cadê, eita. Johnny? Nossa, a explosão que fez, véi. Ei, Johnny, vem aí eu e você agora. Vai, bora. Pera aí, deixa eu me transformar, que não é justo. Calma, não, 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 pode soltar isso aí. Vai, meu filho, qualquer não, ataque não, serve. Cresceu o rabo. Cortou o rabo. Pet ruim, ele cortou. Ah, não, cortou. Vai. Carrega seu poder, carrega seu poder. Vou carregar então, quando, vou carregar. Quando falar... Para, Renan, para. Para aí, Renan. Quando ficou falar assim, já, hein. 3, pode... Ah. Você fala, vai. Você já é pronto. 3, 2, 1 e... Solta. Eita, pega! Eita, que o BK tá perto. Nossa senhora. Sai de perto, sai de perto, sai de perto, BK. Ah, mano. Vai ser ah, tu. Nossa, explosão. Nossa, foi o do BK que explodiu ainda. Ah, não, foi o meu também. Não, que lá foi do BK. Ah, eu queria tanto testar o que dava aqui, mano. Deixa eu testar o meu. Cadê? Vem, vem contra mim, vem. Vai, Fenex. Peraí, peraí, Renan. 3. Vamos, 3, 3, 3. Vai. Todo mundo carrega, todo mundo carrega. Meu Deus. Vem cá, carrega o teu também. 3. Tá, vou carregar, hein. Na direção do Fenex, galera. Na direção do Fenex. Na direção do Fenex, vai. 3. Oxi, eu não vou vir, oxi. 1 e. Vai. Nossa, o meu passou. Nossa. Nossa, o tamanho do Fenex, véi. Ó, vai explodir tudo. Ah, não, eu vou passar o do Caramba, Fenex. Caramba, ah, é vou você embora, escolhia? Vai explodir tudo. Eita, pega, explodiu alguma coisa. Eita, mano, mano, o do Fenex, que? Olha o que fez. Tá, pega. Ah, não. Pois, nossa, mano, o do Fenex, gente. Ó, oh, Genkidama, vai crashar o mapa. Não é Genkidama, Johnny. Vai crashar o mapa. Ah, não, velho, eu perdi a Acabou o quê? Acabou o quê? Agora. Nossa, foi 3. Meu Deus do céu. Gente, no último vídeo, pra quem não viu, a gente fez exatamente isso. A gente criou uma... Ah, deixa eu mostrar isso aqui, gente, esse buraco todo aqui, né? Foi a Genkidama que fez, velho. Olha isso aqui. No caso, crashava, né? Eu já não conseguia nem mostrar em vídeo. É, galera. Lembra que eu finalizei o vídeo tacando a Genkidama? Uh-huh. Olha o que a Pet fez, mano. Meu Deus do céu, velho. Mas vamos lá, gente. É o seguinte. Tô indo lá pra casa do Babidi. Que é pra cá, eu acho. Johnny, se eu abrisse, sei lá, todos os modpacks que tu já mandou e tu lançasse essa Genkidama, fi, era... Meu PC tava já... Não faça isso comigo, não faça isso comigo, tá ligado? Tá, gente, cadê o... Ali, Bob, cadê? O que foi, menino? Nada, não. Eu tô falando do seu PC, eu imitei o seu PC, não sei se você sabe. Pode, às vezes é doidinho, né? Quem é doidinho, menino? Doidinho aqui é tu. Tô indo, vou embora, vamos lá. Tô chegando aqui no Babidi já, gente. Let's go. Cadê? Como é? Cadê? É pra onde? Oxi, é lá pra do lado... Aí se... Ai, não vou ficar explicando também, não. Mandei me seguir, porque ficou aí atrás, Pet, parado. É que eu meio que taquei uma... Será que eu consigo destruir esse lugar?
Não, é porque eu tinha que ter botado na config, só que eu esqueci. Que eu não achei o lugar, John. Subject myself. E agora? Olha lá, somadinha agora, galera! Olha ali no meu, na minha testa lá. Eita, mas teste. Johnny, aqui não dá dano, vou sobe lá pra cima, vem. Você vê. Vamos eliminar esse. Sobe lá pra baixo. Vou comprar isso. Ah, mano, não é possível. Nossa, gastei todo o meu tempo. Johnny, vamos uma batalha aqui, ó, nesse lugar aqui, ó. Vamos embora, tô subindo também. Aqui, ó, aqui dá pra gente batalhar, vem. BK não tem flash. Ah, tem sim, tem sim. Pensei que ele não tinha. É, pai, o pai tem, o pai tem. Jurava que ele não tinha. Tá, mas gente, o objetivo de hoje não era só pegar a marca Majin, não. Eu quero mesclar a marca Majin com a minha, com o meu Super Saiyajin 2, velho. Eu quero ver se eu fico muito mais forte. Vamos ver, ó. Aí é morte. 3, 2, 1. Super Saiyajin 1. Super Saiyajin 2. Nossa senhora. Deixa eu ver meu status. Meu Deus. Tudo muito, muito dano, galera. Vem. Eu não consigo bater. Quem que tá me batendo? Consegue. Quanto de dano? Ah, consegue. Ele tá com o dano, tá quase morrendo, BK. Peraí, cadê? Aí. Claro, começou a me bater antes que eu tivesse preparado, vem. Eita, que o menino perdeu a cauda. Se morreu. Ah, não, véi. Pensei que foi eu. Já ia te xingar aqui agora. Não. Tipo, eu acertei o ataque em ti, só que tu não perdeu a cauda. Oxi. Barulho é esse. Eita, que lá em cima. Ô, peste, mas é uma cegueta, viu? Vem cá. Venha. Calma aí. Sai da frente, doidinho! Tá em safe zone? Vem pra cá! Vem pra cá! Vem me dar um abraço! Venha! Vem me dar um abraço! Venha! Toma! Venha! Mau elemento! Meu ataque aí tá indo mal! Nossa, que foi isso, mano? Tá... Cadê o filho? Cadê a vila que tava vila aqui? Rapaziada! Tô pingo, velho! Cadê a vila? Era uma vez a vila, velho. Mano, quem foi que tá com esse poder? Nossa, tá cara. Ainda não presta, velho. Olha que eu sou um deus bonzinho. Série. Morreu! Ah, vai morrer! Quase matei com o Rikidão! Oxi, mano, tá pensando matei. Que é o quê? Quase matei, né? Cadê o Rikidão, mano? Vou testar essa marca magia aí, vai. Tá com poder, calma aí. Por que você tá fugindo? Não, no poder. No poder, que menino. Vai, menino. Vai, mano. Tô achando que é alguém. Pode ir. Calma aí. Calma. Desaguente, Johnny. Vai, carregando. Nem deu dano. 3, 2. Ele é forrendo aqui, tá. Oh, calma, não. Calma, não. Tô esperando. Calma, eu tô carregando. Bora. Agora, papai. Vai. 3, 2, 1 e. Taca. Eita, peste ruim, mal elemental. Meu. Acho que eu ainda ganhei, viu? Você nem tomou meu poderzinho, fi. Eu ainda. Oxi, como não, Johnny? Claro que não, o meu só foi absorvido. Toma, tá peste, cadê o poder do Johnny? Cadê o poder do Johnny? Olha lá. É pra juntar poder? Gente, quando isso aqui tudo explodir, fi. Adeus. Nossa, acabou o mapa, fi. Olha tá como é que tá o filho. Você tá com outro. Eita, pega! Você tá com outro! Agora eu tô. Agora eu vou lançar o meu maior. Não! Tá com outro! É a misturinha do mal. Nossa senhora! O que vocês estão fazendo? Johnny! E aí, Johnny? Tá ainda quer. Pera aí, calma aí. Vai mais. Vai mais. Johnny, o que que vai acontecer com o mapa, Johnny? Eu sei lá. Tá perto. Vai, na hora que cair vai ser destruição imensa, filho. Quem tá disposto Johnny, a entrar? Quem tá disposto a entrar nessa game aqui, Dama? Acho que equilibrou, Johnny. É, eu acho que tá equilibrado mesmo. Entrei. Vamos tacar mais lá em cima. Nossa. Explodiu. Eita! Mudou alguma coisa? Alô? Eita, caiu não, que não. Johnny! Oi. Eita. Johnny. Oi. A minha vida tava no máximo. E tava no máximo e desceu tudo. Quase. Mano, pra mim não, carregou aqui embaixo ainda. Nossa, carregou agora. Meu Deus. Ave Maria, doidinho. Escapou. Não pode deixar poder nas nossas mãos, velho. Não pode.
Tá, deixa eu fazer uma missãozinha aqui, ó. Contra o céu. Me aperte, vai. Ave Maria. Cadê ele? Ah, tá aqui, tá aqui. Deixa eu comer aqui um pouquinho. Venha. Venha. Morreu. Quem que tá atacando o poder de Kibi aí? Opa! Opa! Vai, não, vou morrendo, subir, não. Eu vou te matar, viu, Tungão? Fica aí. Mas aquele rabo dele é indestrutível, não é possível. Ah, você tá tentando... Ah, é? Cadê você? Olha aí, Johnny. Vai, vai. Vai pra você ver o seu. Vai pra você ver o seu. Vai pra você ver o seu. Errou. Toma! Oxi. Agora você vai lá visitar o Mestre Kami, meu filho. Cadê ele? Eu tenho que comprar o Lock-On pra mim poder ver direito. Já comprei, já. Ah, por isso e se a gente comprar o Kaioken? Kaioken é só... Ah, pf, morreu. Quase. Ah, dá... oh, oh, eu tenho 3.500, vocês me deixam com 3.100. Não tem nem coisa pra lutar com você, meu filho. Oxi, ah. Johnny. Você Oi? Não lutou contra mim. Você é mais fraco que ele, filho. Quem disse? Nossa, nem tirou vida, Renan. Nem tirou vida. O que tu disse? Vai. Johnny, fica parado. Se tu é o bravo. Se tu é o bravo, tu fica parado. Paradinho. Vai. Não lança esse teu ataque aí. Só vai. Calma aí. Vai. O cara tá carregando aqui, fica suave. Vai. Posso? Pode, vai. 3. Toma. Tá pego. Olha o outro. Ah, bugou o meu, velho. Eu entrei na área safe. Que pena, não é mesmo? Aí, ó, o mecânico empurrando do John. Eita, do John tá fraco. Ah, vocês estão evoluindo o negócio. Nossa, dei a dica, os caras foram lá e pegou a minha dica. Colocou contra mim. Fazer com você. Eita, destruiu o acente. Pega, mano. Eita. Ah, perdi. Meu Deus, tacou o quê? Que dá, mano? Não. Ele eita, tacou aquele ataque dele lá, de mano. É o normal, não, tipo... Mano. Nossa, foi... Cadê, aí, só... Vamos, só ganhou de mim? Tirar um PVP. Eu tava no meu Super Saiyajin 3, tá, Johnny? Assim. Para, idiota, tô parado aqui, você vai ficar me batendo, né? Foi mal. Sai, BK! Um gol. Ih, eu morri! Ah, mano, não é possível. Vai ter que esperar aí. Vai ter que esperar aí agora. Ninguém me rule, os moleques deram nesse. Tá perto. É, vai morrer também. Pois eu vou pegar essa sensubinha aqui. Valeu, ah, Renan. Tu não é nem obrigado doido. Pelo agrado. Obrigado pelo agrado. Eita! Ai! Menino. Johnny! Saia, Johnny! Não! Mano, vai matar! Não! Johnny! Sai, Johnny! Vem cá, reza um Pai Nosso, vai, porque olha. Cadê? Tá ferrado. Não. Tá ferrado, moleque. Não. Cadê? Perto ruim. Nossa, ele tá todo lagado, velho. Olha lá! Lagadão. Vem, BK, vem. Vai, BK. Vem, BK. Ah, ele trouxe. Não dá pra te vingar. Ô, Renan, pior que você pegou todos os seus itens aqui, filho. Tá tudo aqui no chão. Ah, nossa, peguei 5 sem zumbi. Ô, BK, vou acabar comendo aqui algumas. Obrigado. Seu zumbi demorou um tempão pra eu conseguir. Deixa eu ver o que eu posso pegar aqui. Carne, obrigado pra carne. Ah, tem a roupinha dele de Deus. Ixi. Bom, aqui, vou pegar esse aqui também. Olha, peguei um monte de coisa. Muito obrigado, Renan. Muito obrigado. Você foi bem útil, viu? Bem útil. Deixa eu fazer o seguinte, cara. Galera. Calma aí. Aqui. Pronto, Renan. Pode vir, Renan. Pode vir. Pode voltar à vida. Pode voltar à vida, Renan. Nós te concedemos a vida. Devolve minha roupa e minha espada. Tá atrás lá, meu filho. Não peguei nada, não. Vaza aqui. Aí vai, querer pegar, tirar o, cortar o rabinho dos outros, vai. Bem feito mesmo. Não era nem pra eu ter revivido ele, viu? Falar pra você. Pior. Trouxa. Ficar querendo, ó. Próxima vez vamos deixar ele lá mesmo, parado lá. Uhum. Nossa, galera, a missão tá indo um pouquinho. Ele aqui, ó. Nossa, ele aqui, ó. Nossa, olha os androides aqui. Eu já tô lutando contra os androides, galera. Ah, mano. Toma. Ah, mas vocês não estão atacando coisa aí não, né? Tá lagando meu mapa. O que é que vocês fizeram? Fala, menino. Matei o Renan de novo. Matou? Matei no... Nossa, Renan. Tá tão fraco assim. Nossa, o senhor é forte. Meu Deus.
Tu me deu um tapa na tomada do Matinho, misturaram com o Super Saiyajin 2, filho. Mano, que a minha vida desceu que nem água. E o BK foi lá o restinho e só deu um tufo. Muito bom. Oh, ele tá regenerando a vida. Ah, ele tá evoluindo enquanto a gente tá lutando, filho da mãe, véi. Que seu desgramado. Ah, é, pilantra? Matei, tá perto. Seu pilantra, matei. Matei. Quem é mais que temos aqui? Engraçado. Quem é esse cara? É eu. Go to Beyond Plains, tá, obrigado. Tchau, trouxa, já fiz minha missão do céu aqui, viu? Aham, valeu, vai lá. Passe mano, embora. Eu quero ter o meu Super Saiyajin Rosé, velho, e aí o que a gente faz? Ah, pra te ter isso aí? Ah, isso aí é muito trampo. É mesmo? É, tem que ir lá no seu Caiô, falar aí, meu amigo. Ah, não. Tá, ô Renan, fica aí no céu, que a gente vai morrer também, e a gente vai pra aí, fechou? Fica aí no céu que a gente tá aqui na terra, tchau. Porque a gente vai pra. Vai falar com o mestre Kaiô, né? Pra gente conseguir nossas formas boas. Mas antes de pegar minhas formas lá, né? God e tudo mais, eu vou upar um pouco mais meus status, porque eu sinto que eu ainda tô um pouco fraco. E eu vou também, como é que eu posso dizer? Comprar o Kaioken. Só vou pra lá comprar o Kaioken. É, o negócio já complicou, né? Finex, vem aqui comigo, meu querido. Eu tô querendo ir ali na casa do Goku, não. No Kami, né? Pra gente comprar uns negocinhos, né, mano? Eu quero comprar uns negocinhos ali pra mim, né? Só que antes, deixa eu gastar esse TP aqui que eu consegui, né? Eu vou upar aqui meu Fly, que eu não aguento mais voar devagar, né? Ixi. Ah, não! Eu upei muito, gastei todos os 200k que eu... Ai, que ódio, mano. Gastei 200k de TP, mano. Era pra upar mais coisa. Tá, vou fazer mais concentration aqui. Tá vendo, gente? Eu fiz concentration antes pra gente começar a gravar aqui e tudo mais. Pra não precisar fazer concentration, né? Porque todo episódio, às vezes, eu venho aqui e faço concentration também. Eu acho que vocês já estão agoniados com isso, velho. Então a gente vai fazer aqui concentration rapidinho pra pegar 200k de TP de novo. Porque a gente precisa evoluir aqui nossos status, né? Porque a gente vai precisar virar o Super Saiyajin 3 e chegar lá, ter mais TP ainda pra gente conseguir o Kaioken. É, ô Fenex, sabe quanto é que vende o Kaioken lá no Kaiô? Sabe? Ah, mano, nessa aqui, depois que a gente mexeu nas config, eu não sei, Johnny, mas normalmente é uns 1.000, 2.000 de TP. Nossa, verdade, a gente mexeu nas config, né? É, complicou a situação aqui já, complicou. Renan, cadê tu? Oi, Johnny. 2 mega, Johnny, até 2 mega, Johnny. Não, eu não, é você, o Fenex tá de boa, certo, Fenex? É, eu tô de boa. É você que tá com a internet ruim aí, meu filho. Fala a verdade aí, Fenex, tu tava lagado também, doido. Ô, velho, verdade, Johnny, você tá com a internet. Ah, é? Você vai ficar contra mim então? Valeu. Como é que é, Johnny? Renan, depois solta os 10 no PayPal lá. Fenex, você mora na mesma cidade que eu, Fenex, você tem. Se cortar meu rabo! Não cortou, não. Nossa. Ô, oh, Renan, não tem não, ó, o Johnny. Acho não que me estressa. Dele. Não, o meu tá enrolado. Não me estressa. Puxa, Johnny. Ah, não, Johnny, me estressa. Não é que eu solte o meu também aqui, né? Você é fraco, meu filho. Você é fraco. Deixa eu continuar fazendo minha concentration então. Aqui. Que eu preciso de 200 mil TP. Né? Porque por enquanto não tenho meus 200 mil TP. Eu preciso do meu... Ao outro. Não destrói o mapa, não, meu filho. Tá acabando com o cenário do mapa. Não, relaxa. Eu soltei na água. Não é pra destruir nada, não. Tá caro o poder, desculpa aí, mas eu errei. Destruiu! Ah, quem foi que fez isso, mano? Aquilo ali foi o Fenex. Ali fui eu, mas eu taquei na água, não era pra destruir na água. Mas destrói, né, meu filho? Destrói. Olha isso, acabando com o cenário do game, velho. Ah, Johnny, a gente é Deus, a gente pode destruir o que quiser. Mas a gente tá aqui pra treinar, não pra destruir o planeta. A gente tá aqui pra treinar, não pra destruir o planeta. Já falei pra vocês, vocês estão pilantra, vocês estão querendo destruir tudo também. Não pode. Vocês estão ligados que a gente vai morrer hoje, né? Ah, o quê? Oxi, Johnny, tu vai, né, Johnny? A gente vai morrer hoje. Vou. Hã? Nossa, se corta. Se corta. Mano, o rabo do Johnny é destrutivo, não é possível. Toma. Ah! Vem que agora eu tô bravo. Johnny. Ah! Tô bravo, você Johnny. Tá aqui que dama! Johnny! Venha! Toma! Ah, John! Ah, velho. Vai morrer. Já morre. Não. A gente vai ter que ir pra lá. De qualquer jeito, você vai ter que morrer. O que ia fazer lá, Johnny? Vai. A gente vai pegar o Kaioken, fi. Vai morrer, vai. O pessoal disse que era pra bater na mão, que vai mais alto. Vem, Fenex. Deixa eu te matar também, que eu vou dar um barra aqui em mim aqui. Vai.
Te vejo no outro mundo, meu amigo. Te vejo no outro mundo. Johnny, eu já vou fazendo o caminho da serpente aqui. Ah, peraí, deixa eu comer aqui, rapidinho. Já vai fazendo lá, porque a gente controlar. Pronto, Fenex, é, te controlar. Tá, gente, vou dar um barra kill aqui pra gente chegar lá. Ai, tá com game rule, gente? Tá com game rule. Tá, então fechou, vamos lá. Cheguei aqui, galera, eu acho. Beleza, galera, chegamos aqui com mais uma jornada. Estamos aqui no caminho da serpente, quase, né? Estamos aqui falando com o Emma do IO. Olha aqui, Emma. King Emma, senhor Emma, maluco, doido da cabeça. E agora, vamos embora, galera, porque a gente precisa fazer um breve, gigantesco caminho da serpente. Ai, meu Deus. Conseguir. Eu vou virar Saiyajin também, acho que eu vou ficar muito mais alto se eu virar Saiyajin. A meta vai virar Super Saiyajin 2, ainda mais que tu tenha a marca Majin, então tu vai ficar mais OP. Mais rápido, né? Mas eu ainda tô correndo normal pra mim. Tem alguma coisa que ajuda a crescer? Ah. Como é que faz pra correr mais rápido? Qual é o que aumenta? Qual é o que aumenta? Tu aumenta o Dex. Ah, o Dex? Eu vou aumentar um pouquinho aqui o Dex, então. Calma aí. Caramba, o meu já tá muito alto e mesmo assim eu não corro rápido. Peraí que eu vou fazer concentração aqui. Aumentei aqui um pouco o Dex aqui, filho. Teu Dex tá em quanto, John? Deixa eu ver. Ah, meu Dex está exatamente em 600. Ah. Ah, tá. Tô indo. Falou, Renan. Falou, Renan. Falou, John. Calma, John. Depois do TP, vai. Que TP que você vai dar, meu? Deixa esse TP, né? Não pode fazer isso, não. Tática de teleporte, Johnny. Relaxa. Que tática de teleporte é o outro também? Não pode. É normal. Ih, Johnny, o caminhão... Ah, não, não acaba aqui, não. Minha chance aqui não carregou. Nossa, misericórdia. Se acabasse aqui, já ia agradecer. Porque isso aqui é grande, né, filho? Isso aqui demora pra bexiga. Voar não, bagulho aqui. Merda. Não vamos conseguir voar não, nem ferrando isso aqui. Caramba, atravessa por debaixo da nuvem. É, pai. Atravessa. Desce lá embaixo pra tu ver o dano que tu vai tomar. Eu não. Eu tô de boa. Meu Deus. O cara já tá morto e vai morrer de novo. Vai morrer então. De novo. Porque lá não é nem dano, se tu descer voando não tem problema. Mas lá tem uns bichinhos, fi. Que bate, que né? E é forte. Dano absurdo. Caramba, meu ki tá acabando muito rápido. É porque você não pôr o SPI, fi. Tem que aumentar o SPI, senão ah, dá não. Ah, meu SPI tá em 30. Eita, pê. Nossa, o SPI tá em 30, por isso que vai acabar rápido mesmo. Cadê o Renan? Calma aí, eu tô fazendo concentração aqui, rapaziada. Nossa, você tá pra trás então, fi. Não vou deixar dar TP não. A gente vai comprar os negócios e vai te deixar pra trás, filho. Já tô falando. Ô, Johnny, ainda Oi. Bem que eu tenho Senju Bin pra recuperar meus negócios. Senju? Senju? Senju Bin? É Senju. Boa! Senju Bin. Ah, não tem diferença isso, não. Tem sim. Tem sim, né? Tá escrito Senju, né? Senju. Os dois recuperam a vida. Nada a ver, irmão. Nada a ver. Passa aqui, ó. Mano, meu Deus, é muito longe. Mano, não chega. É exatamente isso que eu ia perguntar. Não chega. Vocês não estão nem na metade do caminho, só pra avisar. É mesmo? Na metade. Eu acho que a gente tá na metade da metade da metade, eu acho. Então. Caramba, o que ferra não é nem o caminho, o que ferra é essas curvas que a gente tem que fazer aqui. Mas a questão nem é a curva, a questão é que a gente não acha o... Meu Deus do céu. Cadê você, o Fenex? Eu tô lá na frente. Ixi, muito na frente. Misericórdia, galera, vai demorar aqui, hein? Renan! Fica aí fazendo a concentração, viu? Já falei, você vai ter que ir andando tudo. Não. Uh-uh. Vai sim. Não. Ah, a nuvem cai, é? Aham, uhum, se pisar na nuvem, você cai. Passei no meio dela aqui, fi. Quase caí. Olha, tem umas árvores de sangue lá embaixo. Que peste é isso, hein? Ah, eu nem chego perto. Nossa senhora. Nossa, mesmo aí, galera... que eu seja mais forte que os bichos lá embaixo, mas... tá ligado, né? Ah, vai lá pra tu ver. Vai lá. Tá bom, Fortão. Tá bom, Fortão, deixa eu fazer um negócio aqui, ó. Acho que o Fenex tá ali na frente, galera. Vamos ver se acontece alguma coisa. Será que destruiu? Tá aqui um poder no caminho da serpente, galera. Será que destruiu? Ah, não, esse bloco é indestrutível. É. É mesmo? Aham. Nossa, é verdade. Caramba, eu tô... Nossa, eu sinto que eu tô chegando, mas ao mesmo tempo aparece mais caminhão na minha frente. Não, vocês não terão... Gente, eu não tô nem na metade ainda. Meu filho, a gente tá chegando, eu confio. Gente, eu vou dar aquele leve corte aqui pra vocês, né? Porque senão vocês vão ficar vendo a gente andando aqui infinitamente. E vocês não querem isso, né? Então a gente vai dar um cortezinho aqui rapidinho. Enquanto a gente chegar lá no Mestre Kami e eu volto aqui com vocês, fechou? Então vamos lá. Chegamos, finalmente. Vamos embora. Tá aqui em cima, galerinha. Chegamos. Se o Kaioken for um absurdo de preço, eu vou ficar bravo, velho.
Vou ficar bravo. Cara, que é um absurdo, é um absurdo. Olha o irmão do... Olha aqui o Jin, que criou o mod. Ele morreu, o Jin. Tá, mas vamos lá. Ah, eu preciso ficar do bem. Misericórdia, Johnny. Nossa, Johnny, é 500 mil de TP. 500 mil. Confirme. Mano, tudo mal e agora. Mano. Que é isso aqui, ó, Johnny? Old Kai's Ritual. É o... Ah, esse daí é o do Gohan. Mano, galera, eu tô do mal. Preço. E agora? Mas, ô, vocês não tem noção. Esse do Gohan aí é muito bom. Muito, muito, muito. A gente tem que esperar 2 dias do Minecraft, galera, agora. Ih, Johnny. Pra quê? Pra eu poder ficar do bem. Enquanto eu vou fazendo isso, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer uma concentração. Enquanto tá passando um dia aí... Tá passando um dia aqui no Minecraft, tá, né? Aqui sim, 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 sim. Fica. Então, eu vou ficar fazendo concentração aqui, galera. E assim que passar o tempo, eu vou ter que dar outro corte aqui, porque senão não vai dar pra ficar de dia. Não dá pra pegar o Kaioken, porque eu tô do mal, velho. Tenho que ficar do bem, mano. Ô, bexiga, se eu soubesse, mano, eu tinha esquecido dessas paradas. Então vamos lá, eu vou fazer algumas considerações aqui e eu já volto com vocês, tá bom? Beleza, galera, estamos de volta aqui e é o seguinte, eu consegui aqui ficar neutral, olha lá, ó, neutralzão aqui no meio, fui lá na terra e tudo mais. Tive que morrer aqui pra voltar lá pro início, reviver e depois ir lá pra terra e foi mó rolê. Olha aqui que eu acabo de falar, você fica atacando pro Aldemir aqui, ó, o seu pilão. Deixa eu te perguntar uma coisa. Cadê teu rabo? Cala a boca! Aconteceu alguns imprevistos e eu não posso dizer agora. Tá, mas gente, eu fiz aqui bastante concentração também. Estamos com 700 mil de TP. E agora ou nunca pra gente comprar o Kaioken. Compramos o Kaioken. E eu upei aqui o Super Saiyajin também. O bichinho, o Renan. Super Saiyajin é no Super Form 6, certo? Super Saiyajin 3? Super Saiyajin 3 é. Então eu vou pegar esse resto de TP que sobrou aqui. Vou ler meus status aqui, né? Porque a gente não pode ficar pra trás, né, Fifi? Aí tem que ficar forte pra caramba. Então vamos lá, velho. Vamos lá. Eu tenho aqui, deixa eu apertar X, Super Saiyajin, Grade, Super Saiyajin. Não, pra mim só tem até Super Saiyajin 2 aqui, Renan. Oxi. Deixa eu ver. Calma aí. Super Saiyajin 1. Não, mas tu tem que ativar o Super Saiyajin 2, daí ativa de novo. Aí, ó. Super Saiyajin 3. Beleza. Tamo aqui no Super Saiyajin 3. Bolado. Nossa, eu tô sem sobrancelha, gente. Sim. Que horrível. Eu tô sem sobrancelha, por quê? Porque eu tô sem sobrancelha, não ficou muito assim, ó, agora vamos lá, Kaioken. Kaioken é o que? O G? Tá lá, ó. Kaioken. Eu não sei se o Kaioken já foi, ó. Kaioken 1. Cadê Kaioken 1? Já foi? Como é que usa o Kaioken? Só fica carregando, só fica carregando, ó. Carregando. Foi. Aumentou. Foi. Pronto. Foi? Já foi? Nossa, tô com Super Saiyajin 3 mais Kaioken. 4 mil de dano, rapaziada. 4 mil de dano, eu pensei que ia dar mais, né, mas... Ô, gente, eu comprei o Kaioken, eu não sei como é que usa. Você aperta X e muda lá, meu filho. Não tem nada aqui pra mudar. Tem sim. Onde? Tá lá escrito Kaioken, ali em cima no X, ó. Ah... Aí se você passar o mouse em cima e deixar ele on. É, galera, então, eu tô perdendo muita vida. Meu Deus. Sim, o Kaioken tira muita vida. Não tem. Você não comprou então, Fenex? Comprei. Você tem Kaioken sim, é só... Você dá uma olhada. Nossa, tô muito mais rápido também. Eu tô caindo aqui 10 vezes, é isso? Eu não evoluí muito. É 10 vezes, é 10 vezes. Ah, zica. Gostei, gostei, mano. Galera, esse aqui então é o nosso Super Saiyajin 3 mais Kaioken. O Goku já usou o Super Saiyajin 3 mais Kaioken no anime alguma vez? Não, só usou. Ele só fundiu o Super Saiyajin com o Super Saiyajin Blue com o Kaioken. Foi o máximo que verdade, ele fez. Foi o máximo, né? E depois ele nunca mais fez isso. Mano, mas gente, esse aqui é o poder supremo do Super Saiyajin 3 com o Kaioken. Eu queria testar o nível dele. Vamos testar, gente. Já compramos tudo aqui. Todo mundo já comprou o que queria? Já. Então, todo mundo aí, vamos lá pro coisa. Eu acho que é só a gente morrer aqui, né? Como é que a gente morre aqui? Eu vou dar um barra aqui, galera. Eu não tô nem vendo. Que nem eu fiz naquela hora. Barra aqui daquele jeitão. Agora vamos ver aqui se já dá pra mim reviver aqui no Ema, né? O Ema. Cadê, galera? Cadê vocês? Como é que tu salvando o waypoint aqui? Quanto tempo? Ah, já revivi. Já salvei o waypoint, Beleza, tô aqui na torre do Kaiô. Deixa eu tirar o waypoint daqui também. É que eu tinha morrido, peraí. Tira isso daqui e tira isso daqui. Fechou, galera. Já tô aqui, cadê tu isso? Cadê vocês? Calma aí, tô revivendo. Tô aqui, ó, Johnny. Vem comigo, chega mais, que eu vou testar o poder dessa peste aqui, meu filho. Vou testar o poder disso aqui agora, meu filho.
Tô caindo aqui. E... foi. Um pouquinho pra frente. E eu vou... eu... mano, será que é muito forte, galera? O que é forte? Lá vem, lá vem. Dá pra gente misturar com gorila. Mas uh-huh. Verdade, hein? Eu quero ver como é que vai ficar o poder do gorila, do Ozaru, com o Kaioken, galera. Mas vamos lá, vamos fazer o seguinte aqui. Deixa eu ativar aqui o meu Super Saiyajin 3. Vamos lá. Ixi, eu perdi meu chakra. Ô, meu chakra não, meu ki. Eita, nossa. Série de Naruto vindo aí, galera. Eita, nossa. É normal, é normal. Acontece nas melhores famílias. Vamos lá. Super Saiyajin 1, Super Saiyajin 2 e Super Saiyajin 3. Fechou, virei. Agora a gente vai vir aqui e transformar no... não, não. Sai, teste. Sai. Beleza. Agora no Kaioken. Então vai lá. Kaioken aumentado 10 vezes a... agora? Aí foi. Foi, beleza, beleza. Deixa eu comer aqui um pouquinho meu ki. Nossa, quase falei de chakra de novo. Meu ki tá acabando. Então vamos lá. Deixa eu vir aqui. Céu Júnior. Nossa, um tapa, galera. Quanto de dano? 5 mil. 5 mil de dano? Sim. Eu vou na verde, eu vou na verde. Então vamos lá. Tá tudo no vermelho aí, gente? Tudo no vermelho? Tá no calma. Vermelho. O meu tá carregando. Aí, tá no vermelho. 3, 2, 1 e vai! Tá perto. Alô? Oxi, o Renan nem... ah, lagou, Johnny. Lagou todo mundo, Johnny. O Renan nem tacou. Ah. Não, você tá normal, BK? Lagou você. BK tá normal. Ai, você tacou aqui. Ai, que aconteceu? Eita, pega. Mas que pega. Destruiu o mundo. Pra mim, tinha bugado. O que eu disse? Ô, molemento. Ó, tacou. Nossa, destruiu o mapa todo, gente. Destruiu tudo. Ah, peste, velho. Vai. De novo, novamente. Falei, puta, vai. Novamente. Hã? Calma, o meu tá carregando. Tá carregando o tempo. Ah, ali. Meu também falta 15 segundos, Johnny. Então eu espero os 15 segundos. Vamos esperar. Então vamos fazer as apostas. Esse daqui que destruiu o BK, você acha que foi de quem? Do Fenex ou do Renan? Foi do Renan, porque o do Fenex esse, foi lá pra trás. Esse nome. Daqui foi o do Renan, o meu foi pra lá pra trás. É, mas nem pro Renan tá carregando. Pronto, já foi. Vai. Carrega até o vermelhinho, galera. Carrega até o vermelhinho. Chega mais, BK. Então vamos dar uma olhada aqui de perto, meu filho. Vem. Boa. Hoje já no vermelho, vocês me avisam, viu? Tá. Já tá no vermelho já. Já tá no vermelho. Vai, 3, 2, 1 e vai, taca! Nossa. Renan, tá empurrando! É isso. É. O isso. Dele pode ser maior, mas o meu, fi, poder... eita, Renan ganhou. Vai dar o tufo. Tô até vendo. Vou esperar dar o tufo. Vai explodir tudo. Vou esperar dar o tufo. Eita. Alô? Alô? Ai, eita, matou tudo, explodiu. Em volta! Nossa, oxi. E agora? É agora, rapaziada. Lagou. Eita! Nossa! Vai carregando. Eita, pega. Nossa, mano. Tá, agora... essa daqui quem ganhou é o Renan. Agora é o seguinte. Se transforma Fenex, se transforma Renan na forma mais forte de vocês. E carrega o Ki de novo aí. Vamos ver quem vai ganhar dessa vez. Se o Renan ganhar... ele ganhou de 2-0. Se o Fenex empatar, ele vai ter que desempatar depois na batalha, fechou? Beleza. Me transformei aqui. Tá todo mundo no máximo aí. Genkidama? Genkidama. O Kamehameha. Genkidama. Cadê o Renan? Não tô vendo ele. Renan, vai mais pra frente, vai mais pra perto dele. Vocês estão muito longe um do outro. E Renan, você tava andando na última, vai pra ficar parado na hora que tacar. Tá. Poxa, eu não tô vendo o menino. Tá na frente. Ah, ele tá aqui, ó. Vai, carrega. Gente. Até o vermelho, quando estiver no vermelho, vocês avisam. Eu acho que o Renan vai ganhar de novo, BK. Não sabe, aposto Renan nisso. Renan também mais forte aí, tá com mais vontade. Vai, quero meu ver. Meu Ki tá... não, pera! Ai, caiu o Ki! Muito lerdo, né, mano? Muito mas lerdo. Mas ferrou agora, eu não posso soltar o poder. Não, segura então. Segura, peraí que eu tô comendo carne. Carne, vamos? Nossa, que peste, tá vendo aí, Johnny? Eu acho que o Fenex deveria levar esse round pro WO, viu? Não, isso seria injusto. Tem semente aí, alguém? Tem, vai, menino. Vai comer carne, menino, vá. Acabou minha carne. Ah, eu vou soltar o poder pra cima. Não, segura aí. Não, aguenta o dedo. O meu já tá do todo vermelho já. Vamos, Renan, então, vamos, calma, Renan. Aguente. Calma aí que eu tô carregando meu chakra. Não, chakra não, que foi mal. Ah, depois ele reclamou de mim, né? Visual, né? Nossa, calma. Que lantrinha. Aí, ó, meu poder tá aqui no máximo, agora... meu Deus, meu já tá no vermelho completo. Calma, o dedo tá doendo, né? Calma, um segundo e... Eita. Vai, Renan. Vamos nessa. Tá, Renan tá carregando, hein?
Vamos ver. Super Saiyajin, Super Saiyajin 3 gasta muito. É muito ki mesmo, muito ki. Muito ki. Não, meu ki também tá indo embora. Tá no vermelho, tá no vermelho? Tá no vermelho, vermelho pontinho, vermelho pontinho. 3, 2, 1 e. Vai! Vai! Tá meu bem, Deus! Tá A gente errou. Vocês erraram. Cada um foi pro poder. O poder foi cancelado de um jeito, meu querido. Você viu uma peste dessa? Não, o poder... Alô? Alô? Lagou? Lagou? Lagou o mapa. Ih, caí. Caiu? Caí. Ah, eu caí também. Ah, mano. Não, tá voltando. Não caí, não. Aí, ó. Abriu o mundo dele. Levei dano. Pera aí. Eita, tá carregando peixe. Aqui. Eita, meu peixe. Deus, de quem foi aquele poder? É do Fenex, né? O verde Deus, foi do Fenex, mas também tava carregado no vermelho no máximo, né? É, que se fosse o meu no máximo, filho, era Deus Planeta. Agora fazer o seguinte. Adeus Planeta, cocô seu, cocô. Vamos fazer o seguinte, ó. É, vamos dar essa disputa de vitória pro Renan, né? Eu acho que o Fenex não iria ganhar, o Renan ainda tava com o Super Saiyajin 3. Ó, tem uma dungeon aqui, galera. Vocês me ajudaram a achar uma dungeon. É, mas o mapa lagou todo. Vou ter que fechar a bicha. Não consigo entrar. Misericórdia. Mas esse aqui o Renan levou. Agora vai eu contra o BK, galera. Vamos lá. Rapaziada, olha isso daqui, mano. Isso aqui não é de Deus, não. Mano, olha. Não, é literalmente, Deus. Mano, destruiu uma página. Olha ali no minimap, véi. Olha ali no minimap, galera. Meu Deus, tá, agora vai ser eu e o BK. Cadê você, BK? Eu tô aqui. Já tem uma arena transformada aqui pra nós, ó. Renan levou a primeira, galera. Renan levou a primeira. Parabéns, Renan, parabéns. Cadê você, BK? Eu não tô te vendo, cara. Tá aqui embaixo, menino, ó. Aonde, Pest? Ô, John, ele sabe, tá lá embaixo. Ô, John, no segundo round, John. Ele só conseguiu porque acabou meu ki. Tá normal, hein, BK? Normal primeiro. Você tem poder, tipo, de poderzinho, no pequeno? Deixa eu ver qual que é aqui. Não, não é. Tá peste, velho. Tá, cortou o rabo do menino, gente. Não, cortou não. Bora. Bora, tem o de pequenininho? Tem o pequenininho? Você segue que dama? Não. Não tem? Acho que eu tenho esse aqui, ó. É, esse aqui. Que é uma aqui. É, isso mesmo, vai. Olha lá. Você não tacou não, né? Vai. Quantos segundos pra carregar ele aí? É cinco. Calma aí. 3, 2, 1 e foi. Tá, cadê? O meu já tá aqui no vermelho já, meu filho. Tá peste. É o John roubando aí, ó. Tá vendo? Cadê? Para! Mas que peste. Renan. Oxi. Eu vou dar o comando em tu. Não fui eu. Tô falando. Vai aí. Carregou, BK? Carregou. Pera aí, calma aí. Carrega mais um pouco o vermelho, porque o meu já tá indo pro final já. Ah, tá. Ah, o meu também já tá indo pro final já. Então aí, vamos lá. Faz a contagem aí, Renan. Contagem. 3... 2, 1, jacaré! Ai! Tá pega, tá Johnny! Ah, empurrou! Eita! Tá empurrando ali! Empurrou! Boa, tá perdi bem. Essa! Perdi é essa! Tufo. Vai dar tufo! Acho que foi fácil! Vai dar o tufo! Eita! Olha lá! Cadê o Gekidama agora? Eita! Deu tufo! Tá Gekidama normal agora, depois Gekidama com maior poder, fechou? Rapaz, você chama aquilo ali de explosão, rapaz! Olha o que, puxa, que eu e o Fenex fizemos aqui! Vai. Como é assim de Gekidama normal? Gekidama normal, na forma base. Depois Gekidama na nossa forma transformada. Ah, sim, tá aqui. Vai. Fechou. O meu já tá no vermelho, fi. Calma, o meu tá indo. Eita, chegou. Pega. BK, confio, BK. Eita, correndo. Eu vou sair de perto, só me mata. Contagem. Eu vou até sair de perto. 3, 2, 1 e... Jacalé! Ai! Eita, Johnny! Perdi? Perdeu! Perdeu, Johnny! Nossa senhora! Só que aqui não mandou nem puxar. Eita, aqui agora. Corre. Ó, se o mapa não lagar é porque é fraquinho. Lagou. Eita, ó, nem demorou. Eita, cadê a explosão? Eita, oxi, cadê a explosão? Aqui, tu chama, fez, chama isso de explosão, fez, Johnny? Fez. Para de falar coisa. Vai falar coisa que a explosão que vocês fizeram foi tudo por conta do Fenex, viu? Que conta do... Mas, quer ver? Tá, vamos lá, BK. 1-0 pra você, aquela pequenininha não valeu, que como os meninos foi 2 só... É, porque os meninos foi 2, isso aqui seria 3, no caso. Né? Choro é livre! Agora transformado, BK, vamos lá. Só médio. Vamos lá. Vou cortar o rabo. Vamos lá. Tá peste, Johnny, aí? Tá pera. Calma. Tá,
É blue? Então pronto. Bem. Você precisa de interesse? Tá com a armadinha, Johnny? Não, não, porque eu tô neutral. Ah, é. Vai. BK, mostra pra ele, BK, de novo. Ah, Peste, mas meu kit também tá indo que nem água. Vai, Peste, o meu também. Ah, meu... Eita, vai, tá no vermelho já? Vai. Contagem. Vai. 3, 2, 1, já, vai. Galera. É isso, Johnny. E o BK ganhou. De novo, mano? Que isso, véi? Mano, ele aumentou o Will dele, não é possível, véi? É, com certeza. O Johnny falou, aumenta o Will. Falei, é agora. Papai. Quanto é que tá seu Will? Só pra saber, rapidinho. Meu Will? Aham. Nossa, meu Will tá 1.500. Com nossa, forma. Óbvio que eu vou perder. Meu Will a tá... A forma dele, Johnny. O teu Will tá em quanto? O meu Will tá em 400 com a forma. Oxi. Então tá fraquinho, Johnny. Nossa, eita, por isso que eu perdi todas, véi. Beleza, perdi essa aqui, galera. 1-0 BK, 1-0 Renan, 0-0 pra mim e o Fenex, galera. É porque a forma do Freeza, o Johnny, ela aumenta muito os status de Will. É mesmo? Aham. É uhum. A forma do Freeza é muito usada por causa do Will. Nossa, o meu tá muito pequeno, meu Will aqui, galera. Vocês não tem noção. Deu até vontade de fazer concentrate, mas não vou fazer, não. Então, agora vai BK e Renan, pra ver quem vai pegar a vantagem e ficar com 2 pontos. Vai ficar um com 2... Aí o outro com 1 e o resto com 0. E o resto vai ter que se resolver na batalha lá depois. Cadê o BK, né? Tô aqui, papai. Vem pra cá, Fenex. Vamos ficar aqui de camarote. Ai, cadê? Aqui em cima de tu. Mas é o quê? Poder também? Poder. Os dois é poder. Poder, primeiro, a Geek Dama normal. Geek Dama normal, sem upar os negócios, sem ficar no full, né? Depois a Geek Dama com poderes. Vamos lá? Todos prontos? Tô carregando aqui. Carregando. Cadê? Eu não tô vendo o Renan. Ah, tô vendo agora, vai. Eita, bexiga do céu. Eita, Peste. Quando tiver no vermelho, me avisa que eu faço a contagem, galera. Calma, Ti. Aí, o meu já tá. Tá vermelho. Vai, 3, 2, 1 e vai! Nossa, o Renan atacou antes, hein? Mas perdeu ainda. Perdeu ainda. Perdeu. Aqui, o BK também, esse Will. Tá aqui, ó. Agora, ó, Jan, tu vai ver a explosão por causa do meu ataque, ó. Ó. Alô? Eita, A mesma coisa, você já viu a letra da cachoeira, o poder meio do BK com fez? Deixa eu ver, não mudou nada. Na verdade, o dragão ali, ó. Tá, ok, vamos lá. Agora todo mundo no status no máximo, vamos lá, rapaziadinha. Beleza. Não, todo mundo, é só agora. Os meninos lá, Fenex, calma. Ah, tá. Calma, Fenex, era eu também. Calma. Meu Deus do céu. Eu acho que essa daqui quem vai levar é o Freeza, hein, galera. Acho que essa aqui quem leva é o Freeza. Tá ligado, né? Vai, vamos lá. Todo mundo no status no full aí. Calma aí, tá esperando o tempo aí aqui. É. Aí, foi. Calma. Oxe, o Renan tacou primeiro e como é que ele não carregou ainda? Calma aí. Eita, perto, Renan. O que? Vai. Vamos. Tá calma, perto. Tem que esperar no vermelho. O que tá descendo? Quem tá no vermelho? Quem tá no vermelho? Calma, o meu ainda não. Calma. 3, 2, 1 e... Vai! Tá no vermelho. Vai! Eita, tá agora perto. Empatou? Equilibrou. Tá empatado. Equilibrou. Tá empatado. Peraí, não sei. O do Renan, o BK tá empurrando, o do BK tá empurrando. Ah. Oxi, não tá não. Tá sim. Ah, tá sim. Um pouco mais tá. Ah, acabou meu kit. Um pouco mais tá, mano, um pouco mais tá. É, parabéns, BK. Você levou essa aqui, 2 pro BK, 1 pro Renan, 0 pro Fenex e 0 pra mim, fechou? Ficha. Oxi, sumiu. Ah, entendi. Então agora vai enfrentar o Itu. Vem cá, galerinha. Vem aqui em cima aqui agora. O Johnny, lagou? Não, né? Não. Sabe por quê? Ah. Porque os ataques, eles ficaram tanto tempo. Essa aqui deu meio que um empate, Johnny. Porque, Eu perdi, mas, tipo, por causa do que tu tá empurrando. Mas elas não destruíram nada, porque, tipo, ficaram empatadas. Tipo, o BK só andou um pouquinho, daí meio que não, como não encostou em nada. Ela se desintegra. Tá falando muito, vai. Ok, vamos lá, galerinha. Vamos lá. Onde é que vocês estão? É o seguinte, primeiras batalhas entre a gente vai ser batalhas, né, normal. Sem se transformar, sem nada do tipo, entendeu? Vai ser batalhinha normal aqui. Depois de eu lutar aqui com o Fenex, como a gente foi os dois que menos pontuou, vai depois o BK e o Renan, né? Depois do BK e o Renan, o vencedor vem contra o vencedor da outra batalha, entendeu? Aí depois a gente faz o perdedor versus o perdedor, fechou? Demorou. Fechou. Então vamos lá. Vai... Então, alguém vai anotando os pontos aí, galera. Então primeiro vai eu e o Fenexinho aqui. Let's go, Fenex, tá pronto? Ô, Fê, mais preparado que esse possível. Então vamos lá. Faz a contagem aí, BK. Contagem. Vai.
3, 2, 1, vai! Então, vamos. É pra ir já? Já. Eita, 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 peste. Ave Maria, tu... Oxe, oxe, o que aconteceu comigo? Ele deu KO. E aí, Johnny? O que é isso, gente? E aí, Johnny? Desmaiou, Johnny. Ô, gente, o que é isso? Não tem... Eu desmaiei, eu ainda Johnny. Tinha vida, por quê? Desmaiou, Johnny. Mas eu ainda tinha vida, gente. Como é que isso aconteceu? Ah, mas fraquinho. Eu nem morri, gente. O que aconteceu? Fraquinho. E agora? Como é que ele levanta? Ah, levantou. Aí levantou. Ah, meu que acabou. Meu que zerou. Ah. Então... Mas por que meu que zerou, gente? Ah, não sei. É porque ele deu KO em você, Johnny. Mas como assim KO em mim, mano? Eu ainda tinha vida. Ah, esse desmaio. Esse novo Dragon Block tá um cocô, mano. Você ficou quanto de vida, ô Fenex? Rapaz, eu ainda tinha 5 mil de vida. Meu Deus, que quanto de vida você tem normal? Come carne aí. Deixa eu comer aqui. Ele tem 8 mil. Eu tenho 8.500. Eu tenho 4 mil. Que peixe é isso, rapaz? Muito fraquinho. Quanto de vida você tem, BK? Eu tô com 5.980. Oh! Como é que você tem 8 mil, caramba? É porque eu lembro que eu fiquei um dia off, aí vocês falaram, vocês tinham mais vida aqui, ó. Vocês falaram que eu tinha muito TP. Aí vocês falaram que o que? Acho que era o Con que me aumentava a vida. Aí eu gastei todo o meu TP no Con. Nossa, eu achei injusta essa batalha, mano. Nossa, 8 mil de vida. Que pet foi isso, meu filho? Agora por isso que eu vi. Por isso que eu vi o Finex tá estranho. Nossa, eu vou fazer concentration aqui, meu filho. Pera aí, deixa eu aumentar aqui minha vida agora. Não, e aí, BK, você quer vir comigo, BK? Não, porque a batalha dele não é com você não, pet. A batalha não é dele com você não. Calma aí. Vamos lá. Mano, Johnny, vou ter que aumentar aqui minha vida, velho. Eu acho que o Renan está desclassificado, Johnny. Se ele não voltar, se ele não voltar até a nossa batalha completar aqui, feio, vai estar desclassificado mesmo. Calma aí. Nossa, mas olha, você viu que pilantra, BK? Nossa, então quer dizer que ele fica aumentando a vida dele, né, pilantra? Por isso tá baixo, tá batendo nele. Eu falei, peraí, você tem 4 mil de vida, por que ele não morreu logo? Porque, tipo, deu dano pra caramba. É que é o seguinte, eu tô focando no meu tanque, entendeu? Meu dano é baixo, mas minha vida é alta. Nossa, tá, peste, tá vendo aí? Você vê uma peste dessa? Ah, não tenho culpa, vocês só querem aumentar a força, mano. Aumentar que força, menino, meu é maneirado. Ih, eu aumentei um negócio errado aqui, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Ele errou. Eu aumentei um negócio errado aqui. Deixa eu ver quanto de vida eu tenho aqui. 5.500. Nossa, ele tem 8 mil, velho. Nossa, eu achei muito desbalanceado isso, velho. Na moral. Nossa, foi muito errado isso. Na moral, a gente fiquei triste aqui agora. Eu falei, nossa, eu perdi pro Fenex. E ele vira pra mim e fala, tem 8 mil de vida. Ah lá, tô fazendo... Ah, não. Nossa, que pilantra, velho. Tá, vamos lá. Vamos lá. Agora com tudo no máximo? Não, normal. Tudo. Eu não perdi a outra. Ah, tá. Foi injusto. Tô com 6 mil de vida. 6 mil quase de vida. Beleza. Vamos ver aqui. Nossa, vai. Nossa, quanto de dano você dá na sua forma base, o Fenex? Eu tô dando 1.950. Que injusto, BK! BK, eu tô dando 600 de dano na minha forma base. Oxi! Eu tô dando só 1.000 de dano só. Por que você tá dando só 600? O que você faz com o seu tá TP roubando, que você ganha? Não, seu pilantra. Não. Ó, o TP. Quanto é que tá que seu STR? Quanto é que tá seu STR? Meu STR, ele tá 1.200. Tá roubando pra caramba, meu STR, tá em 313. Não, ó, o TP que eu ganho fazendo missão. E o seu com, meu filho? Tá em quanto, o seu com? Ah, o meu com tá 390. Mas tá roubando muito, véi. Nossa, oxi. Que roubo da peste, meu irmão. Não, ó, o TP que vocês ganham, vocês gastam com coisa besta. Eu tô upando não meus é coisa negócios. Besta, não. Ai. Meu cê... filho, a gente achando que o bichinho tá fraco, você vê que uma coisa dessa? Que injusto. Ah, ainda queria meus status ainda. Mano, eu quis fazer o torneio, por quê? Porque o torneio, eu pensei que a gente tava tudo no mesmo nível, entendeu? Mas aí, o outro todo evoluído na frente. Mas no último vídeo eu falei, ô Johnny, que com o Kaioken ativado eu tava dando 10 mil de dano. Eu falei. Mas aí que eu vou saber que você tava com os status nesse nível? você não mano, perguntou? Que injusto, mano. Não, galera, na moral. BK.
Não, essa batalha aqui foi meio ruim. Não, ô Johnny, em minha defesa, eu só fiquei forte porque tem aquele moleque ali, ó. Parecendo um anãozinho, ó. Que defesa, que defesa, que você tá roubando. Que é o mais fraco aqui. Não, roubando não. Eu gasto meu TP de forma justa. Que vocês forma que gastam justa? TP com coisa besta. Olha lá, BK. Coisa besta, né? Coisa besta. Eu juro pra você, BK, eu tô abismado com coisa dessa, velho. Nossa, bora. Besta. Que coisa besta, mano. Deixa eu ser louco. Coisa besta. Bora, eu vou com aqui 6 mil quase de vida, dando o quê? Deixa eu ver quanto de dano eu tô dando. 720 de dano. Vamos lá, vai. 3, 2, 1 e vai. Eita, peste. Eita. Nossa, ele dá muito dano. Nossa, a vida do Johnny já foi. É, ele dá muito dano. É 1000 e pouco de vida, BK. É 1000 e pouco de vida. Já foi, morre. Eu fiquei... Não dá, não tinha como. O Johnny pega no bronzeado. Não tem nem como. Ah, legal, pega no bronzeado de noite. Tem nem como, BK. BK, vai contra ele, BK. Vai contra ele. Eu vou. Bota tudo no máximo, BK. Não, que tudo no máximo? Não, normal. Ah, normal. Vai tá normal, bom. BK, pra eu ver o negócio. Eu vou é mesmo. Peraí, primeiro eu só... Deixa eu levantar aqui, pelo amor de Deus. Vai normal os dois, vai. Um contra o outro, vai. 3, 2, 1, vai. Vai lá. Tá perto. É 1000 e pouco de dano que ele dá, BK. Tá perto. Ó, o BK tem... Morri! Ai, cara, vai morrer! Levei! Tá ligado? Aí, ó. Eu tô fraco? BK tem mais vida. Tem quanto de vida, BK? Eu tenho mais vida nada. Eu tenho 5 mil só de vida. Ah, então ele tá dando mais dano. E quanto de dano você tá dando, BK? De dano? Eu tô dando 452. Ué? E como é que você... Sua vida tava cheia, Felix? Como é que... Tava. Não, BK, você não dá só 400 de dano, não. Não tô. Não é possível. Eu vou tirar a print agora, papai, pra tu. JRMCA. Eita, mas... É. JRMCA. Start. Meu. Neil e Renan, vai. Não, fui eu. Fenex, não, fui eu. Fenex foi, e não, não, fui coisa. Eu. Foi sem querer. Fenex. Fica atacando o poder. Não, não fui eu, Johnny. Até a hora que destruiu. A hora que destruiu tudo, você vai ver, seu idiota. Idiota. A próxima vez que vocês tagarem Kenzan em alguém aqui do nosso grupo, vai levar o comando de start now, viu? Pior. É pra... Vai, Renan. Provoca. Oxi. Vem cá, só você falar. Como é que é? Hã? É no meu comando? No seu pois comando. É agora, meu irmão. Vai, vê o comando aí, vai. Ah. É agora. Troca. É agora, vai. Start. Okay, vai dar em quem? Start now. Agora. Porque você tá tacando o poder. Não sei, rapaziada. Não. Rapaziada, não. Não. Cadê? Entrei em choque, né? Tô brincando, não vai ser agora não, vai. Vamos fazer o seguinte, gente. Hoje aconteceu um negócio muito massa pra mim enquanto eu entrei no serve, né? Então eu resolvi trocar o título, porque o título ia ser totalmente diferente, gente. Então eu acabei trocando o título aqui, porque eu queria mostrar isso pra vocês, né? Gente, eu desperdei um poder oculto dos Super Saiyajins, então hoje eu vou virar o Super Saiyajin Lendário Deus, né? Porque eu já sou um Deus. Eita, e aí, imagina o Super Saiyajin Lendário Deus. Olha aqui, se liga. Deixa eu primeiro desativar o Kaioken, já tá desativado. Mas se liga nisso aqui, galera, ó. Um Super Saiyajin Legendary nível 1. Olha que zica, mano. É do Broly, você não sabia, não? Legendary. Misericórdia, que feio. Meu filho, você é vermelho e é do pico, né? E nem por isso a gente falou nada. Você é o mais feio daqui. Mas vem cá, BK. O que a gente faz com uma peste dessa? Tá mutado no Discord, tá paradinho aqui. O que a gente faz com a peste dessa? Ele tá fazendo o que, será, hein? Não, Johnny, vou tacar o Kizan nele. Mas ele tá sem rabo já. Eita, ô, bexiga, que tá com esse menino? Caramba, foi tu, Johnny. Tá com rabo ele? Não, tá sem. Morreu aqui. Morreu. Eita, peste! Morreu! Isso é pra deixar esse trouxa ficar mutado na call e não prestar atenção na série. Vocês veem, né, gente? Vocês veem. Mas, gente, hoje eu consegui liberar aqui o meu poder de Super Saiyajin lendário, né? Nem sei se foi eu que liberei, não sei, mas foi do nada eu consegui esse poder aqui. E, ó, meus status dobrou, velho. Ó, normal, deixa eu ver, normal. Eu tô dando 1000 de dano, né? Então, deixa eu me transformar aqui no Super Saiyajin lendário novamente. E agora eu tô dando quanto de dano? 4000. E se eu carregar esse aqui? Calma aí, galera. Pode me dizer quem é que me matou? Agora você volta, né? Na hora que tá o dinossauro. Pra prestar atenção no negócio, você não presta, né, seu pilantra? Eu tive um negócio aqui pra voltar. Nada. Não sei, namoradinha, né? Quer cheatar pra voltar, tá vendo? Galera. Tá dizendo aqui, form Full Power Super Saiyajin, tá dizendo aqui.
Deixa eu ver aqui se eu consigo virar outra. Calma aí. Supersaiyajin? Quanto de dano? Ah, Supersaiyajin 2. 8 mil de dano. Ah, pega, Johnny. Ativa o Kaioken. Nossa, ativa o Kaioken, Johnny. Ah, Johnny. Bateu o Fenex. Puta. Que foi isso, mano? Que isso, rapaziada? O Fenex tá forte. Tem... Eita, galera, tem... Mano, tem mais uma forma, vocês não vão virar agora, não. Testa de novo aí. Vai. Agora você tá com sua coisa, né? Agora deixa eu ativar o Kaioken. Deixa eu ativar o Kaioken. Vamos ver. Kaioken ativado, eu acho, hein? Nossa! Sim, 55... Nossa, 100 bilhões de... 100 bilhões de coisa lá em cima, galera, de ki. 200 bilhões de ki. Galera, eu tô dando 290... Não, mentira, eu tô brincando. 29 mil de dano. Ah, e eu com os meus mil de 10 mil, Johnny dizendo que eu tô forte. Sai daqui! A outra aqui. Um tapa o Johnny me leva. Oxi, Johnny. Ah, um tapa ele me leva também. Mano, 29 mil de dano, galera. Mas mano. Que peste. 20. Pera aí, Johnny. Meu Deus do céu. Deixa eu tacar um poder em tu. Toma! Alpa, não corta aí, meu rabo. Ah, Fennec! Ah, é, Fennec? Você quer morrer? É. Calma aí, Johnny. Vou tacar, ó. Vai, homem. Tá. Oxe, cadê o poder? Levei dano, mas não foi tanto, não. Nossa, mas eu tô muito forte, velho. É Super Saiyajin, é lendário com Kaioken. Kaioken. Você é louco, tiozão. Fennec morreu. Não morri nada. Cadê Renan? Sai daqui! Cadê o Renan? Oxi! O Renan ali, aqui, parado aqui, ó. Ixi, Renan, tá sem rabo. Mata ele, Johnny. Mata ele. Ah, Johnny! Não! Que isso? Nós tava muito forte, mano. Ah, é? Ah, é, pilantra. Peraí que eu desativei o Kaioken, que eu tava morrendo. Esse Kaioken não sou tão forte, não, mas a defesa dele aumentou bastante. O Dex dele ficou com 4 mil. Mas não morre, ó, essa peste, ó. Não morre, é forte pra bexiga, velho. Vou aumentar mais minha vida aqui. Tenho que ter TP sobrando aqui que eu fiz concentration. Aí a gente aumenta mesmo, filho. Sai daqui! Fennec tava roubando. É. Nossa, mas velho, o Super Saiyajin lendário. Ô, Johnny, eu tomei, mano. Eu deitei o Renan. Cadê? Como é que tu fez isso? Cadê? Ele me deitou toda hora ontem. E quando a gente bate você, você morre, Renan. Mas ele é o único que bate na gente, a gente deita. Ele comprou alguma habilidade, ô, Johnny. Por causa que habilidade que, você comprou, Fennec? Ah, eu só tenho a full power só. Acho que é essa habilidade que deita os bichos. Aperta V. Uhum. Vai em skills e vê qual que tem lá. Tem que sense, caiu quem, potential lock. Então, eu tenho o power boost, que é o do... Não, você não tem nada. Você não tem fly nem nada do tipo, não? Não, fly eu tenho. Eu tenho aqui o power boost, o fly, potential lock, Kaioken e o Kisense. E qual é esse que ele deita? Então é esse boost aí, não sei o quê. Não, mas esse é dele mesmo. Mas esse é meu mesmo. É da forma dele que vira. Ah, é alguma coisa, Johnny. Se eu não me engano, é alguma coisa que ele... Ah, mano, eu não lembro. Ah, sei lá. Eu não lembro. Ah, vamos fazer o seguinte, gente, ó. No próximo vídeo, eu quero ver... O que eu posso fazer aqui? Eu quero ver todo mundo já com uma forma boa, né? Uma forma boa. Por exemplo, eu tô aqui com a minha forma do Legendary, né? Ele tem mais uma forma aqui, mas eu quero voltar pro normal porque eu quero ainda virar... Eu ainda quero virar o Rosé, né? Então, Renan, vai atrás daquela forma do Trunks lá? A forma... Nossa, é verdade! Já viu no Dragon Ball Super que ele fica super saiyajin só aqui com a aura do Blue? Aham. Então, vai atrás daquela forma lá, né? PK já tá na forma dele, né? Só que ele mudou a cor e ficou feio pra bexiga. Qual é o nome dessa forma aí, PK? Qual é o nome que você dá pra essa forma? Deixa eu ver aqui. É a forma God. God? Ah, essa é Ultimate, God na verdade. É Ultimate. Essa é Ultimate? Então você tem que ir atrás da Golden. Golden Freeza. Então... Não, não vai atrás da Golden Freeza não, porque Golden Freeza é muito OP, você vai ficar muito mais forte que a gente. Então aí a gente tem que se preparar mais 5 episódios, porque assim, gente, o que acontece? Cada 5 episódios vão fazer um torneio, né? Eu tenho que falar com o Babidi, porque eu tenho que falar com o Babidi, gente? Não, onde fica o Babidi? Ah, acho que agora tu vai começar a lutar com o pessoal lá do... Da saga lá, né? Da saga Majin Buu lá. Onde é que fica o negócio do Majin Buu? Como a gente destruiu tudo aqui, eu nem lembro mais do cenário como era. Também não. Gente, tem umas coisas rosa lá embaixo, é isso.
Ah, Bedrock. Cadê, gente? Onde que fica? É perto... Peraí, deixa eu ver aqui se eu tenho waypoint. Aqui, ó, Johnny. Cadê? Calma, tu? Deixa eu ver. É pra cá... É aqui, ó, Johnny. Vai, é pra ir. Segue reto aí. É pra cá reto? É. Vamos lá, vamos lá. Vamos dar uma olhada. Eu lembro que a gente tinha destruído um pouquinho, não tinha? Tinha, tem lá. Um pouquinho. É só tu seguir reto aí. Tô seguindo reto, não tô vendo nada ainda. Calma, tá longinho. Não, nossa, é Babidi, menino. Então... Ah, é, Johnny, fica perto do negócio de Dirt Stone. Reto. É, fazendo negócio tal. Cadê? Aqui. Ei, Johnny, e te perguntar aqui, a gente não vai fazer fusão, não é? A gente vai, mas não agora. Eu quero fazer fusão, Johnny. Então poxa, quero. Tu não vai fazer fusão com quem, Johnny? Fusion, ha! É verdade, só com quem você vai fazer fusão? Só com uma minha cozedinha aí que eu não quero fazer. Ah, eu também não quero fazer. Mas acho que não dá, eu acho que não dá. Funciona entre... da mesma raça. É da mesma raça. Sério? Aham. Que peste! Eu não sei se mudou. Ah, não sei se mudou. Do Fenex e aí a gente coloca ele freeza. É, vamos deixar o Fenex mudar se ele quiser. Não, não quero ouvir, não quero não, obrigado. Qual é, Fenex? Só uma fusãozinha. Eu não. Mas que peste, parece o Vegeta, viu? Oxi! Ô, Fenex, você prefere ficar nessa raça aí do que... Prefiro. Tá, Luluco. Tá, Luluco mesmo, jacalé. Jacalé ele. Vai pra amarrar um fraco, um viu? Ô, galera, faz o modo história de vocês, viu? Já tô terminando o meu. Vocês estão aí mostrando. Eu nem comecei ainda. Poxa, como não, menino? Ruxando. Johnny fica ruxando. Aqui, ó, Johnny, a base do Babidi. Já foi aí, meu filho. Você acha por que eu tô fazendo missão aqui? Eu tô fazendo minha missão aqui, meu filho. Tem que matar o Dabura. Olha o Renan! Quê? Ah, mas tu não disse isso. O Daburebs. Daburebs, que pente é isso? Daburebs o nome dele. Deixa eu ver quem que eu vou enfrentar agora. Majin Buu. Olha o Majin Buu aqui, ó. Majin Buu! Nossa, tô muito mais forte que o Majin Buu, velho. Que horror. Super Saiyajin 3, quem é? Ah, eu tenho que ir pro Super Saiyajin 3? Não vou. Não tem, essa forma não tem Super Saiyajin 3? Ou tem? Tem sim. Acho que tem. Então não vou mesmo. Agora que eu não vou mesmo. Vem cá. Quem que tá aqui perto de mim? Dá TP em mim aqui rapidinho. Aqui, bichilingo. Você aí que tá pulando. Vem cá, você mesmo. Isso. Eu? É, você mesmo. Vem cá. Qual é? Eu tenho que fazer minha missão, Johnny. Vem, calma. Eu vou deixar você fazer essa missão. Coloca essa roupa aqui só pra fazer um teste, pra ver como é que fica. Deixa eu matar esses bichos que tá vindo aqui atrás. Tira o R, pelo amor de Deus. Coloca essa roupa aí só pra ver como é que fica. Calma aí, Johnny. Pega umas carnes aqui, ó. Vai, Pet. Vai logo. Pega umas carnes. Vai. Pera aí. Aqui, ó. Ah, não. Coloca. Coloquei. Vem cá. Tira o R. Cadê? Tira o R. Dá TP, Bica, dá TP. Vou dar TP. Ali. Mas é o quê? É uma ali, Renan. Botou, foi. Ali, Renan. Você não é mais Deus. Você é o Mr. Cuequinha. Horrível. Você não é mais Deus. Agora ele é, droga. Mas que peste. Você viu como ele tava já? O bichinho. É, muito Graçadão. Tá aqui, ô Fenex, vamos eu contra você de novo? Vamos. Calma aí, então, deixa eu ativar aqui o Kaioken. Ô, mas ficou bacana em mim, ó. Ficou? Deixa eu ver, para aqui na minha frente. Ficou foi top. Não muda muito, não. Tá pronto, Fenex? Vamos ver o Itu de novo? Vamos. Calma, só segura um pouquinho aí. Calma aí, se é pra lutar, vamos lutar de uma forma justa, né? Tá perto agora. Ah, lá vem. Faz a contagem aí, vem cá, já. Calma aí, agora não. Espera não, aí. O Johnny me dá hit kill. Agora você vai pra vala, meu filho. Porque eu vou atrás de você de um jeito. Nossa, você tá ferrado. Tá pronto? Quero ver. Eu tô pronto também. Vai, Vicar. Vicar, conta. Vicar, conta. Tá, foi mal. 3, 2, 1, vai. Ai, misericórdia. Tá perto. Ai, cadê o Johnny? Já estão girando. Então já vai. Nossa! Ah, morreu. Agora sim! Eu sou o Deus! Eu e você, Johnny, agora. Vamos. Calma, não. Calma, deixa eu virar aqui, meu. Calma, eu tô esperando. Agora sim, eu tô um Deus. Peraí.
Venha. É só pra fazer um teste aqui, calma aí. Tem um pilantra ali atrás. Calma. Cadê? Ah, tá visível. Peraí, tu matou ele? Tu matou ele, Johnny! Vai vem cá, vai vem cá. Tacou na cara. Bora. Vai. 3, 2, 1. E vem. Tu! Já foi também. Meu, eu tô muito que forte. Peste. Agora sim eu sou um deus! Agora sim eu tô um deus, galera. Caralho, isso nem me deu dano. Vem cá, Renan, você agora. Mata o Renan! Mata o Renan! Me deixa correr, não! Ó, meu cara aqui me deixa mais rápido, vou te alcançar rapidinho, ó. Ó, ó! Ah, é, pilantra, volta aqui. Ah, Johnny! Tá passando. Volta aqui, pilantra. Agora eu tenho o poder de um deus. Ah, foi passei. Agora eu tenho o poder de um deus, fi. Agora eu tenho o poder de um deus. Ah, não, da última eu passei foi vergonha, Pet. A gente vai fazer foi vergonha pro Fenex. Agora não. Agora não. Que é, Pet? Você tá vindo aqui? Você tá louco, é? Quem tá. Ah, é, pilantra. Bicho querendo cortar meu rabo aqui. Ô, Renan, vou matar. Quem? O carinha aqui. Eu crachei. Pode matar. Cadê você, Renan? Eu crachei. Não, te interessa. Se cortou meu rabo, você tá morto. O quê? O bichinho aqui, matei ele. Material. Corta o rabo. Cadê você, BK? Vou cortar. Eu morri, tem que esperar. Ah, como foi eu que matei vocês? Ó, barra DBC, revive. Ah, é? O quê? O bichinho... Ah, não. Vem cá. Renan, você vai matar... Seu pilão. Pode derrotar. Seu pilão. Por que você tá mirando em mim? Por que você tá mirando em mim? Esse Riquiessan aí. Eu tava mirando no bichinho, né? Sei, seu pilantra. Sei. E aí, galera? Não, acho que não. Ô, gente, fica forte aí, viu? Fica forte aí, que agora eu tô anos luz na frente de vocês. Tô adorando. Ô, Johnny, pausa na time set. Por quê? Quero te mostrar uma coisa. Mas já tá no tempo, não tá? Ah, o tempo tá parado, por quê? Posso dar time set? Posso? Time set quanto, menino? Noite. Coloca aí. Mas que peste. Oi. O que ele ia fazer essa peste desse menino? Ó. Oh. E. Oxi. Quem é a peste? Quem é esse que tá carregando o que aqui? Aí, e aí, Renan, é pra hoje? É pra hoje ou pra amanhã? Toma. Já toma. Cadê o BK? BK tá morto. BK? Cadê você, BK? Oxi, peste, eu tô aqui. Eu tô aqui. Vai TP, BK, vai TP mesmo. Barra kill, BK. Cadê ele? Aí, ó. O Brian aqui, o pai aqui, ó. Oxi. Oxi, eu não tô vendo ele, não. Tá aqui, ó. Agora olha aqui. Vendo. Ah, não. Ah, não. BK, tudo bom com você, meu querido? Aham, tô bala. E aí, fi, bala? Tá peste, velho, tá peste. É assim que você me recebe, gente. Tá, hoje vamos fazer uma batalhazinha? Ah, não. Por que não? Perder de novo. Mas não é uma batalha oficial. Por que não? Não é uma batalha oficial, não. É uma batalha, tipo, só de roleplay mesmo. O que vocês acham? Ah, então... Só de roleplay. Mas primeiro, deixa eu mostrar pro pessoal aqui de casa a minha nova transformação. Então vamos lá, gente, ó. Aqui a gente carrega só mais um pouco e... Ó, peste. Ah, peraí, peste. Você vai ver o seu, ó. Johnny. Pera aí, que sabe você? Deixa aí ficar me perturbando. Então vamos lá. Super Saiyajin 3 lendário, galera. E aí a gente mistura isso aqui com isso daqui. E a gente fica boladão, ó. Calma aí. Foi um. Foi outro. Foi outro. Johnny. Oi. Tá vendo meu ki? Ah, é, Renan? Tô! Ah, opa! Se agarrasse, meu filho. Olha a cor do meu Ki. Oxi! Que isso? O que? Que isso aqui, menino? Kaioken com Freeza? Você... Ah, ele tá com Kaioken em forma deus, mano. Que louco! Ai, que doido, como fica? Deixa eu só fazer um negócio aqui. Eita! Tá peixe. Tá de. Tá pe.
Não é bom ficar me tacando poder? Só um desse aqui, ó. Olha o menino ali me matando. Ah, vou matar ele. Nossa, pega. Ah, vou matar ele. Foi sem querer. Mas que peste. Que querer, caramba. Vamos de roleplay, vamos de roleplay. Eu tô pronto. Cadê vocês? Cadê vocês pra me enfrentar? Cadê vocês pra me enfrentar? É tu que tá aqui, Johnny. Eu tô aqui embaixo, venha. Tá pronto pra batalha? Pô, venha. Vai acertar, hein? Vai acertar, hein? Ai, o Kaioken tira muita vida, mano. É tipo 1.000 de vida indo embora, velho. É verdade, é verdade. Ai, Kaioken miserável. Ei, nossa, pica, você tá com a resistência da peste também, né, filho? É, você tem que comprar o que defende, seu Johnny. Você defense? Fica muito... você fica muito forte. Onde é que você comprou isso? Lá no Kaiô? Vou comprar lá também depois. Eita, nossa, o Kaioken tira muita vida. Gente, eu tô perdendo muita vida, velho. Vou morrer. Morreu. Ele comeu antes. Cadê o outro? Não, pera aí, deixa eu comer aqui. Comer não. Deixa eu ativar o meu... Ô, Johnny! De preferência, meu pra fazer uma luta justa, eu posso me transformar? Olha o outro aqui parado. Sai daqui, não! Ô, Johnny, te perguntar. O teu... Me dá o carne teu... aí, por favor. Aqui, eu solto isso aqui, ó. Nossa, mano, não quero isso não. Renan, me dá uma carne aí, Renan. Pode falar. Tu colocou teu potencial log no máximo? Tá no 90, por quê? Tem que botar no máximo, viu? Eu não tenho mais TP. Roger, pega carne aqui, ó. Eu quero Senzu também, Senzu, dá pra Senzu também. Oxe, tu é do mal, tu quer Senzu. Oxe, que tem? Nossa. Mal não pode pegar Senzubinho. Eu não sou do mal, eu sou neutral, meu filho. Mesmo assim, vai lá tentar pegar pra tu ver o que acontece. É, mas é pra te dropar pra ele, né, menino? Não é pra... É, então. Droga. Que isso aqui? Droga. Ó. Oh, os meninos tá com poder aqui. Ó, seu pilantra. Eu tô com o poder do Super Saiyajin 3 lendário. Toma. Oxi, tombou. Poxa. Tombou. Ah, não. Tombou quem? Tombou quem? Cadê? Vou cortar no chão aqui. Corta a cauda. Não. Vai. Vou cortar a cauda. Sai, Johnny, sai. Ah, não. Eu não morri. Mata o Renan. Coitado. Ah não, velho. Olha o Fenex querendo me matar aqui. É só um tapa. Ai, morri. É só um tapa. O único que me tanca até agora é o BK. O BK é o único não, que me tanca. Sai. Calma, sai. Eu não vou te bater aqui, não. Calma, não vou te bater não. Mano, o único que me tanca até agora é o BK. Ele é o único que tanca o meu poder, mano. O brabo, né? É por causa do seu Super Saiyajin Deus, né? Ou Super Saiyajin, ó. Ou sua fama Deus. Ah não, Johnny, ah não. Desculpa. Gente, pode dar DBC Revive aí. Deixa eu fazer o seguinte, o que eu preciso aqui pra completar minha missão? Kill Majin Buu. Deixa eu matar ele aqui. Nossa, foi muito rápido, gente. Foi rápido, né? Foi rápido, né? Ah, essa fica me zoando aí, ô Renan? Vai. Puxa, Johnny. Vem! Nossa, tá usado? É, olha aí. É, boa sorte. A tua sorte que eu não tava olhando pra ti, que senão tava ferrado. Ah, vou ter enfrentando aqui o Majin Buu Piccolo aqui, ó. Morreu, bichinho. Ó o Finex aqui do meu lado, vou matar. Correu rapidinho, ó. Vai daqui. Mano, ele correu rapidinho, galera. Cadê vocês? Vocês não vão fazer o modo história de vocês, não? Calma aí, Dani. Eu tenho que ir pra dimensão da máquina do tempo. Que dimensão, né? Na sala do tempo. Você ainda tá, né? E como é que você tem tanto... Ah, o Concentration, né? Você pergunta como é que você... Eu não faço as missões. Eu não tô fazendo missão. Oi, eu cheguei na saga do Bills. Mas já... Ih, tem. Olha ele aqui. Tem. Atualizou. Ih, fraquinho. Morreu. Oi, Jesus. Ai, que é isso aqui? Tá batendo em mim. Nossa, pediu pra eu lutar contra outro. Ah, tá. Olha! Minha próxima missão, galera, é despertar o poder do Deus, do God, Super Saiyajin God. Ô, louco! Nossa, tô voando muito rápido, galera. Que peste é isso? Aumentar a Fly! Não, meu Fly tá aumentando, mas eu acho que é por causa do Kaioken mesmo.
Galera, alguém tem carne? Gente, eu preciso de carne, eu preciso de muita carne. Pega aqui, pega aqui. Cadê aqui, você? Aqui, ó. A minha carne acabou, véi. Ó, nossa, por que você tem tanto zumbi? Eu peguei, amanheceu, Johnny, lembrou? Ai, eu fui lá e peguei. Cadê a carne? Quero mais carne, Renan. Mais carne, Renan. Mais carne. Ah, carne eu não tenho, não. Que diacho, menino pobre? Dá carne pros meninos também, Renan. Você foi o que ficou responsável pela carne. Porque os meninos tá pior, sem carne, pior. O BK tá comendo pão, bichinho do BK. Pior. Eita. Nossa, mas ó, eu queria... Ah, não! Queimou as carnes, velho. Quem foi, mano? Ah, mano. Qual é o Fenex? Ah, mano, caiu tudo na... Foi o Fenex. Peste, agora vai... Barra aqui no Fenex. Ah, não, tá todo mundo atrás de mim agora. Eu vou... Claro! Você acabou de tirar a comida do seu companheiro. Ah, eu vou correr. O Fenex tá abusado, né, gente? O Fenex tá abusado, né? Ai, morri! Nossa, morri. Agora vai ter que esperar o tempo. Tá muito abusado. Queimou a comida do amigo. Quando já se viu isso, rapaz? Isso não pode... Eita, peste, tá... Esse bicho corta o rabo, viu? Ai! Ai! Tá muito... Esse bicho corta o rabo. Cuidado, galerinha. Cuidado. Sério? Sim. Tá relaxado. Deixa eu parar aqui que eu tô gastando muita comida com isso. Ah, pilantra. Ah, é? Ah, é? Agora foge. Agora foge, porque eu vou te caçar. Vem. Ah, é? Você acha meio que pode me cortar com isso? Muito lerdo. Muito lerdo. Vem, Johnny, vem. Agora corre. Corre, porque eu vou atrás de você. Vem. Calma aí, deixa eu marcar você primeiro. Toma. Isso é ser trouxa. Peste ruim? Deixa não de é ser possível. Trouxa. Um e... de nós vai ficar, vai pressionar o C. Você pressiona o C. Então vamos fazer isso agora? Vamos fazer isso agora? Vai. Sai daí, Fenex. Fica na forma base. Ativa a fusão, né? Ativa a fusão. Peraí, isso. Ativa a fusão aqui. Beleza, e... ativado. Segura C. E eu vou apertar isso, G. Isso, aperta G, Johnny. Vai, tô apertando. Tá carregando ali, será? Ó. Tá carregando pra mim, não? Aí foi. Eita, perde. Nossa, Renan. Renan, a gente tá muito forte. Que isso, Júlio? Renan. Vamos fazer também, Fenec. Vamos fazer também. Vamos. Aí, a gente fez a fusão, mesmo? Renan. Renan, Johnny, você transforma aí. Se transforma, Johnny. Peraí, mas tá, o Kaioken tá ativado. Tem que desativar, peraí. Aí. Transformando e... Um... Olha lá nossos status. Nossa senhora. Nossa vida triplicou também, Renan. Olha a nossa vida, Renan. Eu tô vendo. Coloca o Kaioken no nível máximo. Vamos ver quanto é que a gente fica de dano, Renan. Nossa! 800 bilhões... 1,5 trilhões de ki, véi. Meu Deus. Ai, Fenex. A nossa falhou, BK. Nossa, o Fenex se mexeu. Gente, um segura C falhou. E o outro segura G. Não, ô Johnny, apareceu ali no chat ali, ó. Fusion, Phyled, Forbekan de Fenex. Falhou. Dá um tapa no. Tá, vamos tentar de novo, vai. Ativa de novo. Não, peraí. Ativa de novo. Tem que ativar a fusão. Aperta X. Ativo. Vai lá no fusão e deixa um. Um segura C e o outro segura G. Vai, eu tô segurando o C. Vai. Vai comendo carne. Ah, você não controla, né, meu? Eu ia falar pra você comendo carne. Não vai. Os status tem que estar o mesmo, não tem que dar não, gente. Não. É porque qual é o seu nível de fusão, BK? O meu, deixa eu ver aqui. O meu tá level 3. E o seu, Fenex? Ah, o meu tá level 1. Ah, por isso. Ah, mas é uma merda. Tongo. Aumenta aí o negócio, aumenta. Toma. Tá, então bota no 5 o seu aí, BK. Tá, demorou. Johnny, tá nosso nível de poder, Johnny. Puxa, eu apertei sem querer, milhões. O meu foi pro 6. Oxi. 6 e você? Vamos. Eu acho que vai agora, vai, gente, vai. Vai, vamos lá. Ativa vai. Lá primeiro no X. Ó, tô apertando. Ó, o meu tá ativo. Tô apertando o C. Vai, BK, G. Aperta G, BK. Ai. Ah, não foi. Mas é um Phyled. Phyled. Por que não de tá novo, indo? De novo. Mas Johnny, que perde, acho que eu... Eles tão fraquinhos, Johnny. É, eu vai, acho 3, que... Vai, 3, 2, 1 e... Tá eles vão de novo. Vai. Não tá com o cooldown aí de fusão? É, não. Deve tá, não. Falhou de novo? Mas que peste. Não, tá indo. Fenex, fica bem pertinho. Fenex aperta G e o BK aperta C. Vai. Ó, tem um símbolozinho ali no cantinho ali. Ah, então tá bloqueado. Tem que esperar. Tá com cooldown. Ah, demora muito? Quanto tempo ali tá aparecendo? Eu não sei. Zero. Soltar o símbolo ali. Mas tá bloqueado. Aperta aí. Faz o contrário agora.
É, beleza. B, é, BK aperta C e o Fenex aperta G, vai. Vai. Tá, o símbolo tem que sumir ali. É, acho que tem que esperar o símbolo. É, o símbolo. Aí, sumiu. Vai. Aí, agora vai, rapaziada. Ativo. Vai, G. Ó, tá carregando ali o negócio. Acho que agora vai. Jones, ativa o quem, Jones? Carregando. Ó, oh, foi! Oh, foi! Tá perto. Foi mesmo? Eita! Ai, comida, comida, eu vou morrer. Comida. Come. Obrigado. Nossa! Eita! Tá perto. Ô, o Fenex tá muito fraco, velho. Calma aí. A nossa vida tá descendo que nem água. Uai. Vamos fazer a batalha de fusão? Não, calma aí. Eu nem vou ativar o Kaioken. Porque se a gente ativa o Kaioken, fica trilhão, velho. Fica eles trilhão. Qual tua sua Ah, não. Ah, não. A transformação que ele tem, gente. Não, botei errada. Calma. O BK chorando. E agora, como é que tira? Aperta H. Mostra pra eles o poder do Super Saiyajin normal. Não precisa nem do Super Saiyajin 3, João. Vamos lá. Ah, não. Na real, fica no Super Saiyajin 3. Ah. Ele ativou a God. Pera aí, decide também, né, pai? Pera aí, tem que decidir. Kaioken, Fenex. Eu não tenho. Ah, não. O Golden Days, como tá? Olha o Golden Days. Mete o pé daí, rapaziada, por causa que aí era safe. E aqui é safe. Vem pra cá. Tá peste. Johnny. Representa, Johnny. Vai com aí, Johnny. Voa rápido. Nossa, Johnny, voa muito rápido. Tô da TP. Vai, vamos. Nosso poder. Tá pronto, Fenex? É só um ataque de quem primeiro? Vai. Mano, não tem o Kaioken. Meu Kaioken sumiu. Não usa Kaioken não, Johnny. Gente, como é que tu se transforma? É só ter que esperar um tempo, Tá, vai. Vou soltar o ataque de quem primeiro, hein? É. Beleza. Calma aí. Calma, eita, o meu tá carregando. Tchau, vermelho avisa. O moleque vai atacar logo uma Geek Dama e o Johnny vai ir no caminho errado, Johnny. Vai. 3, 2, 1 e vai. Ah, safe. Ah, tá safe. Vai pra longe, rapaziada. Meu Deus do céu. Tá tenso. Nossa, o Ki tá aqui que nem água. É, eu percebi isso. Vai, de novo, 3. Vocês são muito diferentes, rapaz. Aí, acho que era safe também, Johnny. Ai, eu preciso de carne. Olha lá pra cima. Nossa. Vai pra longe, Johnny, pelo amor de Deus. Tô indo pra longe. Aqui, tá bom? Tá, peixe. O Fenex tá descendo o que nem água, doido. Bora, Fenex, tá pronto aí? Eu tô sem carne aqui, gente. Ferrou. Vai, 3. Ferrou, a gente vai se transformar. Johnny, dá carne pra ele, Johnny. A gente vai se transformar, Johnny. Não, não. Olha, ele tá ferrando a gente. Toma. Acabou. Aí, cadê? Tá aqui, mano. Aqui, ó. Aí, ó, come. Vai se transformar. Não, vai não. Toma, assim, também, ó. Dropa logo o 16. Aí, a gente também. Johnny. Vai, dá um tapa nele, Johnny. Dá um tapa nele, só pra testar o poder. Eu dropei uma Senzu aí, menino. Pega a Senzu. Pronto, aí. Dá um tapa nele. Eita! Não, eles tão fortes sim, fi. Nossa, deu agora. Vai, 3. 2. Calma aí, tá carregando aqui. Vai. Ai, meu Deus. 3, 2, 1 e... Vai! Tá perto. Ih, cadê? Vamos na batalha mesmo, melhor. Né? É, vamos melhor. Vamos na batalha mesmo, vai. O Renan, vou ter que fazer isso, porque senão... Ó, oh, Johnny, olha a carne voando aí, ó. Opa. Ah, a gente tá sem Kaioken. Ah, você consegue dropar? Drapa sem zumbi. Drapa sem zumbi. Pega aqui, ó. Isso, boa. O Fenex não tem Kaioken, velho. É, o Kaioken tirou. Vai, galera. Estão prontos? Vai. Estão prontos? Sim. E aí, quantos tapas você fala? Quantos tapas você fala, o... O quê? Quantos tapas? É. Ah, sei lá, acho que uns 5 tapas. Nossa, a gente tá vermelhão, o... Olha meu braço como tá vermelhão. Tô vendo. Vai, 3, 2, 1 e... Sangue. Vai. Vai, tá perto. Peste. Vai tombar. Ai, morremos. Não. Pega, mano. Não. Agora tapa, eu véio. Quero controlar porque eu tenho o Kaioken. Agora vai ser. É, justo. Eu tava assim, o Kaioken. Dois tapas. Agora tirou. Johnny! Nossa, mas mesclando eu e o Renan aqui, fi. Vai, Renan, agora você controla, Renan. Tá. Como é que a gente transforma? Como é que se tira fogo? Tem que esperar. Tem que. Descarrega o teu Ki. Descarreguei, tá tudo zero. Acho que tem que esperar um tempo.
Zé, ativa a fusão ali, ó. Deixa eu ver. A minha fusão já tá em off já. Ixi, e agora? Tem que esperar um tempinho, John. Tem que esperar um tempinho. Quer morrer, não? Ó. Tá, tenta dar barra kill aí, vai. Não, mas aí os caras vêm e matam a gente. Dá um tapa aqui, Fenex. Calma aí. Mas como da hora, hein? Nossa. Vai. Mais um. Pronto. Tá pega! Oxi! Pô, eu não entendi porque agora eu matei o Johnny 2 hit. Porque eu tava com 0 de ki. Ô, meu Deus. Fechado. Sai, moleque. Tô voltando aí, galera. Alguém me dá um DBC revive? Ah, saudade quando eu deitava alguém. Velho. Alguém me dá um DBC revive aí, por favor? Aê, meu camireiro. Camireiro. Nossa, camireiro. Foi aí? Agora foi? Esperar um tempinho, Johnny, porque tem o No Fuse Time lá, ó. Quanto tempo tá? Eu acho que vai demorar uns 1 minuto e pouquinho. Tá perto. Nossa, o bom é que a gente fez nosso teste, né? Os caras não fez. Não, mas vocês foram com o Kaioken. Vocês não valeu. Verdade, vocês foram com o Kaioken. Assim, BK foi 2 tapas. Mesmo assim, ó, se com o Kaioken foi 2 tapas. Imagine 5 Kaioken. Ô, Johnny, eu não entendi uma coisa. Aqui na minha forma aqui, eu tô dando 12 mil de dano quando eu boto no Golden Freeza. Quando eu tava fudido com o BK, eu tava. Aí, Johnny, acabou no Fuse Time. Cadê tu? É porque é coisa de 2 pessoas. Vem cá, Renan. Tô indo. Vamos, Fenec. Renan, controla agora, hein, Renan. Tô contando contigo. Vai, eu vou apertar. Deixa eu ativar aqui, ó. Fusão on. Fusão. Vai, tá apertando o C. Vai, Renan. Tem que ir. Peraí, Renan. Peraí, vou parar de clicar. Ah. Ó, vai. Vou aumentar aqui, vai. Foi. Vai. Mas aperta que a C, aperta a C, John. Ó o barulho, galera. Zion. Ó. Foi! Pronto. Ô, nossa, calma aí. Mas N3. Que peste. N3. Rene 3. Ah, o nome muda. Rene 3. Nossa, naquela hora que eu tava com o Renan, tava como o nome? Eu não sei, eu não lembro. Acho que tava no Jonan. Vai, Renan, se transforma. Nossa, tá. A gente na forma base. O Renan me possuindo. A gente tem 1 bilhão de coisa, véi. De que, véi? Tá, perto. Ô, Jan, pra mim não tá aparecendo esse daí, não. Lá em cima, menino. O que lá em cima, lá, o FBP. Não, pra mim não tá assim, não. Tá com tá o que pra você? É, pra mim não tá nada, tá como se eu tivesse normal aqui. Como assim pra mim você tá em Super Saiyan 3, meu filho? Não, eu sei, eu tô normal, mas tipo, meus status tá tudo normal, parece que não mudou nada. Mas aumenta. Aperta V aí pra você ver. Pera aí. Deixa eu ver. Vai, gente, aí vocês vão fazer fusão, não? Eu tô vendo não aqui. Tá funcionando. É porque o BK é mais fraco que o Fenex do que lá. Olha, agora foi. Rex foi. BR. Vai, nossa. Corta a calda. Mas que peste, mas nós vamos pegar. Nós vamos pegar de volta agora, quer ver? Aí, ó, se liga, ó. Eita, peste, calma. Calma. Nossa, a visão olhando pro Renan é horrível, velho. Dex. Ih, ele vai ficar calma aqui, ó. Nossa, ainda tá mais fraco que eu. Forma God. Vai, agora... Bex BR, vai. Fusão. Como é? Kaioken. Vai, Renan, ativa o botão aí. Deixa eu ativar o Kaioken, então. Ative, homem, ative. Tá dando quanto de dano, BK? Tá peste, nós estamos dando... Oxi! Ai, o nosso tá bugado, Johnny. 47 mil. Ah, agora foi. Vai. Vai pra cima, 3, 2, bate nele. 1... E... Ah, Renan, eu posso controlar, eu posso comer as coisas aqui, qualquer coisa, vai. Via de mão dupla, Renan, vai. Tá peste. Vai, Renan. Aqueles não matam não, fica tranquilo. Vai pra cima, Renan, não come não, vai pra cima, deixa que eu como. Não tá faltando. Focou. Vai pra cima, deixa que eu como, Renan, vai. Morrer, John. Calma. Vai, Renan, deixa aqui comigo. Que é que eu te disse? Mas não tava indo, tava comendo as comidas. Não foi? É porque o Renan é fraco, eu sou mais forte que ele. Muito fácil. É que o Renan é fraco. Vai, vamos de novo. Dá barra DBC e reviver em mim, por favor, alguém. Ai, meu Deus do céu. Pera aí que a gente... Que eu vou voltar aí pra vocês verem os seus. Vem cá, Renan. Ai, meu Deus. Eu já vou fazer a fusão aqui, ó. Cadê tu? Vai, tô aqui do seu lado. Cadê tu? Oxe, pra mim não tá aqui, não. Chegando, caramba, o dano não tá aparecendo aqui pra mim, ô BK. Pera aí que a gente tá voltando aí. Tu. Vai, tem que esperar, Renan. Tem que esperar o tempinho da fusão ali, John. Falta um minutinho. Um minutinho? Como é que você sabe? Não sei, só que é uma estimativa. Tá.
Deixa que eu vou. O BK não vai conseguir tancar, não. Relaxa, vamos lá. Como é que é? É isso mesmo. Ah, ah não. Você não tá falando isso. Ah, não. Você não tá falando isso. Aí, João, vem, vem, segura-se aí, homem, vá. Cadê você? Desce, menino, desce. Tô aqui, John, do teu lado. Vai. Ó. Ó. John. Ha! Pronto. Foi, John. TP na gente. TP. Pronto. Agora deixa eu fazer um negócio aqui. Ah, pegar o tanto de osso. Ave Maria. Tá, primeiramente... Um poder supremo. Joan. Aqui. Joan. Oxe, porque eu tô com. Cadê meu Super Saiyajin? Ah, eu morri! Ah, Johnny! Eu perdi meu lendário! Não! Droga, mano, e agora? Calma, Johnny, você não tem poder, vai. Tanto faz, vai. Mesmo assim, mano, eu ficava muito mais forte com o lendário, velho. Nossa, eu perdi aquele poder, sério. Nossa, eu ficava muito mais forte com o lendário, velho. Calma, Johnny. Come aí, Renan. Deixa eu ver se minha vida regenera. Come aí. Regenera. Não, acho que é cada um por... Regenerou? Não, né? Regenerou. Tá, eu tô pronto, gente. Vai. Nossa, eu tô muito mais forte assim, eu acho. Vai, tô pronto. Tô aqui, papai. Bora? Vamos, vai. 3, 2, 1 e vai. Bora. Tá peste. Já foi, já foi. Já vai, já vai. Nossa, não acerta, velho. Tá pira. Tu apertou Y, tu apertou o negócio dele, mirou? Aham, sim, sim. Ah. a vida do elemento. A vida. É, né? É, né? A vida. Nossa, olha a minha vida, olha a minha vida. Acabou meu ki! Pera aí, 2 segundos. Acabou o ki. A gente não tanca, achei não. Fácil. Você é louco. Ai, calma Deus. Aí, calma aí, deixa eu carregar meu kit de novo, a gente vai pro round 3. Acho que tem que ter muita SPI pra ficar bacana. Não, sim, não. Sim. Deixa eu ver quanto de TP eu tenho aqui, ó. Eu tenho 300 mil. Ah, mano, não dá pra aumentar. Não dá pra aumentar enquanto tá na coisa. Vai, novamente. Deixa eu tirar aqui o Kai, ok? Novamente de novo? Novamente de novo. Deixa eu ver aqui o Super Saiyajin 3. Vamos lá. É que o Super Saiyajin 3 também já come muito chakra, é muito difícil. Chakra, né? Chakra, não, né? Beleza. Ih, falei errado. Nossa, vai, bora. Cadê, bora? Caramba, o IBK tá muito forte. Calma, 2 segundos. Espera aí, rapidinho. Calma. 1, 2, calma, bora. Calma. Pronto. Meu Deus, e aí? Pronto. Renan, se prepara que eu vou usar o poder agora. 3, 2, 1 e... Vai. Aperte. Não vou nem parar pra comer. Nossa senhora! Nossa, meu filho já tá indo embora já. Vai, BK, ganha! Nossa, ele tava muito forte, mano. A deles! Nossa! E aí, Peste, como é que fica, John Jones? E agora quem tem que controlar é o Fenex, né? Não é você. O Johnny tem uma mania de botar Kakaioken. É porque Kakaioken deixa a gente forte. Ah, só daqui a 1 minuto agora, o BK. Mas olha aqui, gente, olha o poder disso aqui. Eita, mas que peste! Oh, por que é eu? Vai no Fenex. Olha o Fenex. Eita! Fiquei com um de vida. Ah, é? Vou deixar ele aqui. Põe dente ele, dente ele, vai. Não, você daqui. Eita, que ele vai botar assim zumbi à tona, hein? Vai engolir, vai engasgar. Eita, nossa, ele tá comendo, hein? Sabe qual é o problema nosso aqui, ô Renan? O quê? A gente tá perdendo muita estamina, a gente perde. É. Nossa, Martiga, mas você... Mano, eu tinha uma só e gastei. Como vocês conseguem tanto assim? Oxi, tu é do mal, John, tu quer o quê? E pior. Eu sou neutral. Tudo. Mesmo assim. Não, tu é do mal. Não, eu sou neutral. Diferente. Quem é do bem, John? E aí, acho não foi ele... os 1 minuto aí não pra fazer a fusão? Misericórdia. Foi. Vai logo. Vem embora, Fenel. Meu, tô vivendo aqui, é. Tô esperando ele ficar de noite. É lento, viu, John? Te explicar. Esse povo que demora em... Oxi. Vai logo, Eu podia estar aqui controlando a fusão, mas não. Renan, no próximo, vamos fazer o seguinte, meu filho. No próximo vídeo, vamos fazer a fusão de Super Saiyajin 4. No...
Como é que é o nome? Gogeta. Super Saiyajin 4. Nossa, aquela fusão lá, fi. Bravo. Não existe. Bravo. Aquela fusão mais forte que tinha. Mas, Johnny, já sei. Futuramente daria pra gente fazer a fusão com o instinto superior. Sabe o que eu acho massa também? Gogeta Super Saiyajin Blue. Nossa, que apressão. Ah, ele já tem no anime. Ah, você é Dragon Ball Super. Falhou de novo? Falhou de novo. Ah, deixa eu controlar agora. Mas as últimas duas vezes não foi você que controlou também? Foi, eu acho que você tá no F5, Fenex, não pode, viu, você sabe? Ah, não pode? Não. Pra mim não teve problema não, porque eu fui no F5. Eu fiquei no F5 também. Ah, então, pô, vocês dois ficaram no F5. Por isso que a gente não tá indo. Vem cá, dentro do controle. Qual nível que tá a fusão de vocês, rapaziada? 6. E tu, Fenex? Ah, então, pois eu vou upar agora também, que perto é isso? Upa pro 7 aí, vai. Tem de BK, tem de controlar. Ah, o meu só tá até o 6. Eu tô aqui só olhando vocês aqui, mano, tem vendo. Calma, um minuto. Aí, eu e o Renan vai se transformar aqui. O Fenex, eu só tenho até o 6, é. Ih, não te transformou, não. Não foi? O meu só vai até o 6. Que perto, eu upei pro 7. Vai acabar o kill, Johnny. Acabou teu kill, Johnny? Acabou, tá em 0, tem que acabar o seu também. Oxe, o meu não tem como acabar, não. O seu não acaba? É H, menino. Aperta H. Não é H. Eu já tô, também. Eu tô apertando. Vai, aperta H junto. H. Não foi? Pronto. Aí, BK, saiu o efeito. Aí foi. Bora. Aí, pera. É, galera, a gente tem um problema aqui. A gente quer se transformar da fusão, mas o que a gente faz? Ah, não, agora você se mata. Tem que esperar um tempo. Matar. Não, é um tempo, Johnny. Só fica aí. Aí, cadê o BK? Vai, ó, tá aí. Aí, bora. Eu tô aqui com 0. Quanto tempo é? Não sei, acho que é 5. Você vai segurar o C, né? Eu seguro o G, vamos ver se vai agora. Vamos ver se funciona, vamos olhar essas pets. É tudo igual, cara de um focinho do outro, ó. Aí. Oxi, olha, tá com Kaioken, menino. Que pet é isso? Oxi, tá ativo. Lerdo, desativou. Mas eu tô falando, eu que tenho. Aí, foi. Tá ativado a fusão, Fenix. Aí, vai. Controle então, BK, vai. Silêncio. Ai, meu Deus. Vai falhar de novo, ó. Quer ver? Foi. Feneca! Ah, não. Na moral. Ô, Johnny. Isso é uma pura coincidência. Feneca! Aqui, o André que me chama assim, velho. Ah, não. Quem te chama assim? O André. Aí, ó. Calma aí agora. Feneca, bora fazer a batalha virar aqui. Vamos fazer negócio, a batalha aqui, calma. Vai. Aí eu virei errado. Feneca. Mano, não tanquei Feneca, mano. Não tanquei Feneca. Ah, cala a boca. O Johnny tá de noite. Não, calma, a gente não vai virar isso agora não, calma. Beleza, agora eu vou ativar isso aqui. Vai, Johnny. Ele não tem Kaioken. Ah, eu tenho. Ah, você vai com o Kaioken então? Sim. Eu ia sem Kaioken, mas como você tá pedindo Kaioken, né? Ele vai perder, eu tô vendo. BK. Nosso poder tá muito alto, velho. Nossa. Vamos ver, né? Bom, Renan, tá pronto? Tô pronto, só vai. Ai, meu Deus do céu. Eita, pega. Olha o tamanho da aura. A nossa aura é gigante, é? É a nossa. A nossa também, meu filho. Não, a nossa tá maior. Não, aí os caras começam a competir, tá ligado? Não, a nossa. Vamos logo, Johnny, que meu aqui tá descendo. Calma, a gente tá aqui colocando... Como é que fala? Deixa que eu como pela gente, vai. Não muda não, velho. Vai, Johnny. Taca nele. Muda assim. Taca nele, Johnny. Bora. Tá pronto? 3, 2, 1 e... Calma, vai. Oh, não te preocupa com comida, Fenec. Oxi! Ah, ele se comeu sem zumbi. Para! Não, foi já? A gente não comeu. Comeu sim. E... Que a vida eu de vocês... Vocês estavam levando dano... Foi o BK, então. Vocês estavam levando dano... Foi eu que comi. BK, comeu. Tá vendo? Logo em seguida, comi a vida de vocês... Ah, tá. Só pode BK, matar. Dropa a carne, Johnny, BK. Vamos... Ah! obrigado. O Renan, ele tava correndo e caiu lá embaixo. Alguém me dá um revive aí, por favor. Tá afim de esperar 30 segundos aqui, não. DBC, vive, John. Já foi, vai embora. Obrigadão. Tá, gente, vamos lá. Vamos pro objetivo do vídeo de hoje, que é o Super Saiyajin 4, né? Vamos lá. Deixa eu fazer aqui o negócio. Eu tenho que virar o Alzaro primeiro, é isso? Quem que fez isso? Phoenix! O que foi que teve? Ele me deu reencarnação! Ele me reencarnou! Nossa, é sério? Ele me reencarnou, Johnny! O Renan perdeu tudo! Eu perdi tudo, Johnny! Mas você clicou em reencarnate, burro! Foi errado! Eu não cliquei.
Foi o Fenex que deu o comando. Não, então o Fenex deve reencarnar também. Não, eu vou reencarnar também, realmente. Nossa, Renan. Como é que eu saio da fusão, barra aqui, ó? Dá o start new do Fenex. Eu fui teleportado pro mundo de volta aqui. Calma aí, barra de reencarnamento. Pronto. Virei o Super Saiyajin 4 aqui só pra alegria do Renan. Olha, Renan. Olha, Renan. No próximo episódio você recupera seus status. Olha aqui, ó. Tô de Super Saiyajin. Ah, é? Não, Johnny. Não. Ih, era pra dar dano. Ah, é que você não tá criado, né? Eu tô criado. O problema é que eu tô na área safe, ô burro. Ah, é verdade, verdade. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, VK. VK, olha o poderzão do Deus aqui, Super Saiyajin 4, papai. Cadê? Olha aqui. Johnny. Vou estar na sua frente agora. Aperte! Olha lá, o Black só eu tenho agora, né? Fake dói. É horrível, concordo. Tá falando o Fenex aqui, olha nosso que Fenex bicho é feio, rapaz. Nosso Fenex é o bicho. Poxa, é feio. Poxa, eu pareço com ele, mas eu pareço com ele. Não, parece não, parece não. Quero mano, vocês lembram que o Goku ele fez Super Saiyajin 4 mais Kaioken e fez o Kamehameha aumentado 10 vezes? Ah, lembra. Pior, faz aí. Peraí que eu vou criar um ataque chamado Kamehameha aumentado 10 vezes, calma aí. Meu Deus do céu. Kamehameha 10x. Aí eu vou colocar. O Kamehameha é o quê? Blast é o quê? Large Blast, né? Não, pera aí. Não é Large Blast não, menino. Ele é o tá quê? Doido. Não é disco, nem é laser. Espiral também não. Barragem também é não. É espiral. Não é espiral não, menino. É espiral. Cria um espiral aí pra você ver como é. Olha, né? Lá. Quer ver, ó. Vem assim embora. Não aqui, é ó, espiral. Ó. Não tá é. Tá vendo? Você viu? Mas o Kamehameha é não é assim, burro. É sim. Vai lá então. É Blast. Coloca Fast aqui. Porra, pois lá. Coloca um damage no alto. Ah, ai. Acabou meu Ki. Tombou. Nossa, acabou meu Ki. Nossa, você é de 4 come muito Ki, velho. Calma aí, eu tenho muito TP aqui ainda. Eu vou vomitar tudo no SPI aqui. Pronto. A sorte que não resetou o TP, Johnny. Ah, você tinha TP ainda? Eu tinha. Ah, pera aí que agora esse bicho vai tomar. Venha pra rua, vamos. Vem pra rua. Vamos sair pra rua, vem. Pior que foi muito sem querer, velho. Pô, muito foi engraçado. Te acho. Eu só vi ali. Vem cá, não! Ele me deu efeito! Caramba. Não tanquei isso não, mano. Não tanquei isso não. Quem foi? Oxe, meu que não sobe. Foi a pé, depois abri o chat, fui ver, foi o Fenex. Ah, mas não é esse também. Cadê? Vem cá, dá TP aqui. Peraí. Dá TP. Peraí, calma aí. Eu quero ver qual é. Não é Blast. Espiral. É espiral. É laser, eu acho. Deixa eu criar um laser aqui só pra ver. Meu Deus do céu. É laser? Não é laser. Não é espiral, menino. O espiral é aquele do Piccolo. Oxi. Nada a ver. Aquele do Piccolo é laser. Não, ó. Não é Large Blast. Não é barragem. Não é shield. É explosion. Deixa eu ver. É explosion, né, não? Ah, não, eu vou me explodir. Ah, o explosion me explodo. Que legal, eu não sabia desses ataques novos. Tá, mano, eu quero saber qual é. Não é blast, diz que não é, já testei. Laser também não. Espiral, não é também. Não é large blast. É barragem. É barragem, certeza. Não é barragem. É barragem. Barragem é tipo uma barreira. Eu sei que barragem é barreira, mas pra mim aqui no joguinho vai ser barragem. Vou rolar então. Não é isso que você tá falando, a gente viu que é aquele do Piccolo, véi. DTP, Johnnyzinho, DTP. Ué, a barragem é muito massa, véi. Cara, deixa eu mostrar pra você como é barragem. Bate TP. Como assim? Vem cá. A gente tá... Olha aqui, vem cá. Olha aqui, vem cá, como é, ó. Cadê você? Aí, ó. Ah! Esferinha de poder. É, é uma barreira. Ó, o espiral aqui, bebê, ó. Aí, ó. Kamehameha aí, ó. Isso aí não é o Kamehameha. Não. Renan, isso é Kamehameha, Renan? Hã? Isso aí que ele tá mostrando o Kamehameha? Não, isso aí é o macaco de novo. É o macaco. É o macaco sapo.
Então, foi aqui, ó, tufo. Aí, ó. Macaco sapo. Kamehameha razão, gente. Pelo amor de Deus. Ah, eu não vou nem falar o que é Kamehameha. É wave. É wave. Wave é onda. Eu desisto dele, mano. Kamehameha 10x. Pronto, fiz aqui um, galera. Vamos lá, primeiro eu vou virar aqui o Ozaru. Ah, não preciso virar o Ozaru mais não, né? Sei ah, não preciso. Acho que não. Sai, zumbi, perde. Pronto, deve virei. Ser. Nossa, ele fica muito forte, velho. Meu Deus do céu. Tá, agora a gente carrega o chakra pra 100%. Vamos lá fazer disputa, BK. Pois vem assim, embora. Cadê? Peraí, deixa eu só colocar meu Ki aqui num alto. Pronto, coloquei. Agora a gente pega o Kaioken aí. Coloca. Boa. Nossa, eu tô com isso tudo de status sem a fusão, velho. Misericórdia. Tá. Coloca. E coloca mais. E vai dar pra fazer mais a fusão também, né? Dá sim. Ah, não, você tá fraco. Você perdeu tudo, não foi? Tudo não. Agora eu já recuperei, mano. Vai, BK. Vamos. Ui, tô carregando. Tá, tô carregando. Kamehameha! Vai! 10 vezes! Olha lá, eita, isso perdi. É o Kamehameha. Mas que. Como é que você ganhou? Não entendi ainda. Tô cheio de status aqui. Tá invertendo. O que tá acontecendo? Inverteu meu poder. Tá indo por dentro, mano. Do poder, olha que peste. Nossa, porque você foi mais forte, eu não entendi ainda. Mas é legal. Kamehameha. Aumentado 10 vezes. Toma! Esse é o Kamehameha. Peste. Mas ele nem destrói, ele só faz dano mesmo. Nossa, muito zico, galera. Peraí, quem foi que me bateu agora? Foi você. O BK, foi BK. Ah, vou acabar com a asa de vocês. Oxi. Que perdi. É, eu tô atuando como se fosse do Dragon Ball, galera. Pô, vem cá. Nossa, não morre tá não. Tá correndo por quê, Johnny? Que peste foi essa que aconteceu com você? Que diacho é isso? Vai morrer não, é Johnny. Vai morrer não, é Johnny. Não! Ah! Isso é o Explosion, não é? Não, é Kamehameha. Não é não. É sim. Agora não foge. Não foge. Agora você não foge. Pô, deixa eu... Forma God com Kaioken. Agora você não foge, venha. Venha. Vou vir embora. Renan! Você transforma o Super Saiyajin 4 e vem aqui do meu lado. Calma aí. Oxi, não... como assim? Vai fazer fusão, é? Você não tá pois querendo... pode fazer fusão. Você não tá querendo pois atacar fusão, né? Faça fusão aí. Peraí, pilantra. Peraí, mas... Calma aí, Johnny. Tô indo pra aí. Eu mesmo vou cuidar de você. Oxi. Ô, Pet, é aquela música quando o Goku se transforma em... No coisa lá. Vai, vem agora. Mais elemento! Final bom, eu perdi todo o meu Ki, velho. Só vejo o Johnny descendo. Gente, sabe o que o pessoal me falou? Ah. O pessoal falou quando. Ali, ó, tá vendo ali em cima aqui onde fica o nosso Ki? Tome! Hein, vocês viram ali? Perdeu a cauda. Não perdeu. JRMC, Start New. É, verdade. Ah, não, nem vem com essa. Então, o pessoal disse que quando tá BP é Battle Power, né? Que tá certo. Mas quando tá... Eu não sei, fica DBP. Eu acho que é assim que fica quando a gente fica lá em trilhões e tal. É, não, é FBP, que é False Battle Power. Então quando tiver FBP, aquele ali não é nosso poder real, é um poder falso. Como assim? E eu não sabia. Tá vendo ali em cima? Tem escrito BP, né? E ela é Battle Power. E ali mostra quanto de poder a gente tem. No caso aqui, ó, deixa eu carregar até 100%, que é o que eu... Ô, miserável, quem BP, que é? BP, mas já que tu tá vendo isso... Ah, Leon de Deus, que menino? Só carregar Leon. Ah, tô vendo. Então, aquela é Battle Power, é o nível de poder seu, entendeu? Mas aí, no nosso caso, quando a gente fez a fusão lá e ficou trilhões, lembra? Ah. Ficou FBP, que no caso era False Battle Power, lembra? Sério? É, então aquele ali não era um poder nosso. Caramba. Era um mas poder falso. O meu tá FBP. O seu tá FBP? Então, como é que muda aqui pra TBP? Eu não sei, então é isso que eu não sei. Mas o pessoal disse que esse é False Battle Power.
Oxi, mas que peste. Eu tava lendo os comentários. E agora eu não sei, não sei. Mas aqui, eu também tava com isso. Mas agora tá BP aqui mesmo com o Kaioken. Ou Kaioken não, com... Como é que fala? Misericórdia, esqueci o nome. Super Saiyajin 4. Nossa, eu tô... Tomei coisa de cabeça, hein? Misericórdia. Tá, deixa... Mas que peste. Deixa eu pegar aqui. Nossa, eu queria muito também, então eu tô sem TP, velho. Vem cá, Renan, vamos fazer o que a gente vai fazer hoje. Que no caso, gente, a gente vai fazer a fusão do Super Saiyajin 4. Pra quem assistiu Dragon Ball GT, mano, vocês viram lá a primeira vez a transformação do Gogeta Super Saiyajin 4. E é isso que a gente vai fazer. Renan, deixa eu te perguntar, será que muda a roupa também? Fica aqui, né? Eu acho que não, Johnny. Não muda? Acho que não, mas dá pra testar, vamos ver. Que coisa. Vai, vira aí o Super Saiyajin 4. Ah, peraí, só um segundo. Tem que virar o Super Saiyajin 4, senão não vai. Aí, ó, pronto. Calma. Aí, vai lá. Já que vai cortar o áudio. Ó, oh, um elemento. Ou não. Tô safe. Vai, Johnny. Segura-se aí. Vai, vamos pronto. Ver. Vamos ver. Eita. Oxi. Eita. Aí. Foi? Eita, peste, Gogeta. Nossa, eu ouvi o barulho 30 mil vezes. Eu também. Oxi, o dedo bugou. Eita, que o dedo O que aconteceu, menino? Nada, é por causa que o dedo, normalmente, essa fusão é a Potara. Não é a Potara, não, é a... Não, é a fusão padrão, que, a dos não, dedos. Mas ela tem um nome. A Potara dos brincos, essa aqui é a fusão... Johnny, tinha que fazer a fusão dos brincos, Johnny. Mas tem como, homem? Eu acho que tem sim. Não é Gogeta? É, não, é Vegeta. Essa aqui é Gogeta, a outra é Vegito. No caso, nós somos o Johan. Mas como é que tá nosso nome aí, BK? J-H-O-A-N... Johan. Tá, Johan. Como é que vocês veem o nome que eu não consigo ver, Nick? É porque tu é o usuário, né, Johan? Ah, é verdade. Tá, mas ó, deixa eu... Gente, o Fenex não está aqui com hoje, tá bom? Por conta que o PC do Fenex acabou... Deixando a gente. Acabou falecendo. Acabou falecendo, então não vai dar pra colocar aqui outro Freeza hoje. Então hoje a gente vai lutar apenas com o BK. Tá pronto, BK? Testa o poder no BK, vai. E que coisa é essa, Pert? Testa. Olha lá, Renan, lembra quando a gente fazia... Ô, Johnny. Lembra que quando a gente fazia a fusão, aparecia ali em cima, que a gente tinha trilhões? Aham. Olha o que a gente tem agora. Eu não consigo ver, qual me diz aí. 334 milhões. Tá pica. Vem, Becker. Não, vem, não é milhões, não. É 334 mil. Ah. Então nosso nível assim. De poder caiu muito, velho. Mas como? Eu não sei, mas agora tá BP. Você tá BP ou FBP, ou BK? O meu tá FBP. É, então o do BK tá falso também, tá vendo? Tá, BK tá pronto? Vamos testar os poderes. Dá só um tapa, Johnny. Vai. Não. Calma-te. Deixa eu botar o Kaioken daquele jeito tox. Toma. E tuf. Vai dar o tufo. Ó, toma. Então, só deixa você entrar. Renan, come aí, meu filho. Come aí, que regenera a vida. Lembra que funcionou lá no DK? Deixa eu ver. Regenerou? Come de novo. Vamos ver. Aí, ó. Depois vai-se embora. Não regenerou, não, mas come sem Zu. Come sem Zu que funciona. Certeza? Come sem Zu. Comi. Não funciona. Mas já foi. Oxi, mas não deu, foi nem graça. Olha aí. Johnny, eu cuido dele sozinho, eu não quero mais fazer fusão contigo, não. Nem sozinho você consegue, Melen. Como é que vocês têm 16 mil de vida, eu tenho 8 mil só? Oxi, Johnny, esqueceu que resetaram meu... O Fênix resetou meu bagulho? É, mas mesmo assim, 16 mil de vida já é muita coisa. Eu foquei tudo em vida, eu tava morrendo fácil. Agora eu tô com 11 mil, agora é isso que importa. Tá, pega, vocês estão com isso tanto de vida? Você tá com... Ah, peixe. Você tá com... Eu tô só com 17, só. Ai, que pena. Tá, deixa eu fazer isso aqui, ó. Concentration, que eu preciso de mais TP. Deixa eu ver se eu já posso voltar pra terra aqui. Ah, eu posso. Voltei aqui. Eu tô aqui no coisa. Eu quero fazer um negócio, galera. Tem um ataque do Trunks, não tem? Aqui dentro. Deixa eu ver se ele vende esse ataque. Ah, é o Big... Não é o Big Bang, não sei o que lá. Não, né? Kamehameha, Blast, Burning Attack. Não, é Lee. Burning Attack. Ki Infuse. O que é Ki Infuse, galera? Tu meio que... É. O quê? Fusão de Ki, meio que o teu Ki, eu acho que ele meio que economiza, ou sei lá. Também, não sei. Não sei. É alguma coisa de Ki, Johnny. Ou não sei se tu tira muito o Ki do teu adversário. Galera, eu coloquei meu...
Ah, meu potente olho que tá no 9, entendi. É, mas o Gogeta não foi tão forte não, né? Teve fusões que a gente ficou muito mais forte, não foi, Renan? Ah, mas é por causa que eu tava mais com esses status, né, Johnny? Mas depois o Fenex pegou e deu... Reincarnate! Pilantra. Isso aí, ó, foi o Karma, Fenex agora não está aqui mais com a gente. Johnny! Oi, que é, menino? Tomei um susto. Johnny! Fala, homem. Tá vendo isso? Tô vendo você, mas o que que tem? Olha, a minha aura. O que que tem? Tá grandona? Não. Por que que tá verde? Tá verde. Tá verde? Eu sou o lendário. Você tá com o lendário? Quer que eu te mostre o Super Saiyan... Ai, tá. Aí, vai. Ah, mostra. Tofu! Eu quero! Não. Como que ele conseguiu? Não. Como que você conseguiu? É aleatório. É aleatório, BK. Ele é automaticamente direcionado a um jogador. Como o Johnny morreu... Eu quero! Johnny, não, eu quero! Eu quero! Não, me dá! Mata. Eu tinha um lendário! Eu não vou sair da safe tão fácil assim, não, rapaziada. É isso. Ai, que ódio, perdi, galera. Perdi, cadê minha Shadow? Mano, que ódio, mano. Galera, é o seguinte: vamos se preparar. Porque no próximo episódio a gente vai precisar juntar muito TP mesmo. Que cada um vai pegar a sua forma God, fechou? Menos o BK. O BK já tem, né? BK, BK é o avançado da parada, né? Deixa a gente pegar o God, BK. Deixa a gente pegar o God, você vai ver o seu. Esse menino vai logo tomar só um tapão. Vai tomar só um tapão. Só um tapão, meu filho. Mas deixa eu pegar aqui um pouquinho, só um pouquinhozinho aqui de... Como é que fala, bichinho? De TP, porque eu preciso aumentar o negócio aqui que eu tô preso. Oxi. Bichinho, que susto da peste. Pensei que... é verdade, ô. O que? Que peste foi isso? Eu lembro. Que ele disse? É porque ele falava assim. Quando a gente carregava esse Speed Bomb, ele falava: Fit, Nerdwario, Eledar, Kid Buu. Você não lembra? Ah, não. Ô, Johnny, quanto de dano tá dando, Johnny? Eita, que. Sabe se foi? 1800. 1800 de dano? E você? Eu, na minha forma. Deixa eu carregar meu... O teu que tá em 100%? Não, ainda não. Por quê? O meu tá em 95. Tá em 4% o teu? 95. 95. Aham, 95. Deixa eu botar o meu. Olha o outro querendo atacar a gente. Mas ele é mesmo. Olha lá, qual é, Johnzão? Toma. Era safe. É, não tem nem graça, Tu dá quanto de dano, John? Forma... Ai, desgrameira. Forma na base, forma base, 1900 agora. Por quê? Vem brigar aqui. Eu tô dando 1000 e pouquinho. Eu pensei que ele ia falar 4000, já ia falar o quê? Tudo bom? Não, tô dando 1000 e pouquinho. De dano? PK, o que você quer, menino? Sai da minha frente. Mas eu vou te mostrar agora, Johnny, um lendário Super Saiyajin. Não mostre, não quero ver. Vamos embora, PK, ele está querendo se achar pra gente. Vamos. Agora o PK não vai clicar, Dudu. Oxi, pô, vem assim embora. Ih, uma batalha é isso mesmo? É uma batalha isso mesmo? Não. Se eu morrer, eu vou perder o meu lendário. Eu não quero isso, não. É só comer esse zumbi. É verdade. Vem cá que eu quero fazer uma batalha entre vocês dois. Vamos ver qual é o mais forte. Eu acho que sou eu, hein? Cadê vocês? Mano, estão me seguindo? Mano, que tinha que nem água, rapaziada. Oh, por que será, né? Tá fraquinho. Ainda quer formar God, como é? Ainda quer batalha, né? Olha lá. Quem dá batalha, ele ainda quer Eita, batalha. Eita, John, olha aqui, ó. Que é um? É um lugar que não foi destruído ainda, né? Não! Eita. Não! Não pensa. Não faça isso. O quê? Não destrua. Ó. Oh. Ah, mano. Foi quem não. Fez isso? Foi barra JMC. Não! Vai, desce aqui, vê logo, Renan. Ei, Johnny, completa aqui, vá. Ah, vai. Burning Attack! Ah, não. Eita, pega! Ah, não, lá vou. Perdemos a esfera, BK. Esfera, macho. Eu ia reviver com uma vozinha, macho. Alagou foi tudo, macho. O que que ele fez? Ô, Johnny, velho? Esse golpe não era pra ser tão forte. É, mas alagou o mapa, peste. Agora a gente vai voltar, vai ter um buracão aqui no chão. Ei, boy. Eu ia reviver o meu avôzinho, macho. Ai, mano, travou meu Minecraft, velho. Ah, mano, que ódio, velho. Mano, só o Renan pra fazer essas merdas, né, velho? Mas que peste, isso.
Travou, foi misericórdia. O que será que vai acontecer aqui no mapa? Eu fico me perguntando. Eu usei o Burn Attack, Johnny. Sim, mas Burn Attack é destrói e perde. Não, Burn Attack é aquela do Trunks que mal faz cosque. É o do Vegeta, é. que o Vegeta... Não, é... Burn Attack é o do Trunks, que ele pega e faz os movimentos com a mão. Ah, é verdade, é verdade. Ô, gente, deixa eu fechar o server e abrir de novo, eu já voltei com vocês. Misericórdia, era pra ser só uma batalha. Voltamos, finalmente. Renan quase destruiu o mapa. Johnny, sem conversa, bote aqui pra mim que eu vou ver meu avô agora. Vem-se embora. Vá. Acabou. Esse que eu ajudo. Ô, Josh. Deu logo dois tapões na cabeça. Cadê o bichão? Não sei. Oxi. Fomos tapeados. Aonde? Só porque era meu avô, macho. Olha aí, ó. Gente, eu não tô vendo, não. Você tá vendo, Renan? Eu tô vendo. Eu não tô vendo nada, não, gente. Aqui, ó. Clicar nele. O que vocês querem? Gente, eu não tô vendo. Ah, eu tô vendo aqui também. Tô vendo. Eita, ele tá magão. Eita, agora eu tô. Nossa, que legal, mano. Atualizou, foi. Mataram o Shenlong! Mata o Renan. Não, fui o BK. Eu tava fazendo pedido. Mano, como é que vocês mataram o Shenlong, véi? Tava fazendo pedido. Como Renan, vocês mataram o Shenlong, mano? Renan, tu vai dar um jeito de trazer ele de volta, mas nem que a vaca tusta. Vem cá. Mano, lagou o mapa de novo, é impressão minha, galera. Tá lagando. Eita, mas o Jordan também... Eita. Vai, gente, deixa eu ver a batalha de vocês, vai fazer a batalha aí, vai. Cadê, Renan? Vem-se embora. Renan disse que ia te dar um pau, vamos ver se ele vai ser esse fortão mesmo, meu filho. Ele lagou, Johnny? Nossa, não, ele deve estar transformando, tá não, Pica? Tô transformando. Calma-te. Nossa! Ah, não, Renan. Não, Renan! Ah, mano, tava bonitinho aqui o pasto, velho. Nossa, velho, você é muito tungo, velho, né, mano? Oxi, a mãe para de ser... Cadê, Renan? Pois vem-se embora. Valendo, vai. Tchau, calma. Ainda tem o Kaioken. Ele não tá nem com isso. O Kaioken, então? Pois venha. Nossa, perdeu a oportunidade de vir. Não, pera aí, agora eu vou ativar o Kaioken, sai fora. Eita, fecha. Eita, quero ver a treta. Quem é mais forte? A Kozian ou Sayajin? Kozian ou Sayajin? É que essa é de lendário. Eita, difícil. Josh? Tá caro o poder. O BK tá atacando. Só 50% pra ti. Vocês viram que o ataque de Ki tá lagadão, véi? É. Vai. BK, você vai morrer, BK. Sua vida, BK! Calma-te. Cadê essa peste? Deixa só focar. Vai, gente. Focou. É agora. Eita, BK tá morrendo mais rápido, hein? Venha, bora. Ainda tá com menos vida. Eita, nossa, tá parecendo briga de bailarina, gente. Um pra cima, um pra baixo. Um pra cima e... Oh, morreu. Eita, que... Mastiga. Oh, Vai morrer. Bora. O Renan leva dois tapas pro Feca. Vai, Renan. Pois mastiga. Pois toma. Não, é safe. Volte. Não! Destruiu tudo aqui. Volta, senão não dá, aí é safe. Vai, Pet! Calma aí! Ele não tá carregando o poder de Kira. Vou cortar o rabo dele. Não. Vem cá. Gente, que batalha chata da Pet é essa, velho? É a Pet do Renan que não vem. Aí, eita, vem cá, vai morrer, vem cá, vai morrer. Eita, agora, Renan. Renan, vem cá. Meu Deus do céu. A gente descobre que é um macho. Que eu ouvi um barulho, uma mastigada aí, viu? É, porra, que o meu tá até bugando aqui. Tá. Ó, Renan. Quase morreu. Nossa, gente, morreu. Eita, machucou. Ê, mastiga, vai. Mastiga. Vai, cavalão, mastiga, maçã, vai. É lá. Aí vai, só chance ficar. Só chance ficar. Vai ficar. Bota pra mastigar. Vai ficar, você morreu. Ah, não, velho.
não é real, tá bom? É meio que de uma fanbase, então todo mundo criou o Super Saiyan 5 e adotaram isso, blá, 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 blá. Mas ele ficou bem famoso, tá bom? Mas nunca chegou a entrar no anime, fechou? Então eu vou estar mostrando pra vocês aqui agora em 3, e 2, e 1. Super Saiyajin 5, na verdade, mano. Ô, Johnny, oi. Sabe de onde vem o Super Saiyajin 5? É daquele joguinho de Play 2, o Dragon Ball F, lembra? Ah, sim, verdade. É... Mas o Dragon Ball F, se eu não me engano, ele também era de fanbase. É, então, foi feito por fã também. E é, esse, inclusive, esse fã, ele foi contratado pelos mangakas lá pra fazer um mangá de foi Dragon mesmo, Ball. Foi mesmo. Eu, se eu não me engano, foi isso também que aconteceu, galera. E é o seguinte, pra quem não conhece Super Saiyajin 5, galera, ele é bem assim mesmo, tá bom? Ele é meio que uma réplica do Super Saiyajin 4, só que ele é branco. Entendeu? Como se fosse o Super Saiyajin 5. E ele tem um cabelão também, né? Ele não tem só esse cabelinho aqui, não. Ele tem um cabelão. Se eu conseguir e lembrar, tá bom? Eu vou mostrar a imagem dele aí pra vocês. Vocês vão ver que é idêntico, galera. Olha isso aqui, mano. Tá idêntico. Tá nossa, prateadão. Maravilhoso. Prateado. Uhum. Super Saiyajin prateado esse aqui, basicamente. Até a cauda muda, ó. Ô, BK. Falando em... Ele cortou minha cauda. Cortou a cauda dele, foi. Eu ia cortar agora. Eu ia cortar a cauda dele. Nossa. Eu ia cortar a cauda dele agora, BK. Bicho. Ah, não. Ah, não. Ele cortou, foi o meu. Peraí. Brinks, vou mostrar um negócio Brinks. Aqui. É aí, brincadeira, Brinks. Ah, cauda cresça. Cresceu, gente. Nossa, como é que você fez isso? Olha que... O que é isso? Renan, o que é isso? Eu não sei, eu só peguei um negócio aqui. O que você pegou? Ele fez uma arma de chakra. De chakra, oh, de Kimi. De Ki. Mas como é que você fez? Me ensina. John, aperta X, vai em mó, clica no meio ali e morre. Aham. Lá tem Kill Weapon, não tem? Pra mim não tem isso, não. Tem que comprar, então. Em quem? Ele tem uma foice de Ki, mano. Mas que jacha, como é que faz? Como é que faz? Tem... Ah, mano. Tem que comprar o que, Renan, que você disse? Ah, mas agora eu não vou dizer mais, não. É que sei lá o que. Kiwapon, né? Kiwapon. Vamos lá na torre. Onde que fica a torre? Pra onde que fica? Tô indo lá no Goku pra ver. É pra ver se tem. Não é lá no Goku, não. É na torre que ele comprou. É sério? Aham. E foi lá, Renan? Foi no Vegeta que ele comprou, ou no Trunks. Deve ser, sei lá. Vamos lá, Bica, vamos lá. Pois eu vou ver. Eu vou rápido mesmo, então. Kiwapon. Deixa eu dar uma olhada. Acho que foi no Vegeta mesmo, deixa eu ver. Foi no Vegeta, foi até no último episódio que eu perguntei ainda. Lembra? Deixa eu ver. Ah, Defense Penetrate. E Fist, deixa eu ver. Cheguei. Não. Ô, Johnny, ó, tenta comprar Key Fist aqui, ó. Cadê? Tô chegando. É Kiwapon ou Key First? Tenta comprar Key Fist, por causa que o Kiwapon eu não tenho aqui, não. É porque você já comprou, burro. E compra aqui em Fuse também. Que não tenho dinheiro. Ah, mano, é possível. Eu tenho 400 mil de TP só. Como é que o PK chegou aqui rápido? Oxi, eu tenho o waypoint, ué. Ah, é verdade. Tá, deixa eu fazer o concentration aqui rapidinho, calma aí. A concentração, Jorge, vai. Ah, a concentração. Ah, eu quero isso também, mano. Nossa, que injustiça só ele ter, mano. Você conseguiu, PK? Onde que é? Aí, é um desses que ele falou agora. Não, pra mim não tem nada aqui. Oxi. É no Kill Skills, menino. Oxi, é lá mesmo. Key Fist, Key Infuse. É, um desses, Defense, pega esse. Deixa eu ver. Eu tô sem TP, mano. Aí ele vai cortar o rabo do TP. Ah, que dentro não dá, Johnny. Para de tentar cortar o rabo do menino, pô. Johnny, olha aqui, Johnny. É a espada de Key. Não, é aquele negócio do Zamasu. É a espada de Kina, não? É. Não, é aquele negócio do Zamasu lá, Johnny, lembra? Que ele fica na mão assim. O Zamasu? É, agora. No Dragon Ball Super. Aí, agora eu não me recordo, não lembro. Vocês não lembram aquele negócio que... Aquele negócio que o Zamasu faz na mão, Johnny. É a espada de Ki que ele usa no Goku Black, né, não? Sim, é, mas sim. É o que ele tá, né? O que, na real, isso aqui é o que o Trunks faz. Não. É, não, ele faz também. Só que eles usam mais essa foice aqui. Gente. A foice, galera. A foice é do Goku Black, mano. Tá bem, Johnny. Tá bem. Johnny, olha a rosinha. Calma, eu quero. Galera, acabou meu Ki, mano. Destransformei, foi? Deixa eu ver, tá dando?
Ah, tá em coisa. Ai, mano, cadê? Onde que tá o verdinho? Ah, mano, qual é, galera? Qual é que é pra comprar? Só dá pra comprar Keyfist. Tenta comprar aqui em Fuse. Eu comprei Keyfist, vamos ver. Vê agora, aperta X, vai uma hora Preciso. Que o Apple tem. Preciso? Tem Keyfist só. Ah, Keyfist tu... Eu acho que tem que comprar o Key Infuse, eu acho que é isso que tem que comprar. É Key Infuse, isso. Infusão de Key, mano. Que ódio, mano. Agora eu preciso registrar na minha vida aqui, calma aí. Aqui, ó. Agora tá FBP, galera. Por quê? Ih, sei não. Mano, que ódio, mano. Tá FBP agora, meu negócio. Aqui, só sei que, ó. Aqui, Junior. Oxi! Eu tô pegando a primeira forma do Freeza. Oxi, como? O que, menino? Apertei Descend. O que você fez? Nossa, Johnny! É, tem essas. Olha, ó, Johnny, ó. Ah, as formas, tô ligado, as formas do Freeza. Ó, o chifrão, ó, o chifre. Ah, e tem a outra que é a grandona. Cadê a grandona? A musculosa. Coisa? Tem a musculosa, não tem não? Ó, pera aí, ó, vou mostrar, ó. Calma aí. Tome. Tome. Ah, nossa, cabeção. Tome. Não, tem a musculosona, tem a outra. Não, depois, a musculosona não tem. É depois não. Desse pequeno aí que o Goku cortou ele no meio. Mas aí só não, tem um gol. Não, não, Johnny. Aquilo lá é outra forma que, tipo, acho que o BK nem tem nesse mod. Nem tem no mod. É, eu acho que ele. O Freeza ele fez na hora ali. Galera, eu vou fazer um pouquinho de concentration aqui e vou ver se eu consigo ganhar um pouco de TP, galera. Calma aí. Ok, ok. Já peguei aqui um pouco. Qual é aqui pra comprar? Pelo amor de Deus, fala o sério. E que infuse, né? É, eu acho que é isso. 900 mil, gente. Evoluir. Não tem como evoluir. Tá, mas e agora? O que que eu faço? X, more. Aí tu aperta X. Morre, tem ali, ó. Que Weapon tem? Ah, minha mão, olha aqui, aí, galera! Aí agora vai lá e clica de novo. Tá rosa. Eu cliquei. Ah, é porque tu. É a foice do. Toma, toma. Toma. Nossa, fica muito zica na mão, velho. Tem outra? Vem cá aqui, ó. Vem aqui, ó. Vamos lá, vamos ver. Eita, que eu não vou lá, não, que eu não quero. Ah, mano. Aí, cheguei, venha. Puxa, cadê tudo, hein? Perde ruim. Ah, ela faz assim. É como se fosse um sabre de luz, velho. O barulho que faz. Eu tô vendo. Ué, que zica, mano. Ó, o Johnny tá aqui, ó. Eu tô até aqui, mano. Vem cá, Johnny. Vem cá, Johnny. É um bug, Johnny. É um bug. Deixa eu te dar um abraço. Johnny. Vem cá, eu tô. Vem cá. Oi, VK. Tô aqui, VK. VK, para. Oxi. VK tá indo pra longe de mim. Oxi, pra mim tu tá aqui. Oxi, pet, pra mim tu tá lá de fora aqui, da casa. Aí eu também tô aqui. Aí, ó. Ai, pichica! Caramba, o que você fez, véi? E aí? Mal elemento. Mano, o que você fizeram, mano? Eu tô só um tapa. Cê é louco, que negócio foi esse, meu irmão? Que negócio foi esse? Tem que esperar 30 segundos aqui agora. Misericórdia. Que foi isso, meu irmão? Foi um tapa só, fi. Foi um tapa só. Vou fazer a fusão, Renan? É aqui, Johnny. Volta aqui na sala do tempo. Ai, tem que esperar aqui o tempo ir, galera. Porque vocês não deram DBC reviver pra mim, né? Me matam, mas não dá DBC reviver pra mim. Pera aí que eu vou acabar com o BK aqui, pera aí. Não dá DBC reviver. Vai, Johnny, reviva. Ó, você não me dá reincarnate que nem o Fenex deu aí, viu? Porque eu vou ficar bravo. Nossa! Se eu pensei nisso, mas eu falei não. Ah, é malamento. Oxi, Pet, e aí? Cheguei, Pet. Tu vai fazer o quê? Cheguei, cadê vocês? Gente. Calma aí, a gente tá aqui. Eu só queria falar pra vocês, mas eu comprei Endurance. Nossa, Johnny, ele não toma dano. Ele não toma dano, Johnny. Então, ele comprou esse negócio aí, Endurance. É o Endurance. O que isso daí faz? Esse e o Key Protection também. Ah, o Key Protection, sabe o que que é? Ah, o Key tá me protegendo. O meu Ki tá me protegendo, é tipo uma barreira de Ki. E aí quando ele me bate, o meu Ki desce. Vem, Renan, vamos fazer a fusão. Calma aí, Johnny, calma aí, vem aqui, vem. Desce aqui, homem, vem. Tem mais homem, vem. Hã? Tem mais aí, vai. Calma aí, deixa eu virar. Calma, vira aí. Super Saiyajin 4. Isso é de... Ah, então, Johnny, acho que eu... Tu cortou minha cauda, né, então... Não tem como virar sem a cauda? Tem, não. Tu vai ter como. Vai, ativa a fusão aí, vamos fazer tá, esse... peraí. Sem ser PC de 4. Vem aqui do meu lado. Vai. Carrega o Ki. Foi.
BK. Poder do Super Saiyajin 4. Como... BK. Ah, é, meu elemento. Vem assim embora. Vem, ó. Johnny, conta pra ele, vai. Olha, nossa bomba. Oxi. Olha. Nossa, ela ficou. O tamanho dela. Nossa, ela aumentou, pois, né? Provin. Deite ele. Deite ele, vai. Eita, o que aconteceu? Provin. Passa ele tombar, vá. Pera aí, vai tombar. Segura. Pode vir. Nossa, eu vou. Tô esperando. Calma, espere mais. vou forçar. Espere mais. Calma. A gente vai com tudo, hein? A gente tá com 40, 40 mil de vida. Vai, 50, 3, 2, 1, vai. Pois venha. Eita, BK. Ei! Pois eu tô voltando agora que eu vou é com o máximo também. Super Saiyajin 4. Me aguarde. Mano, o Saiyajin 5 é muito OP, velho. Atravessou a proteção de Gui dele, Johnny, e ainda tufo na vida. Cara, não. É ficha. Olha lá o nosso poder de Gui, o Renan, também dele. Tá ali, ó. Calma, deixa eu. Não. Deixa eu me transformar aqui nas minhas transformações. Calma. Nas minhas transformações. Eita! Johnny, não vai acabar o Ki, né, Johnny? Relaxa, tá com o Ki cheio ainda, fi. A gente tem a foice de Ki, velho. Que zica, mano. Bora, vem cá, vem cá. Calma, tio, que eu tô ativando o Kaioken. Dropa mais sensu, Renan. Dropou? Peixe, minha vida. Minha vida tá indo que nem água. Bora, fi. Aqui só venha, só venha. Vai tomar só uma, BK. Só um tapa. Vai, Johnny, vai. Vamos ver. Eita. É dois, relaxa. Já comeu. Mastiga, fala, Renan. Fala. Vai, cara. Olha lá, mastigando. Uma semente. Vem. Calma aqui. Nossa. macho. Vai. Segura o poder do Super Saiyajin 5, bebê. Segura. E aí, Renan, o que você achou do poder do Super Saiyajin 5 confusão, enfim? Então, o BK tava se aproveitando por causa que eu tava sem minha cauda, eu não consigo virar esse Super Saiyajin 5, mas agora, filho, que a gente tá na fusão. Agora é só a gente surrar ele, né, filho? Só surrar o bichinho agora. BK esqueceu o botão do mouse que clica. Demorou. E comeu, não foi? Mastigou, mas... Aquele lá engasgou, filho. A barriga dele tá maior que ele. Mastigou! Cadê ele? Cadê você, BK? Vem embora. Vem cá, BK. Vem de novo, vem. Pera aí. Ah, John, ele bugou. Tá lá naquele só lado, mas... Só fazer uma transformaçãozinha aqui pra tu. Corte a casa dele, velho. Ele não tá ali. Ele não tá ali, por causa que bugou, calma. Pera aí, barra TP, underline, BK. Aí, ó, ele tá aí, mas pra nós ele tá lá no outro lado. Dá TP em mim, BK. Tchau, calma. Só vou dar TP na hora que eu me transformar. Olha, ele me bateu de lá, fi. Olha, ó, viu? Me dá TP, velho. Dá TP em mim. Eu tô vendo tu formando esse queijo aí. Ah, qual é, mano? Ele nem espera a gente fazer os bangs, né, mano? Muito fácil, facinho. Batendo a gente antes, né? É fácil também batendo a gente antes ali. Sei, facinho. Sabe qual é o problema? Eu comi assim, Zuma, mas não regenerou a vida, não entendi. Mas... Deus, e o Fenex está de volta, uma salva de palmas, BK, pô, é. PC dele saiu das cinzas, do PC dele. Tava com saudade, Johnny, tava com saudade. Então, BK, vamos voltar aqui pro assunto. tá bom, então. Nossa, que então vou me renegar aqui, ó. Adeus. Então, BK, eu fiquei sabendo, meu querido, que você está com a sua God Form, certo? Essa aí é a sua God Form, com certeza. Né? Então, você foi o primeiro da gente a liberar a forma Deus, BK. Mas eu sou o segundo a liberar a forma Deus, porque eu estou aqui com minha forma God. E a gente vai testar essa forma God pra ver se ela é forte ou não hoje. Então, vamos lá, gente. Sem enrolação, você já sabe que aqui o negócio é sem enrolação e só batalha, só... brincadeira, e é isso, tá bom? Então vamos lá. Clica aqui, daquele jeitão. Aham.
Cadê? Segura G. Segura G, segura G. Cadê? E... God! Forme, meu filho! Olha, eu mais forte, virei o God, mano. Eu virei o God, mano. Mano, olha isso, galera. Olha isso. O que subiu. Sai daqui, Fenec. Tira esse Gui de perto de mim aí, perto, pelo amor de Deus. Que eu quero ver o meu Ki, não o de vocês. Mas a forma de vocês é meio que um God com o Golden Freeza, não é? É, porque o meu é vermelho. O Ki do meu é vermelho e tá subindo os negócios ali, tá vendo? Tô vendo. O de vocês é mais dourado. O de vocês é mais dourado, o meu é mais vermelho. Mas, gente... Mas é mais bonito. Não, o seu é mais zica, velho. Não sei porquê, o seu é mais zica. O meu do lado, o meu não é tão assim, não. Ó aqui, ó, quando ativo caiu quem, ó. Nossa, mas seu Ki tá muito grande, véi. Que isso? Mano, seu Ki tá muito grande. Que peste é isso? O que você tá usando? O Johnny. Eu não sei. Ele parece uma fogueira. Parece meu. Como é que é? É seu João, é seu João. Lá, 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 lá. Muito bom, muito bom, muito bom. Então vamos lá, gente, é o seguinte. Hoje eu quero fazer um teste na nossa nova forma, que no caso é a nossa God Form. Então vamos dar uma saidinha daqui, vamos ir pra outro lugar. Vamos pra cá, porque aqui tem a destruição lá. Então se for pra destruir algum lugar, a gente destrói lá o lugar que já tem destruído mesmo, viu? Então vamos embora. Pega aqui, ó, descendo. Tá devagar, nossa, mano, onde? Quando eu vou, aparece o nosso na minha tela como se tivesse subindo uma aura de... Não sei, mano. Mano, não sei, mas tá muito zica isso aqui, véi. Caraca, tá muito massa isso aqui, véi. Meu Deus do céu. Quero ver depois, quero ver. Nossa, você me falou. Você tá falou desafiando. Que eu tô lento, mas eu passei de você, né, meu filho? É porque eu deixei, né? Quase acertei um ali. Tá, mas é o seguinte, eu peguei bastante TP, eu vou upar aqui um pouquinho. Fale, homem, fale. E se eu cortasse tua cauda aqui, nessa forma God? Não vem cortar minha cauda, não. Não vem cortar minha cauda, não. Ai! Ele tá com... Nossa, ele jogou mesmo. Nem pegou nele, menino. Calma, tá aqui pra... Você tá pilantra, BK. Você tá aqui pra não acertar, menino. Olha, é o seguinte. Pra não acertar. Eu consegui alguns TPs aqui, então eu vou evoluir aqui, meu querido, algumas coisas. Vou evoluir meu SPI, STR... Nossa, não deu pra aumentar quase nada, velho. Vou aumentar aqui o Dex bastante também, aumenta isso aqui também. Nossa, mano, não dá pra evoluir nada, é muito caro as coisas, velho. E evoluir um pouquinho, que restava. Oi. Olha aqui. Que foi? Olha lá, ele tá com Golden Freeza lá. Ele tá com Golden Freeza, o Fenex, olha lá. Não, não é esse negócio. O negócio. Ah! Vai embora. É o Johnny querendo. Ele tava querendo me matar ali, Johnny. Demorou. Queria me matar, me morreu. Mano, o Fenex é fraco. Muito. O Fenex, ele voltou já causando, né, Fenex? Johnny. Droga, não, quase. Quase eu cortei o rabo. Tá, mas vamos lá, vamos fazer uns testes aqui que eu quero fazer o seguinte. Eu tô aqui com a forma God, mas será que eu consigo juntar a forma God com a forma do... Kaioken? Consegue, gente. É só, ah, é só se tirar o... Só se tirar o Kaioken, tipo, deixa ele off, depois transforma e aí depois eu ativei de novo. Tá, sim, então sim, vou colocar aqui Kaioken. O Goku já fez isso. Então lá, God Form com Kaioken. Então vamos lá, Kaioken nível 1. Nível 2, eu acho. Nível 3 agora. Agora nível 4 e... Eu tô com God Form com Kaioken, galera. God Form com Kaioken. Mas quanto de dano? Não sei, vou ver agora, calma aí. Ué, eu fiquei todo vermelhão, véi. Tô dando 97 mil de dano. Ai, vai. 97? Ah! BK. 97 mil de dano. Tá, fecha, calma aí. 97 mil de dano! Pera aí, calma, vai rápido aí. Cortei. Cortou não. Ah, não cortou, que ódio. Não cortou. Eu quero fazer o teste, galera. Quem vai ficar embaixo pra receber esse poder? Quem vai ficar embaixo pra receber esse poder? Vai. Eu tampo, toma. eu tampo. Quanto de vida você ficou? Não tanco não. Você perdeu vida? Eu fiquei com zero de vida. Nossa, BK! Não, meu Will aumentou muito, velho. Então, meu Will aumentou muito. Meu Ki Power tá 147 mil, velho. Vem cá, minha vez agora. Cadê? Vai. Aqui, ó. Taca em mim se você for homem. Vai. Beleza então. Fica parado aí. Vai. Ai, tá carregando. Oi, que pilantra. Calma aí, deixa eu tacar o meu. Fica parado. Tô parado. Ah, eu perdi meu. Ah, não. Muito leve. Fenex, deixa eu te mostrar o que eu, BK e o Renan descobriu no... Olha, eu tô todo vermelhão, véi. Olha lá.
Cadê? Que negócio zica, velho. Olha aqui, Fenas, o que a gente aprendeu no último vídeo. Pera, aqui, menino, você não vai me matar assim com a gente, não. Olha aqui na minha mão. Olha aqui na minha mão. Como é que faz isso? Olha aqui o outro. Aqui, ó. A foice. Eu quero a foice. Eu quero a foice. Ah, não. Deitou. Valeu. Deitou. Valeu, gente. Vou pegar bronzeado. Deitou, valeu. Ô, PKBK, me dropa um pouquinho de carne, hein? Minhas carnes tá acabando. Aqui, meu fio, vai lá. Eu também não tenho carne, não. Dropa pra mim. Oi, gente, afundei na terra aqui. Oxi. Ai, vamos. Beleza, Johnny, obrigado. Foi uma batalha, Johnny. Vamos uma batalha. Deixa eu... me dá uma cinzua aí, que eu tô sem vida. Me dá uma cinzua. Só tem mais essa aí, ó. Obrigado. Vamos lá. Vamos lá, comer aqui. Vamos lá, vai. 3, 2, 1 e vai. Vem-se embora. Oxe, cadê você? A peixe. Ah, eu foquei aqui, o bicho aqui, ali, velho. Eu foquei o bicho, velho. Rapaz. Eita, peixe. Calma-te. Nossa, não dá nem pra acertar o BK, velho. Ai. Oh, não, na paredinha não. Peixe ruim, olha. Vem, BKzinho. Ai, meu Q acabou. Meu Q acabou também. Não! Ai, não. Nossa, mano, meu acabou também, velho. Que ódio, velho. Caramba, o meu Ki também tá descendo muito rápido, gente. Tá descendo que nem água. Mano do céu, mano. Vem, Johnny, eu contrato agora. Não, agora não dá não, que eu tô sem Ki. Eu tô aumentando aqui meu Ki novamente. Ah, fraquinho. Não é questão de ser fraco, meu querido. A questão é que eu e o BK tivemos uma batalha tensa, entendeu? E aí eu acabei... Me dá um pouquinho. Você tá bem, menino? Ele veio pra cá, eu destransformado, ele veio aqui só pra me dar um tapa. Tá vendo, Johnny? Coisa feia. Você vê que abusado, véi. Barra JMC Start Game. Fenex. Pronto. Reviva aí. Não. Reviva aí, Johnny. Reviva aí. Tô revivendo. Obrigado. Você é o único amigo. Tá de mim ali e me deu um tapa pra me matar, meu filho. Você me deu um tapa. Ah, mas a intenção não era te matar. Ó. Oh. Não! Ele veio com Gold Form. É. O que mais que ele veio? Ele veio com Golden Freeza e me deu um tapa. Não foi na intenção de matar, não. Foi só assim, de dar uma cocegazinha, né? Sim. Seu pila, um cafuné. Ah, é carinho, pô. É, vou falar o carinho aqui que fez. Fenex, deixa sabe, comigo. Eu e os meninos, a gente tem uma forma muito bala aqui também. Ah, gente. Caramba, eu queria. Não, você não vai ficar. Na verdade, é eu e o... Renan, né, que tem essa forma. Deixa eu mostrar pra você. Tô chegando aqui, ó. Cheguei, ó. Vem a ver, homem. Calma aí, que o menino veio aqui só pra me matar aqui. Será que eu consigo fazer a God Form ficar com... Olha aqui. Vamos lá, ó. Deixa eu passar aqui. Ah, olha aqui, Fenex. Te apresento o Super Saiyajin. Peraí, não é isso aqui não, Eu te apresento o Super... Ah, eu apertei H, mano. Muito inteligente. Oh, menino do céu. Me dropa carne aqui, minha carne já acabou, velho. Ah, acabou a carne aqui também. Acabou mesmo? Ih, a minha também acabou. Ui. A minha também acabou, gente. E agora? Não peguei não, relaxa. Não, eu peguei. Pega outro. Eu perdi carne, gente. Vou dar uma tapa na sua cara, viu, Fenex? Fiquei querendo. Não, eu tô com 20 de vida aqui. Olha aqui, Fenex. Vou te apresentar o Super Saiyajin 5. Ah, mas esse é o 4? Esse aqui é o 5, menino. Ué? Esse aqui é o 5, deixa... Eu tava com 20 de vida. Nossa, menino. Calma aí, Johnny. Foi um tapa só. Muito fraco. Não, deixa eu voltar aí. Agora deixa eu ver, PK, se eu consigo colocar pra transformar na God, mano. Eu tô aqui, deixa eu segurar G. Ah, não vai, destransforma. Eu quero ver, cadê? Destransforma. Só fica na God. Ah, essa aqui mesmo. É feia, mostra aí a 5 de novo. Ó. Oh. Nem tirou vida, BK, calma. É, porque BK. É o Kaioken que tira vida, é o Kaioken que é brabo. Esse aqui não tira tanta não, eu tô no padrão aqui, ó. Você tá bem, isso? Você tá bem? Eita, tira a vida. Eita, peste, tá pensando que é quem? Vem cá. Você tá bem, fica me batendo assim? Ah, essa quer me obrigar comigo, BK? Venha! Eu vou na forma base aqui contra você. Kaioken uma vez, só pra... Você vê o seu.
E foi o Kaioken uma vez, viu? Só uma vez o Kaioken. Caramba, quase matou o menino. Ó, Johnny, Johnny. E foi o Kaioken uma vez, viu, VK? Imagina se fosse aqui, massa, ó. Imagina se fosse massa. Oh. Será que eu consigo fazer uma fusão com o Renan de Super Saiyajin God? Consegue, nossa, consegue. Verdade. Nossa, será que o poder aumenta, alguma coisa do tipo? Eu vou ver se eu faço nos próximos episódios, gente. Eu não vou fazer por agora não, porque o Renan não veio hoje. O Renan não sei que peste que acontece. Tava na cal agora preparado pra gravar e sumiu. Sumiu, o Renan é assim, ele do nada sai. Mas é isso, gente. Esse episódio é Dragon Block Deuses. Vai ficando por aqui. Eu espero que vocês gostaram. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. E é isso, tá bom? Um beijão, um abração e um falouzão. Tchau! Cadê meus amigos? E... tchau!